Pizza Plus, qualidade no que faz, você encontra nos melhores depósitos de construções. Temos cal 10 e 5 quilos, areia e brita ensacada, gesso de 1 e 5 quilos, tinner, querosene e água rasa em 3 tamanhos, 200, 500 e 1000 mililitros. Siga nossas redes sociais, @ Pizza Plus. Fala galera, eu sou a Andália, vocalista da banda Nalhas Canalhas. Estamos preparando um repertório incrível para vocês, o nosso show especial Rita Lee, dia 11 de março, a partir das 22 horas, lá no Norte de Nelson. A gente espera por você. Fala galera, sejam todos muito bem-vindos. Começamos mais uma jornada esportiva aqui no Na Rede. Jornada especial, primeiro jogo da semifinal do Campeonato Alagoano. Não é só o primeiro jogo entre Coruripe e CRB, não. É o primeiro jogo realmente da semifinal. Hoje jogam Coruripe e CRB. Daqui a pouquinho, às 19 horas, a bola rola lá no Gerson Amaral, em Coruripe. E amanhã tem Murici e Asa, começando a definir também quem é que vai avançar para a final do Campeonato Alagoano. E olha só, o Coruripe, que é o dono da casa hoje, chegou a essa semifinal contra o CRB com 9 pontos na quarta posição. Teve até ali uma emoção para o torcedor do Hulk, que ficou fora do G4, né, no jogo final, na 7ª rodada, empatou o Coruripe com o CSA em 1-1, mas no final ali de todos os confrontos, o Coruripe voltou ao G4 e avançou para essa segunda etapa do Campeonato Alagoano, semifinal. E aí, o CRB, nessa primeira etapa, na etapa de pontos corridos, nesses 7 primeiros jogos, teve uma tranquilidade, né? Ficou ali sempre na primeira posição, quando os jogos começaram a realmente andar, e terminou aí no primeiro lugar com 19 pontos, 90% de aproveitamento. Foram 6 vitórias do CRB e apenas um empate, e esse empate foi justamente contra o time do Coruripe no estádio Rei Pelé. Tava ali com um time misto, mas foi um empate dentro do estádio Rei Pelé, ou seja, o único adversário que conseguiu fazer frente ao CRB nessa primeira etapa do Campeonato Alagoano foi justamente o Coruripe, beliscando um empate. Lembrando que o CRB continua invicto não só no Campeonato Alagoano, mas também em todo esse início de temporada, uma temporada para o torcedor regatiano realmente ficar felizão. Mas eu vou fazer o seguinte: vai deixando o seu comentário, vai dizendo de onde você vai acompanhar essa partida junto com a gente aqui no Na Rede, que eu vou trazer o seu comentário. Pode dizer o que você tá achando, o seu placar, tirar a sua dúvida. Tem aí movimentações, desfalques no time do Coruripe. Tem volta de jogador importante aí no time do CRB, depois de cumprir a suspensão automática na Copa do Nordeste. Tá voltando nessa partida pelo Alagoano. Tudo isso a gente vai trazer para vocês nesses minutinhos antes da bola rolar. Antes disso, meu boa tarde, né? Ainda não, boa noite já. Boa noite ao Severo Oliveira, ao Willamis Martins. Quero trazer já a expectativa de vocês para essa partida. Vai ser jogão, né? Jogão. Começamos a decisão, né? Primeira semifinal, primeiro jogo da semifinal entre Coruripe e CRB. E os times que vieram do único empate, né, desse CRB, que segue invicto no campeonato e na temporada. Ou seja, promessa de jogão?
Promessa. Boa noite, Ludmila. Boa noite, Severo, estagiário, a todos que estão nos acompanhando na tela do Na Rede. Promessa sim, né? Porque, como você mesmo frisou, o Coruripe foi o único que dificultou ali a vida do Galo nessa primeira fase. E eu posso até lembrar, né? Já teve esse confronto numa semifinal também do Campeonato Alagoano. Confronto na final do Campeonato Alagoano, né? Então, CRB e Coruripe já é uma partida muito tradicional aí de mata-mata de Campeonato Alagoano, né? Eu lembro que na uma oportunidade em que o CRB aí, nesse Gerson Amaral, passou sufoco, né, para se classificar. O Coruripe precisava só de um golzinho para passar para a final do Alagoano, não conseguiu fazer, mas tomou pressão o jogo todo. Teve aquela final também que teve o primeiro jogo no Gerson Amaral, depois o CRB não conseguiu vencer no Rei Pelé e o Coruripe foi campeão. Teve outro jogo que inclusive no ano seguinte, que o CRB dessa vez foi campeão, que foi CRB e Coruripe de novo, que aí chegaram a fazer 2014, 2015 finais seguidas. Esse ano não tem final entre os dois. Só um passa para a final para pegar Murici ou Asa no outro confronto, e hoje começa essa batalha aí. Acredito que vai ser jogão, jogo que já tem história, inclusive no Campeonato Alagoano. Coruripe e CRB tem ali uma certa rivalidade, né? O Coruripe já conseguiu ser campeão em cima do CRB, o CRB já conseguiu ser campeão em cima do Coruripe. Muitas eliminações já aconteceram entre as duas equipes no Campeonato Alagoano, até Copa do Nordeste também. Eu lembro, né, de quando o Coruripe até chegou a vencer o CRB na Copa do Nordeste jogando no Rei Pelé. O CRB já venceu a Copa do Nordeste jogando no Gerson Amaral. Então é um confronto muito tradicional aí, CRB e Coruripe. Temos história para contar aqui hoje, Ludmila. E você, Severo, expectativa para essa partida? Jogão? Jogão. Boa noite, primeiramente, para você, torcedor do Hulk, torcedor do Galo. Boa noite, Williams, Ludmila, estagiária, toda a equipe do Na Rede. Mais uma transmissão aqui, show. E hoje começa o jogo de ida da semifinal entre Coruripe e CRB. Vai começar a decidir quem será um dos finalistas. E hoje o Clube de Regatas Brasil tem que se superar, porque agora perdeu recentemente, de última hora, o seu artilheiro Renato e também Auremi. Daqui a pouco a gente confirma essas baixas. O CRB, que chega a essa semifinal sendo líder, como vocês já bem trouxeram, com 19 pontos, e a equipe do Coruripe, que se classificou em quarto colocado na rodada final, venceu a equipe do CSA pelo placar de 1-0 e empatou, na verdade, em 1-1 e acabou ficando com a vaga, se classificou em quarto com 9 pontos. Coruripe e CRB, que se enfrentam daqui a pouquinho no Gerson Amaral, vai disputar a segunda partida, já para o torcedor ficar atento, só no outro domingo. Lembrando que amanhã tem Murici e Asa fora de casa. A equipe do Humberto Loser, que já está definido, já está escalada. Daqui a pouquinho a gente vai trazer a escalação para você, torcedor. E o time do Coruripe, do professor Alisson Dantas, já tem duas baixas de certeza, e também o CRB tem baixas, mas também tem retornos. Então vai ser um duelo de uma bola, vai ser um jogo cirúrgico, e daqui a pouquinho mais detalhes até de como foi a trajetória de CRB e Coruripe até chegar aqui a semifinais do Campeonato Alagoano, Ludmila. Boa, deixa eu fazer o seguinte, antes da gente trazer as escalações que já foram liberadas pelos dois times, mandar um abraço aqui pro Adriano. Adriano Santos está em Brasília, olha só, acompanhando a gente, está dizendo CRB 2-0 hoje. O Essinho também está aqui com a gente, o querido Dário Zanetti, sempre com a gente, acompanhando aqui, um abraço para você, ele que sempre acompanha a gente lá de Porto Alegre, hoje vai estar torcendo pela vitória do CRB em cima do Coruripe. O Cícero já chegou por aqui também dando boa noite. Um abraço grande também para o Marcelo da Cruz Ribeiro,
sempre com a gente, acompanhando lá de Salbará, na Bahia, ligado em todas as transmissões aqui do Na Rede. A Juliane também tá. Juliana tá por aqui também, tá torcendo pelo CRB. Galerinha, vai chegando, vai dizendo de onde vocês estão acompanhando aqui com a gente. É, lembrando que a partida, a bola rola, na verdade. Daqui a pouquinho, às 19 horas, você já acompanha aí toda a movimentação lá no Gerson Amaral. Os dois times já estão fazendo todo o trabalho de aquecimento. Rodrigo Veridiano tá lá junto acompanhando. E daqui a pouquinho a gente traz todas as emoções. Só para a gente trazer esse retrospecto, lembrando, Coruripe, dono da casa, jogando a primeira partida dessa semifinal no Gerson Amaral, chegou, quase ficou de fora, tá? Do G4, quase não avançou para essa etapa, mas terminou a sétima rodada na quarta posição com 9 pontos. Foi o único time que conseguiu arrancar um empate desse CRB, que está invicto no Campeonato Alagoano e também em toda a temporada. Lembrando que o CRB terminou em primeiro lugar, parecia que estava ali num campeonato à parte com 19 pontos, teve um aproveitamento de 90%, ou seja, foram 6 vitórias, apenas um empate. Lembrando que esse empate foi justamente para o time do Coruripe, dentro do estádio Rei Pelé. Agora o CRB estava atuando com um time ali modificado, um time misto. Bora ver então agora como é que Coruripe e CRB foram escalados para essa partida importante, tá, pessoal? Bora ver como é que vai começar a ser desenhada a final do Campeonato Alagoano com esse primeiro jogo, essa primeira partida das semifinais. Lembrando que amanhã teremos Murici e Asa, né, a segunda semifinal. Murici já escalado, daqui a pouquinho o Severo e o Willams vão fazer toda a análise desse time, mas olha só como é que pintou o Murici nessa partida, tá? Número 1, no gol, o Iron. Número 2, o Júnior. Número 3, o Willams José. O 13 é o Breno. O 6, Zeca. O 23 é o Vitor. O número 8 é o João Grilo. O número 10 é o Palhinha. O número 7, o Dinda. O número 9 é o Everson. E o número 11 é o Tatá Baiano, o time escalado pelo técnico Alisson Dantas, que teve aí um desfalque, né, para essa partida, que foi justamente o volante Felipe, com terceiro amarelo, tá cumprindo suspensão automática. A gente também teve, na verdade, outro volante, né, que ficou de fora aí da partida, o Serginho, ele que teve, sentiu o tendão da perna direita, ficou aí de fora, tinha justamente uma dúvida em quem iria substituir o Serginho na partida, mas tá aí o time titular. No banco de reservas, o Alisson Dantas tem o goleiro número 12, o Jean, o 4, Salazar, 14, Mairon, 15, Matheus Gabriel, 16, Danilo, 17, Tico, 18, Elton, o número 19, Sorin, que chegou a ser cogitado aí pra vaga do Serginho. O número 20, Guilherme Panambi. O 21, Cailan. O 22, Rodrigo. E o 25, Perea. E aí, como é que ficou a avaliação de vocês para esse time escalado pelo Alisson Dantas? Olha, Ludmilla, eu vou começar já falando que eu acho que o Perea poderia ter uma vaga no time titular, né? Ali, talvez no ataque com ao lado do Tata Baiano, que vem jogando bem, inclusive disputando artilharia, né? Já que o Renato não tá jogando hoje, uma oportunidade muito grande aí pro Tata Baiano querer roubar essa artilharia também, que tá entre os 4 que mais fizeram gol aí no Campeonato Alagoano. Ele tá. Então acho que ele merecia outra oportunidade, porque ele fez um bom campeonato, uma boa primeira fase do Tata Baiano. Eu vi também um Coruripe que oscilou em algumas partes, mas por ser um time que veio da segunda divisão, é uma campanha excelente. Porque se você for olhar quem ficou pelo caminho, ficou pelo caminho CSE, né, que é time tradicional, sempre chega ali numa semifinal ou chega perto, né, vai chegando ali na fase final. Deixou pelo caminho um Cruzeiro que está bem estruturado, né, um Cruzeiro que vai disputar um campeonato brasileiro da Série D. E o próprio CSA, né, que também que é o time que joga Campeonato Brasileiro, time da capital. E o Coruripe, mesmo vindo da segunda divisão, conseguiu. Então, é uma escalação muito boa.
mas eu acho que poderia dar outra oportunidade ao Perea, né? O Salazar começa no banco hoje, o Salazar que jogou grande parte do campeonato como titular, mas vamos ver qual vai ser a proposta do técnico para hoje, né? Sabendo que é só o primeiro jogo e que ele precisa aproveitar alguma coisa. Então, a escalação do técnico tem que ser para ganhar hoje, porque no Rei Pelé é mais complicado tirar algum resultado do CRB, viu? Segue nessa mesma linha, ou Severo? Sim, sim. O técnico Alisson Dantas é um treinador muito conhecido e rodado do futebol alagoano, conseguiu, mesmo com suas limitações, colocar o Coruripe para a próxima fase. O Coruripe, com todas as dificuldades financeiras, até estrutural mesmo, arrumando a casa, até mesmo para receber o CSA e CRB no início da temporada, vem da uma segunda divisão e consegue se classificar de cara no ano seguinte e enfrenta o CRB e vai praticamente com força máxima. Perdeu o volante Jorginho por contusão e também o Felipe, que vai cumprir, né, o terceiro cartão amarelo que tomou na última partida, não enfrenta o CRB nessa primeira, pode retornar a equipe para o segundo jogo. Mas se você olhar do meio para frente ali com Palhinha, Tata Baiano, também o Everson, são aqueles jogadores que vêm atuando com frequência na equipe do Hulk, com destaque do Tata Baiano. Ele que é um jogador agudo, com bastante velocidade, e está entre os artilheiros do Campeonato Alagoano, com 3 gols em 7 jogos, atrás apenas do Renato, do CRB, que hoje não estará presente, daqui a pouco a gente traz mais detalhes, e o Wanderson. Tanto o Renato quanto o Wanderson tem 4 gols, Renato do CRB e Wanderson do Cruzeiro. Esses são os artilheiros, e o Tatá tem a oportunidade de igualar ou até mesmo passar e continuar da disputa. Mas é um Coruripe que vem pegando liga, tem um retorno também depois de uma partida ficado na reserva William José, até começou no jogo decisivo com o CSA no banco, e hoje retorna a equipe para ter aquela experiência a mais. Ele que era titular da posição, mas ficou oscilando durante a temporada, mas nesse jogo decisivo volta a fazer dupla de zaga juntamente com o Breno. O Vitor Jufo, que está no lugar do Felipe, ele vem atuando principalmente no segundo tempo, mas é aquela coisa, sempre entrava para ser aquele volante, para fazer aquele abafo na reta final do jogo. Quero ver como será o comportamento dele iniciando a partida, ganhando essa oportunidade. Mas também o CRB tem que ficar atento, principalmente do seu lado direito. O Matheus Ribeiro geralmente sobe muito, mas é o lado que o Tatá joga. Então pode ser que o Alisson Dantas explore esse lado direito defensivo do CRB para, quem sabe, surpreender. Agora vai ser jogo de detalhe, e a jogada aérea, principalmente do escanteio, o Coruripe chegar muito bem, principalmente com o William José. Enquanto você continua acompanhando aí o gramado, os dois times continuam no aquecimento, são 18 horas e chegamos ali quase aos 40 minutos, ou seja, daqui a pouquinho, 20 minutinhos, a bola tá rolando, daqui a pouquinho você vai ver o campo do Gerson Amaral ficando vazio, porque os times vão voltar pro vestiário para fazer todo aquele trabalho, para depois retornar em definitivo, para a gente acompanhar as emoções deste que é o primeiro jogo da semifinal entre Coruripe e CRB. Amanhã jogam Murici e Asa, tá? Pela segunda semifinal desse campeonato alagoano. Estagiário, pode colocar aí a escalação do CRB pra gente saber também como é que vem o Galo pra essa partida. Antes disso, um abraço aqui pro Mauro Carvalho, tá acompanhando em Cuiabá e tá torcendo pelo CRB, tá dizendo que vai ser 3-1 para o Galo. O Hernando, olha só, tá dizendo: estou assistindo daqui de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, e nessa quarta-feira o CRB jogará contra o Operário Futebol Clube aqui na capital do Mato Grosso do Sul. Ou seja, tá assistindo hoje, já pensando na próxima partida contra o Operário, mas essa partida vai ser aqui, né, estagiário? Ô Hernando, a primeira partida aí, essa partida contra o Operário vai ser aqui. Vai ser quarta-feira pela Copa do Brasil,
no estádio Rei Pelé, tá? Mas aí você fica ligado no Na Rede que você vai conferir tudo, que a gente vai estar por aqui e vai mandar a transmissão todinha pra você. Se inscreve aí no canal, ativa o sino das notificações, deixa o seu like que você sempre acompanha aqui com a gente. O vlog também tá por aqui, tá dizendo que o CRB vai fazer 1-0 no Murici hoje, tá dizendo inclusive que esses times escalados pelo Alisson Dantas sempre ficam aí complicados. O Paulo também tá por aqui, tá tirando uma onda do CSA, tem que ter o torcedor do CRB tirando uma onda do rival, né? O Charles também tá por aqui. O Naldo, daqui a pouquinho a gente volta no nosso chat, tá? Só pra saber como é que esse CRB vem escalado. Olha só o Galo pintando por aqui, tá? O número 12 é o Diogo Silva no gol. O 2, o Matheus Ribeiro. O número 3 é o Gum, capitão do time. O 4 é o Fábio Alemão. O 6 é o Guilherme Romão, que tá voltando ao CRB. Cumpriu suspensão automática por ter levado o terceiro amarelo na Copa do Nordeste contra o ABC, então tá retornando hoje ao time do CRB. Número 6, Guilherme Romão. O 5 é o Falcão. O 8 é o Juninho. O número 18 é o João Paulo. O 20 é o Mike. O 11 é o Emerson Negueba, que tá entrando justamente para substituir o atacante Renato, que sentiu um desconforto muscular, foi vetado, tá no departamento médico. O CRB inclusive soltou uma nota, né, dizendo que além do Renato, o Auremi também tá no DM, tá no departamento médico. E a gente tem também o 9, Anselmo Ramon, também retornando aí ao time do CRB. Vou passar inclusive aqui para trazer o banco de reserva do Humberto Louser, tá? Aqui o número 1, o Vitor Caetano. O 13 é o Hereda. 14, Luiz Henrique. O 15, Gilvan. 19, Matheus. O 16, Anderson Leite. 17, o Denner. 10 é o Rafael Longini. 21 é o Riquelme. O 7 é o Copete, que estava ali brigando com Emerson Negueba pela vaga do Renato, mas acabou ficando no banco de reservas. O 22, o Gabriel Conceição. E o número 24 é o David Brown. Tá a escalação de Coruripe e CRB, mas quero saber de vocês. CRB vem forte para essa partida, jogando fora de casa no Gerson Amaral, precisando fazer esse primeiro resultado contra o Coruripe? O CRB de Humberto Louser, que hoje terá mais problemas no seu time titular. Se na outra partida teve a ausência do Guilherme Romão e também do Anselmo por questão de suspensão pela Copa do Nordeste, estão de volta hoje, mas ganhou um problema que foi a ausência de última hora do Auremi e também do Renato, ambos titulares da equipe, fundamental. O Renato, que é artilheiro do Alagoano e também do CRB na temporada, essa ausência eu acho que vai marcar mais. E o Emerson Negueba ganhando a titularidade do Renato. Agora, minha preocupação é a questão da parte física do Negueba. Será que ele vai render? Será que ele vai ser aquele Negueba que a gente conhece? Mas nas oportunidades que ele teve recente, não demonstrou um desempenho tão esperado. Mas hoje é outra partida. Tomara que ele consiga logo recuperar a sua parte física para ajudar entre os titulares. Vai brigar por posição, mas a gente sabe que o trio ofensivo Mike, Renato e Anselmo vem dando muito certo. Agora é curioso saber porque Humberto Louser também não ainda tem aquela confiança de trazer o Copete, certo? Já utilizou ele no Alagoano, nessa posição do Renato. Claro, o Copete tem um jogador mais cadenciado, é um jogador mais lento, e essa função que o Renato faz de beirada requer muita parte física. O Emerson Negueba tem as mesmas características do Renato, claro, não é tão bom finalizador que nem ele, mas ganhou a vaga. Mas tem outros jogadores também que poderiam fazer essa dele, inclusive o Riquelme, que não vem ganhando tantas oportunidades no time titular, mas é opção hoje no banco de reserva. Quero saber como vai ser o comportamento hoje do CRB. Vai propor o jogo? Vai esperar o Coruripe se expor para explorar o contra-ataque, visto que o Negueba e também o Mike são jogadores de explosão? Então, essa parte ofensiva fechou. Agora no meio de campo, Falcão é um reserva que não compromete tanto,
O Auremi, claro, é peça fundamental, é titular, capitão. Mas o Falcão, nas partidas que entrou, demonstrou ter uma qualidade boa defensiva. Não tem a qualidade do passe, de pisar tanto na área, assim como o Auremi, de surpreender. Mas é um jogador que até agora foi regular na equipe do CRB. E na defensiva, o mesmo quinteto com Diogo Silva, Matheus Ribeiro, com Fábio Alemão e Romão. Peças titulares, o Humberto Lousa aí que praticamente vem com o que tem de melhor. Tô curioso para ver a atuação do Rafael Longini hoje. Entrou na última partida, fez a diferença, fez gols. Então, fico na expectativa de saber o que Humberto Lousa quer mostrar com essa briga dos dois aí. Será que ele ainda preferiu o João Paulo pela dinâmica que o Coruripe vai mostrar? Porque o Longini, em tese, merecia a vaga. Tem entrado bem, o João Paulo não está fazendo gols, mas está sendo muito participativo. Aí vai ser aquele tira-teima de jogo a jogo. Tem torcedor que chega a dizer: ah, eu prefiro o Longini, não sei porque ele está no banco. Tem outro: não, o João Paulo tem mais velocidade, é menos preguiçoso. Então, assim, no jogo a jogo a gente vai ver mais um Humberto Lousa hoje. Mais uma vez, deu a prioridade para o camisa 18, o João Paulo. Mas é uma briga boa, é uma briga sadia, né, Ludmilla? Quando tem dois jogadores que oscilam para cima, tem uma atuação boa, quem só ganha com isso é o CRB. É aquela confusão que o técnico gosta de ter, né? Deixa eu mandar aqui, antes do Williams trazer o comentário dele também. O Charles está aqui dizendo que vai ser 2-0 para o Coruripe. O Naldo está dizendo que se o CRB jogar, o Coruripe é atropelado. O Carlos Alberto também está por aqui. O Tiaguinho também dizendo que o CRB vai vencer por 2-0. O Nonato também está aqui hoje. O Igor Matheus também está pedindo um alô para ele. Um alô, viu, Igor? Salve, salve pra você. O Ademar também tá por aqui com a gente. O Alan também tá com a gente. Agora, o Futebol Sem Violência, eu vou ter que trazer aqui o comentário dele. Eu pedi pra vocês dizerem de onde vocês estão falando, né? Acompanhando aqui com a gente, pra gente mandar o abraço. Aí ele foi engraçadinho, disse: tô acompanhando de casa. Ah, onde é que fica a sua casa, meu filho? Mas depois ele acabou corrigindo. Ele, na verdade, não tá na casa dele. Ele disse o seguinte, olha só, viu? Tô aqui acompanhando da casa da bruxa da minha sogra. Repare pra isso. Rapaz, depois do Dia Internacional da Mulher, você tratando sua sogra como bruxa, faça isso não. Ó, o cachorro também tá por aqui. O Samuel tá perguntando, vai transmitir com imagem? Ó, Samuel, aqui a gente não engana ninguém, tá? Mas a gente também não faz pirataria. Imagem a gente só pode trazer pra vocês até o árbitro apitar. Imagens na íntegra de pré-jogo. Durante a partida, nenhum canal no YouTube pode transmitir. Aí você pode até encontrar um transmitindo com aquela imagem invertida, um monte de coisa pedindo pix, tentando fazer vocês caírem em golpe. Mas logo, logo, os canais vão ser derrubados, porque pirataria é crime. Infelizmente, a gente não pode transmitir, não temos o direito de transmissão, não transmitimos. O Petrúcio está dizendo: boa noite, Ludmilla. O jogo do CRB contra o Operário é uma partida só. Se tiver empate, vai para os pênaltis. Isso mesmo, é a segunda fase da Copa do Brasil. No primeiro jogo, o CRB estava melhor ranqueado, jogou por um empate e aí trouxe aí ficou classificado para a segunda fase da Copa do Brasil. Vai jogar contra o Operário do Mato Grosso do Sul, mas a partida vai ser aqui no estádio Rei Pelé, tá? E aí acaba com aquele regulamento da primeira fase. Agora não tem vantagem. Se o jogo for para um empate, vamos ter aquilo que eu adoro, que são as emoções das penalidades. O Cinematic também tá por aqui acompanhando, tá dizendo: essa galera do Na Rede é muito top. Obrigada, viu, Cinematic? Top são vocês aqui com a gente. Fábio Silva também tá dizendo que hoje vai ser 8-2 pro CRB, tá empolgado o menino. João Pedro aqui com a gente, o Gilberto Medeiros.
A Sara Glória já chegou também por aqui. O João Pedro, já falei do João Pedro também. CRB Minha Paixão também já chegou por aqui. Faltou eu pedir ao Willames Martins. O que é que você achou dessa escalação do CRB? A gente teve aí a perda, né, do Renaltinho, do Auremi, que entraram no departamento médico também. Mas a gente teve outros grandes nomes voltando, né, ao time do CRB. Guilherme Romão, o Anselmo Ramon. A gente tem aí o Negueba substituindo o Renatinho. O que é que você achou desse time, Willames Martins? É um CRB que vem para uma semifinal do Campeonato Alagoano completo. O time que vem jogando com a temporada com duas baixas, claro, que é o Auremi, como já foi falado, e o próprio Renato, que é artilheiro aí do campeonato. Então, eu vejo aí grandes oportunidades para o Emerson, né, mostrar o que, que ele pode fazer. Está tendo essa oportunidade agora, porque para ganhar a vaga do Renato é complicado. Tá? Para ganhar a vaga do Renato aí, que é um cara que é destaque, inclusive no Clube de Regatas Brasil. Então, tem a questão também aí do Falcão ganhar a vaga do Auremi também, que é complicado. Tá tendo uma boa oportunidade hoje para tentar fazer esse campeonato por aí, mas só que é difícil, porque titular realmente, o Auremi, o Renato, são dois destaques. Não são jogadores que, assim, tá brigando, porque o Severo falou até do Rafael Longuinho e João Paulo. É uma briga nivelada, é uma briga boa. Cada um tem os seus níveis ali de pontos bons e pontos ruins. Dá pra ter uma dorzinha de cabeça ali. Mas pro Auremi e o Falcão não compromete tanto, mas não tem discussão. Auremi, capitão e titular. Renato e Emerson, não tem discussão também. É Renato titular, inclusive o Copete também perde feio aí se juntar o Copete e o Emerson não dá o Renato na temporada. Então, realmente é uma oportunidade que tem aí esses dois jogadores. Vamos ver se o Negueba, ele tá realmente melhorando o condicionamento físico, porque eu vou dizer, Emerson, já estamos no mês de março, Emerson, não tem desculpa. Sabe que todo mundo volta ali da ceia de Natal com uns quilinhos a mais, mas já no mês de março não tem desculpa nenhuma. Então tem que tá jogando em alto nível, até porque vai jogar depois um Campeonato Brasileiro, o CRB. E se ele quiser fazer parte desse elenco, tem que estar bem fisicamente também, né? Já que não é um jogador que tem tanta habilidade assim. Mas assim, o Falcão já não é igual ao o Emerson. Não compromete. Faz a dele ali, faz bem. Vai ter o Juninho como suporte. Vai poder jogar entre os zagueiros. É um cara que dá um suporte. Não tem qualidade no passe igual ao Auremi, mas dá um suporte legal ali atrás. Agora, realmente, vai ficar difícil. A menos que o Negueba esteja num dia brilhante, o CRB perde ali muito com a saída do Renato. Você viu agora aí passando a arbitragem, né? A gente ainda tem ali esperando os times retornarem ao campo para fazer toda aquela solenidade, né? O rito, na verdade, desse campeonato alagoano. Mas a arbitragem já está em campo, já começo a ver o time do CRB também retornando a campo. O que eu queria trazer para vocês é essa novidade. Na primeira fase, a fase de pontos corridos, aquelas 7 primeiras rodadas, a gente não teve árbitro de vídeo. Mas nessas partidas de semifinal e na final, teremos VAR, tá? Ou seja, para você que tá aí, fica de olho no lance, querendo saber se foi impedimento, se o gol não valeu, né? Vai ter arbitragem de vídeo. Olha só a arbitragem de hoje, tá? O árbitro da partida é o Denis Ribeiro Serafim. Os assistentes são Rondinelli dos Santos Tavares e Maxwell Rocha Silva. O quarto árbitro é o Márcio dos Santos. E no VAR a gente vai ter o José Ricardo Laranjeira com o assistente do VAR, sendo o Juan Luiz de Barros. Ou seja, hoje tá de olho, hein? Hoje, se tiver aquele lance de dúvida, pode chamar o VAR. A gente vai ter, inclusive, uma demorazinha, né? Porque o VAR aqui no Brasil acaba tendo sempre uma demora para ser analisado. Mas teremos uma partida mais confiante, mais justa, né?
se tiver algum tropeço ali da arbitragem, pode ser corrigido aí pelo VAR. Coruripe também já está em campo no Gerson Amaral. A gente vê, inclusive, que tem fogos rolando lá em Coruripe. Lembrando, tá, pessoal, essa é a primeira partida entre Coruripe e CRB na semifinal do Campeonato Alagoano. Na verdade, é a primeira partida das semifinais. Por quê? Amanhã, na segunda semifinal, se enfrentam Murici e Asa. Hoje, a gente já começa a ter um desenho do que vai ser a final do Campeonato Alagoano 2023. Deixa eu falar para vocês como é que Coruripe e CRB chegaram a essa primeira semifinal. Olha só, na primeira rodada, o Coruripe perdeu para o Asa. Estreou com derrota, 2-0 para o Asa. O CRB venceu o Cruzeiro de Arapiraca pelo placar de 2-1. Na segunda rodada, o Coruripe empatou com o CSE sem gols, tá? 0-0. Já o CRB venceu o time do Aliança pelo placar de 3-1. Na terceira rodada, a gente teve justamente o duelo entre CRB e Coruripe acontecendo no Estádio Repelé. Foi a única vez nesse Campeonato Alagoano que o CRB não venceu. Empatou com o Coruripe no Estádio Repelé pelo placar de 1-1. Na quarta rodada, o Coruripe venceu o Aliança por 2-1 e o CRB venceu o clássico das multidões contra o CSA. Com torcida única, né, mais clássico das multidões, CRB venceu pelo placar de 3-1 CSA na quarta rodada. Quinta rodada, Coruripe venceu o Cruzeiro de Arapiraca por 2-1 e o CRB, pelo mesmo placar, venceu também de Arapiraca o Asa. Na sexta rodada, o Coruripe perdeu para o Murici pelo placar de 2-1 e o CRB venceu o CSE pelo placar de 3-0. Na quarta e última rodada, foi emocionante para o Coruripe, viu? O CRB passou pelo Murici pelo placar de 2-1, mas o Coruripe empatou com o CSA pelo placar de 1-1, chegou a ficar fora do G4, mas aí, diante dos outros resultados e pela matemática, o Coruripe voltou ao G4 e definiu aí essa primeira semifinal entre o líder da fase de pontos corridos, CRB, que terminou em primeiro lugar com 19 pontos, e o quarto colocado, que foi o Coruripe, com 9 pontos. É assim que a gente chega a essa partida. Logicamente, o Coruripe está jogando em casa, mas diante de todo esse retrospecto, a gente tem, logicamente, como avaliar que o CRB é o favorito para essa partida, né, meninos? Verdade, né? Se você olha o retrospecto do campeonato, sim. Até porque quando se enfrentaram CRB e Coruripe no Estádio Repelé, que deu um empate, né? Que o CRB não venceu, e venceu todos os outros, menos o Coruripe. Na oportunidade, o CRB estava com um time misto, né? Porque tinha um compromisso, eu acredito que na Copa do Nordeste, e daí acabou colocando o time misto no Estádio Repelé, acabou empatando, né? Agora o CRB vai com um time completo, né? Tem as duas baixas ali, mas não está poupando ninguém dos que eles podem colocar em campo. O que o Humberto Louce pode, ele colocou, e o CRB que vem crescendo de produção, o Coruripe também, né? Mas o Coruripe teve uma oscilada ali, vinha bem, teve uma oscilada no finalzinho da primeira fase, que quase fica de fora, e literalmente por causa de um gol Salvador, o Coruripe conseguiu ficar ali entre os quatro, mas é uma equipe muito boa, a equipe do Coruripe também, contra a do CRB, mas o CRB entra como favorito para essa semifinal, na minha opinião, até porque a tabela diz isso, né? O primeiro contra o quarto, então, mas assim, não é nada de que já ganhou e tem que ter cuidado, porque é um confronto bom. Sempre que se enfrentam, Coruripe e CRB fazem boas partidas. Mas a torcida do Coruripe tá confiante, viu? Foi ao estádio, Sim. Tá ali apoiando o time. Dentro de campo, tudo pode acontecer, né, Severo? Exatamente. E um detalhe interessante é que o Coruripe, neste ano, no Gerson Amaral, ainda não perdeu. Estava olhando aqui as partidas, o Coruripe tem 4 vitórias e 2 empates, juntando Copa Alagoas e o Campeonato Alagoano. O último empate foi contra a equipe do CSA, mas a equipe do Coruripe vem de 2 vitórias consecutivas, até na Copa Alagoas, onde venceu o Murici em casa por 1-0 e goleou o time alternativo da base do CRB pelo placar de 4-1. Mas a equipe do Hulk é forte dentro do Gerson Amaral, então o CRB sabe que um time que ainda não perdeu em casa
tem uma, vai ser uma tarefa difícil. Oscilou muito fora de casa, mas o CRB também sabe como é ser invicto dentro do seu domínio desse ano. Então, vai quebrar, o CRB tem que quebrar essa invencibilidade do Hulk, se quiser, se sair bem na semifinal. E o Hulk tem que quebrar a invencibilidade do CRB no ano, se quiser se dar bem hoje. Então, vai ser um duelo interessante. Torcedor que acompanha aqui no Na Rede não vai perder nenhum lance, porque vai pegar fogo e hoje tem VAR. Hoje vai ser no detalhe, não adianta ter aquele lance polêmico, dizer que a arbitragem influenciou, porque hoje só erra se quiser. Vai ter o auxílio do vídeo, então o risco praticamente baixo de ter alguma polêmica, vai ser muito igual o jogo e vai vencer quem for o melhor, Ludmilla. Ó, deixa eu passar rapidinho aqui no nosso chat, última passada desse pré-jogo, porque a partida vai começar, viu? Everaldo Andrade aqui com a gente, parabéns equipe do Na Rede, CRB num bom momento é o favorito hoje. O Futebol Sem Violência já tá pensando na cerveja de amanhã. O Márcio Cavalcante tá dizendo, bela transmissão, mande um abraço para o meu primo, que é cabuloso, não vou falar aqui o resto não. O Charles tá por aqui, Paulo Sérgio também dando boa noite, Edivânia, o Thiago Felipe, Solto Galo, Caio César também, torcendo pelo CRB, o Zé Valêncio também está aqui com a gente, o Álvaro Ângelo também está aqui com a gente, com imagem só na Dayzone, é verdade, viu, Álvaro, aqui no YouTube não tem transmissão com imagem, viu, pessoal, pode até ter aqueles canais piratas, mas vão ser derrubados rapidinho. Manuel também aqui com a gente, Leonardo, o Alan, o Chico Som sempre aqui com a gente, ó. Deixa eu dar a última dica, tá, pessoal, hoje à noite, depois da partida, se vocês quiserem curtir música boa, de excelente qualidade, vai ter especial Rita Lee, lá no Lorde Nelson, no bairro do Jaraguá, com a banda Anália e os Canalhas. Dá pra você comprar o seu ingresso pelo site Lorde Nelson, Lorde com E, tá? lordenelson.com.br. Sucessos da banda Rita, da grande Rita Lee, na voz da banda Anália e os Canalhas. A gente recomenda por demais. Pra você que tá chegando, se inscreve no canal, ativa o sino das notificações, deixa o seu like, porque essa é só a primeira partida da semifinal do Alagoano. Amanhã tem mais, hein? Williams, comando dessa jornada é seu. Valeu, galera. Muito obrigado por acompanhar. Autoriza o árbitro. Começa o jogo para você que tá ligado com a gente na tela do Na Rede. É isso. Movimentações. CRB e Coruripe. Coruripe e CRB na tela do Na Rede. Galera, obrigado pelo carinho da sua audiência. Abraço para você que tá ligado com a gente. Daqui a pouquinho a gente vai falar com você no chat, galera. Obrigado, torcedor. Vamos embora, porque aqui na tela do Na Rede é massa. No Na Rede é especial. É melhor. E o Coruripe tenta vir pro campo de ataque agora pelo lado direito. A bola tá por ali com o Falcão, que tenta roubar. Rouba de novo pelo lado direito. Vai tentando vir a equipe do Coruripe. Faz a tabelinha. Bota a bola na frente. Quem tá com ele é Tata Baiano. Ele vai fazer o cruzamento. Levanta a cabeça pra olhar pra grande área. Chegou pra ali o Guilherme Romão. Tentou roubar. Não conseguiu. Ainda assim, pela meia direita, ele entra na área. Vai perto do bico de grande área. Toca a bola um pouco mais atrás. A bola vai ficando um pouco mais atrás ali. Perto da direita ainda. Toca a bola pra trás com Dinda. Dinda recebe. Toca a bola. Rente ali na lateral. Chega pra ali João Paulo. Dá o bote. Não dá. A bola volta para o Tata Baiano, ele devolve a bola, recomeça para o campo de defesa. Para o campo de defesa, dentro do grande círculo central, vai tocando bola como pode a equipe do Coruripe. Bola aqui para a esquerda, o corte no meio do caminho. Juninho Valora estava por ali, colocou para o lateral. Lateral para ser cobrado pelo Zeca. Zeca, camisa 6 da equipe do Coruripe, já manda para o campo de ataque pelo lado esquerdo. Bola na frente, Everson está por ali, tentou fazer o para cima da marcação do Matheus, conseguiu tocar atrás. Bico de grande área, cruzamento no meio da grande área, a bola passou, vai pintar o gol! Gol do Coruripe! Ele sabe fazer gol! Tata Baiano! Pra empatar na artilharia do campeonato com o Renato. O Tata, camisa 11, bem posicionado, tava lá. Pra receber no cruzamento da esquerda pra direita, todo mundo ficou olhando. Falha total da defensiva do CRB. O Tata Baiano pegou.
um foguete dentro da rede. O Diogo Silva ficou só olhando o Severo. Para explodir a torcida do Hulk aqui no Gerson Amaral. Tata Baiano faz a diferença. Ele é o artilheiro. Ele decide mais uma vez. Estava no lugar certo e na hora certa para colocar no fundo das redes. No cruzamento da direita para a esquerda lá no segundo pau. Cochilou a zaga do Galo para abrir o placar aqui. Na decisão, Tata Baiano. 1-0 Coruripe, Williams. É uma bomba, viu? Ele pegou de primeiro, mas pegou muito bem, hein? Pegou muito bem na bola de primeiro. Diogo Silva ficou sem reação, viu? 1-0 pro Coruripe, 2 minutinhos e meio, viu, Ludmila? Pois é, o gol saiu ali antes dos dois primeiros minutos, né, desse primeiro tempo, surpreendendo a torcida do Coruripe positivamente e a torcida do Regatas negativamente. Era aquilo que a gente estava falando, né? Antes da partida, CRB era favorito, mas o Coruripe poderia surpreender jogando em casa diante da sua torcida. O resultado se faz é dentro do gramado, Coruripe já começa surpreendendo o Galo. É, e a posse de bola do CRB no campo de defesa, que está jogando a bola com o Guma, ele recebe do Diogo Silva dentro para cima do ataque para ali, ele toca da direita para o Matheus de primeira, toca a bola na frente, no campo de ataque, buscando o Mike, está para ali, disputou a bola, tocou nela, o Palhinha colocou para o lateral pelo lado direito para ser cobrado pela equipe do Galo, vai cobrar o Matheus. Matheus, ele tá na bola ali pra fazer o arremesso, chega Falcão, encosta, ele tenta devolver, não consegue porque a zaga do Coruripe tá apertadinha por ali, consegue colocar pra fora o Vitor, né? Inclusive o pai do Vitor, né? Depois eu vou buscar aqui, o pai do Vitor tá assistindo a gente, senhor Manuel, um grande abraço, pai do Vitor Rufo, eu acho que é Rufo do Coruripe, viu? Esse aí que colocou a bola pra fora, abraço! Aí a bola vai ficando com a equipe do Coruripe, que vai jogar aqui pro lado esquerdo de ataque, lado esquerdo com a camisa 6, tá por ali o Zeca pra fazer a cobrança do arremesso lateral, 1-0 pra equipe do Coruripe, que vai vencendo o primeiro jogo da semifinal, lança a bola na frente, o desvio de cabeça bem antiga, aí corta a bola e vai sendo pro lateral de novo, pois não? Deixa eu interagir aqui com o Edilson, ele tá dizendo, quem é essa palhaça comemorando o gol do Coruripe? Calma, Moreno, tava comemorando não, tava dizendo inclusive que teve dancinha do Coruripe na comemoração do gol, 1-0 Coruripe em cima do CRB. Muito bem, é, a gente aqui não comemora gol de ninguém, a gente não torce pra ninguém, nosso time é o Na Rede e que vença o melhor, né, Ludmila? Pois é, mas a gente tá aqui pra relatar o que tá acontecendo na partida, né? Surpreendeu o jogador, ficou felizão e foi lá fazer a dancinha junto com a torcida. Lateral pra ser cobrado dentro da grande área, chegou a zaga do CRB pra cortar de cabeça, briga de novo, a bola tá viva dentro da grande área, tira o Gum, afasta agora, tenta o CRB tentar pro campo de ataque, a bola pro Emerson, tentou correr, a bola vai ficar no campo de defesa, vem ali o Júnior pra tirar, afasta a bola, bota lá na frente, vai deixar sair o alemão, vai deixar pro Diogo Silva pegar ela, hein, Severo? Pegou o Diogo Silva, o CRB que começou dormindo, essa decisão, Coruripe ligado no 220, marcando pressão, em cima, marcando ali a saída de jogo do CRB, que por muitas vezes está dando chutão, não está conseguindo sair jogar nesse início de partida, o CRB melhor o Coruripe até o momento. Muito bem, fala Ludmila. Deixa eu interagir novamente com o nosso chat rapidinho, porque tem presença ilustre, tá? A Isabel Silva tá dando parabéns pro filho dela, que é nada mais, nada menos que o Tata Baiano, que é o autor do primeiro gol, gol relâmpago do Coruripe, antes dos 2 minutos do primeiro tempo contra o CRB. Então, um abraço pra Isabel e parabéns pro Tata, né? Pelo menos abriu aí o placar, dando emoção aí à partida. Pra você, apostador, tem a zona do apostador, tá? O Márcio tá dizendo que vai pagar mais ali pelo CRB, fica de olho nas nossas estatísticas que dá pra você fazer uma aposta bacana na nossa zona do apostador. É, e você vai se ligando com a gente na tela do Na Rede, posse de bola da equipe do Coruripe que tenta passar pelo campo de ataque, pelo lado direito, manda para na frente, chega para dentro de cabeça, Guilherme Romão chega, corta, para vai ficando do pé do Falcão, pé direito, ele toca a bola um pouco mais atrás com o Juninho, disputa a bola por ali, mas o Falcão caiu, pediu falta, tá no chão. Posse de bola do Clube de Regatas do Brasil, o alemão cobrou rapidinho, Guilherme Romão tem pressa, lança no comando de ataque pelo lado esquerdo, briga por ali o João Paulo, não conseguiu, a posse vai ficar dentro da grande área, chega a zaga para tentar afastar, aí a bola quase se perdeu pela linha lateral, chega por ali na linha lateral, vai vir a pressão do João Paulo para tentar roubar essa bola, o Coruripe tira e rasga como pode, coloca a bola para frente, deu certo ainda para meio direita, a bola vai vir aqui agora pro grande círculo central, disputa com o alemão, chega o Gum aqui na cobertura, tá chutando para frente agora pelo meio direita de novo, vem pro campo de ataque, equipe do CRB,
domina no peito, coloca a bola no chão, João Paulo aparece por ali para receber essa bola, Guilherme Romão, vem agora o Emerson, deixa com o Romão, Romão toca a bola no meio, apareceu por ali o Juninho, aí ele volta, bola pro gol, forte demais, ele passou, mas tinha o Matheus por ali para esperar com ela. Loja Regatas, a loja do torcedor regatiano, os melhores preços e artigos do galo mais querido do Nordeste, 99110-4062, na Loja Regatas você tem os produtos oficiais do CRB. Olha aí o galo, a bola com o Emerson, ele clareou, trouxe para a perna direita, derrubado! Falta nele, bem pertinho da grande área, hein, Severo? Falta marcado, camisa 11 do galo, Emerson Negueba tentou fazer a jogada individual da esquerda para a direita, foi costurando, mas foi derrubado, foi calçado por trás. O Denis Ribeiro Serafim estava em cima do lance para marcar a falta cometida pelo Jânio, camisa número 2, lateral da equipe do Coruripe. É próximo à linha que divide a grande área, ali do lado esquerdo de ataque, o goleiro Iron já monta a sua barreira, já visualiza ali três homens na barreira, mas pode ser que aumente. Bom momento para o CRB, quem sabe na bola parada pode arrumar um empate. Juninho Valora, Guilherme Romão e também o Anselmo Ramon está próximo da bola. É, e o CRB que hoje joga todo de vermelho com a faixa branca no peito, e o Coruripe com aqueles detalhes em laranja e verde, todo de branco, a equipe do Coruripe com detalhes com cores laranja e verde, que é a cor do Hulk. Olha aí a falta para a equipe do CRB, bico de grande área, tem a barreira para ele se passar pela barreira, difícil, tá posicionado o Juninho, Guilherme Romão saiu da bola, Juninho Valora bateu direto na trave, tem rebote do João Paulo, entrou! Gol do CRB! João Paulo! Numa falta muito bem cobrada pelo Juninho, a bola pegou na trave, o goleiro foi nela, na volta, na entrada de grande área, perto da meia-lua, João Paulo não contou, conversa de primeira, emendou, de perna direita, a bola foi no cantinho, devagarinho pra empatar pro galo, pra vibrar a torcida do CRB, 1-1, essa semifinal tá boa demais, Severo! Para explodir a nação regatiana aqui no Gerson Amaral, o CRB foi letal, reagiu o árbitro aqui depois do gol do Coruripe com ele, 18 João Paulo, tá querendo a vaga dele de vez no time titular do CRB, após o rebote da falta do Juninho Valora, que bateu muito bem na bola, ela explode na trave, e o João Paulo de pé na direita, ela vai para o fundo das redes do Iron, que não conseguiu tirar ela do fundo do gol, o CRB empata, o Galo empata no Gerson Amaral, Williams, nem quem disse que o CRB estava morto, tá não, tudo igual aqui, ninguém de ninguém. É verdade, em 1-1, menos de 10 minutinhos, que semifinal boa, Ludmilla! Pois é, o rapaz ficou chateado porque eu imitei a dancinha do Tatá comemorando pelo Coruripe. Agora eu vou dizer como é que o João Paulo fez, e fez assim, ó, não dançou não, mas levantou o braço, comemorou bastante aí o gol de empate do CRB. Só lembrando, tá, pessoal, chegamos agora aos 10 minutos desse primeiro tempo, ou seja, que jogo! Um abraço aqui para a Letícia, para o Anderson, que estão comemorando, Matheus também, o Fael tinha dito, vou mudar meu placar para 3-0 no Coruripe, só foi fechar a boca, CRB empatou. Fica de olho, olha a zona do apostador. Posse de bola com o CRB, campo de defesa, sai jogando o alemão com a perna canhota, ele lança pra frente, tenta de primeira, boa, bola na frente do Anselmo Ramon, pela canhota, volta pro João Paulo, meteu pro Anselmo, dominou no peito pra tentar bater, soltou dentro da grande área, pro mais de cruzamento dentro da grande área, de novo, chega a zaga do Coruripe, tira, a bola vai pro escanteio, o CRB tá querendo a virada rapidinho, hein? O Galo vem pra cima, Williams, jogada pelo lado direito, e a bola foi sobrando ali, pingando na grande área, o Jumai que cruzou de perna direita, e chegou a zaga ali firme com o Williams José, cortando para escanteio, lado direito de ataque, Juninho Valora já pega a redonda, vem pra cima o Galo, quer a virada. É, 11 minutinhos e você se liga com a gente, obrigado pelo carinho da sua audiência, torcedor, o CRB vai jogando, vai tentando a virada, levou o gol no comecinho, mas já empatou.
Aí vem o escanteio para a equipe do Galo, lado direito de batida, quem vai de perna direita é Juninho. Juninho que fez uma ótima cobrança de falta, participou do primeiro gol. Levanta na grande área, Juninho! Pra ver quem toca de cabeça, zaga. Afasta, a bola vai ficando agora na cabeça do João Grilo. Ele afasta de novo para a equipe do Coruripe, vem completar. Afastou errado, a bola volta para o CRB. Mike tá por ali, girou para cima da marcação, tocou para o Falcão. Falcão conseguiu na bola na frente! Falta para a equipe do CRB. O Gum tava curtindo uma de ponta, perto do bico de grande área. É uma falta parecida com a do gol, só que do outro lado, Severo. Chegou firme ali na marcação o camisa número 8 do Coruripe. E o Gum estava ali, como você bem falou, curtindo de atacante no lado direito de ataque. Levou o rapa, o Denis Serafim apenas só advertiu verbalmente. Os jogadores do CRB queriam apresentar um cartão amarelo, mas ele disse que não. Apenas a falta é lado direito de ataque, da direita para a esquerda. Você vai vendo, mostra para mim o replay do gol do CRB. Após a falta cobrada do Juninho Valor, a defensiva cortou e o João Paulo colocou para o fundo das redes. Mas agora tem falta de ataque, o CRB vem, Juninho Valor na bola. É verdade, galera. É Juninho de novo para fazer a cobrança de falta. Tem por ali também o Mike. Quem vai é Juninho. Levantou para o chuveirinho. Toque de cabeça na zaga. Afastou. Completa por ali pelo lado esquerdo. Zeca colocou a bola pelo lateral. Lateral, campo de ataque, perto do bandeirinho de escanteio. E bola para o CRB. O Clube de Regatas Brasil vai tentando como pode. Ainda vai pressionando. Primeiro tempo, 13 minutinhos. Vai fazer a cobrança do arremesso lateral. É o Matheus. Matheus, ele vai colocar a bola ali perto da grande área. Ele já lançou para o Emerson, que veio por aqui perto do bandeirinho de escanteio. Quase perdeu a bola, ainda tá dentro do campo. Vem com dois na marcação, ganhou. Tiro de meta, a equipe do Coruripe. Atenção à convocação, nação regatiana. O CRB conta com o seu apoio nas arquibancadas. E a melhor forma de torcer é sendo sócio Galo Fiel. São 9 planos diferentes e você pode escolher o seu acessando o site galofiel.com.br através do WhatsApp 991-34-3003 ou na central do sócio no Casarão, no bairro do Jaraguá. Seja sócio do CRB, acesse o Instagram, @sóciogalofiel. A posse de bola da equipe do Coruripe, que tenta vir para o campo de ataque. O Gum chegou para dentro e colocou para o lateral. Lateral vai ser cobrado pelo Zeca. Ele já cobrou rapidinho. A bola vai ficar no meio, de pé em pé. Conseguiu já cobrar curtinho. A bola vem para o meio, para a batida. Chegou para ele o Falcão cortando. Deixou para o João Paulo, que caiu, sofreu a falta. Bola parada, Severo. Bola parada. O João Paulo tentou ligar o contra-ataque ali no corredor central, mas a defensiva do Coruripe fez a falta, cobrou rapidinho. O CRB vem para cima. É, cobrou rapidinho, forte demais, mas o Negueba não corre, né? Aí a bola vai direto pra linha de fundo. Tiro de meta, ganhou o Coruripe. Pois não, Ludmilla? Deixa eu trazer a informação da nossa zona do apostador. Você que está acompanhando aí, quer fazer a sua aposta também, ó. A partida chegando aí aos 15 primeiros minutos do primeiro tempo. Estamos aí com 60% de posse de bola do CRB, 40% de posse de bola do Coruripe. O Coruripe teve uma descida, né, uma finalização com um chute ao gol. Finalizou aí com gol logo nos primeiros 2 minutos desse primeiro tempo. E o CRB desceu duas vezes. Foram duas finalizações com 2 chutes efetivamente ao gol. Um deles entrou. Coruripe 1, CRB 1. Primeira partida dessa semifinal do Alagoano. Williams. Lateral para a equipe do CRB. Já cobrou o Matheus Ribeiro. O Anselmo Ramon estava por ali no campo de defesa. Ele mandou um chutão para a frente. A bola vai ficar pela direita com o Emerson Negueba, que chegou por ali para brigar. A zaga cortou para o lateral. Lateral ainda de campo de ataque. O CRB vai insistindo. 15 minutinhos e você vai acompanhando sempre conosco aqui do La Rede, galera. Lateral pelo lado direito. Vai ser cobrado pelo Matheus. Matheus está pedindo a bola. Está demorando por ali. Ele reclama, viu? Mas ele já recebeu a bola. O Gandula chegou por ali, já deu a bola. Colocou ali pro Anselmo Ramon dentro do gramado. O Anselmo Ramon tenta fazer triangulação. Melhor pro Dinda, que tava por ali pra ficar com essa bola. E ainda sofreu a falta. Anselmo Ramon chegou forte demais, sofreu a falta. Tá no chão. Coruripe tem a posse, Severo. Chegou firme ali o Anselmo. O Dinda aqui arrancando ali pelo lado direito, tentando já achar o João Grilo, mas o Anselmo fez uma falta ofensiva, já foi cobrada rapidinho. O Coruripe não quer deixar abaixar a pressão, não dá muito campo ao CRB. Agora o jogo dá um equilibrado, o CRB valorizando mais a posse de bola. 1-1, o jogo é bom, Williams.
tocando pelo campo de defesa. O Gum, ele coloca a bola no meio, recebeu por ali o Anselmo, vem girar para cima da marcação, caiu, ele pediu a falta, o juiz não deu, aí joga pelo meio campo, a equipe do Coruripe volta para o campo de ataque, por ali chegou o Juninho, mas agora foi o Falcão que derrubou e foi com falta, bola parada, meio campo. Pois não? Deixa eu aproveitar essa paradinha para abraçar aqui o Fael, a Edivânia Maria, o Marquinho Clube de Regatas Brasil, o Robson Long também aqui com a gente, o Caio César que já tá combinando com a torcida para lotar o Rei Pelé no segundo jogo, Daniel Gomes, o grande Valmir Isidio acompanhando de Itaiaém lá com a Érica. Um abraço para todos vocês. Se inscrevam no canal, galerinha. É, e roubada de bola do CRB, Anselmo Ramon tentou colocar a bola na frente, tava por ali atento, Williams, e ele já tirou a bola, deixou, na verdade, encostou ali de cabeça pro goleiro, que pode pegar com as mãos se quiser, mas ele está jogando com os pés pela direita, campo de defesa, equipe do Coruripe se manda, coloca a bola no meio, tinta por ali, vem a marcação do Mike pra cima dele, ele perde a bola, mas foi com falta, tá no chão, lado direito de defesa da equipe do Coruripe, João Paulo tá pedindo por ali para ele voltar um pouquinho mais essa bola, porque ele adiantou demais para cobrar a falta. Anselmo Ramon chega por ali na marcação também, ele já toca a bola vai ficando do meio perto da quarta zaga, ele vai tocando aqui na esquerda, Zeca de primeira, toca a bola na frente, meia esquerda, chegou por ali Matheus para cortar a corta de cabeça, vem João Paulo para ganhar, Dinda de bicicleta, coloca a bola no meio campo, tentando ir pro campo de ataque, domina a equipe do Coruripe, lançada na meia esquerda, tava ali na proteção Matheus, e deixou a bola tranquila pro próprio Diogo Silva, Severo. É, o Coruripe tentou chegar ali na tabelinha, a bola buscando o camisa número 7, o Dinda, mas o passe ficou muito forte e acabou facilitando a cobertura do Diogo Silva, que fez a defesa, posse de bola pro Galo, vem pra cima com o Gum. A bola vai ficando com o Gum, que toca no meio, Anselmo Ramon vem buscar a jogada, campo de defesa, faz o lançamento, bola forte lá na esquerda, deu certo, a bola fica pro Mike, que tá por ali, vem cruzamento na grande área, passou aqui, Anselmo recebeu dentro da grande área, vai pra cima da marcação, aí se atrapalhou todo, veio a zaga, cortou, roubou a bola, sai jogando pela esquerda, equipe do Coruripe tem pressa, toca pra lá na frente de novo, vai dominando do peito, vai pra cima da marcação, chega pra dentro, Juninho roubou e tocou errado, olha o contra-ataque, 3 contra 3, o Coruripe se manda, Tata Baiano dominou, bateu de fora, foi muito longe. De fora de perna direita, ele arriscou, a bola subiu demais, Severo. Subiu demais, você foi cirúrgico. 3 contra 3, o Tata Baiano mais pelo lado direito, o Everson centralizado e o Dinda pela esquerda. Mas o Tata preferiu a finalização de fora da área, acabou isolando e saiu em tiro de meta. O Everson ficou na bronca, porque ele esperava o passe nas costas da marcação, mas o camisa 11 finalizou para fora, tiro de meta já foi cobrado. Comercial MB, distribuidor de material elétrico de baixa e média tensão e material hidráulico com as principais marcas do mercado, como Tigre, Siemens, Schneider, Sil, Wetzel, 3M e demais, com a loja matriz na Avenida Cid Scala, número 201, no Poço, em Maceió, e a filial é na Avenida Governador Laminha Filho, número 484B, Jardim Tropical, Arapiraca, atendendo pelo telefone 2123-9999 e WhatsApp 996651717, é a Comercial MB, galera! Coruripe CRB 1-1, a semifinal do Campeonato Alagoano, a primeira, viu? A segunda é no Rei Pelé, ainda também tem Muricy e Asa disputando a outra vaga na final. Olha o Coruripe, se manda pelo lado direito, toca para um pouco mais atrás, perto da linha lateral do lado direito, ele toca para o meio campo agora, com a camisa 10 nas costas, o Palhinha tenta ela fazer lançamento para a meia direita, já se manda para o campo de ataque, a equipe do Coruripe gira para cima da marcação, chega para ali o Gum, se adianta na marcação, coloca para um pouco mais atrás com Palhinha, Palhinha solta para na frente, domina, quem tá por ali pra pegar é o Dinda, na direita ele domina, chega na frente, tentou passar pelo meio de dois, deu certo, a bola vai ficando um pouco mais atrás, vem de perna canhota, bateu, a bola explode na marcação, Guilherme Romão tava por ali pra tocar, volta no Palhinha, Palhinha domina, toca atrás com o Zeca, Zeca tá posicionado no corredor central, deixa a esquerda livre pra quem quiser passar, a bola vai ficando agora com o Dinda, ajeitou na frente, vai fazer a tabelinha, o Palhinha conseguiu, perto da meia lua, o Emerson Negueba chegou por ali, e caiu, mas não deu falta, e o Coruripe se manda invasão de grande área, o Zeca para a esquerda, bateu Diogo Silva! O Zeca chegou pela grande área, bateu firme, o Diogo Silva estava bem colocado, é escanteio, Severo! Chegou muito bem agora o Coruripe, o João Grilo estava na jogada e o Vitor deu a sequência, ele achou o Zeca do lado esquerdo, quem pensou que ele ia cruzar? Não, ele bateu direto, surpreendendo o Diogo Silva, caiu no canto baixo direito para fazer a defesa, tiro de meta que vai ser cobrado, escanteio, vai ser cobrado pelo Coruripe, lado esquerdo, dia
ataque e a gente pode visualizar que o camisa de número 15 da equipe do CRB, Gilvão, foi chamado, vai ter modificação na equipe do CRB. É, o Negueba tá sentindo por ali, viu? Emerson Negueba tá caído e o atendimento tá em campo, Ludmila. Da esquerda para a direita, o Gilvan já entrou. O Gilvan já entrou, ele vai lá, mais um zagueiro no Clube de Regatas Brasil, saindo ali o Gum, viu? Quem saiu foi o Gum, né? Negueba ainda tá no campo. Aí vai mandar dentro da grande área, o Coruripe tem chance de fazer o cruzamento ali, é escanteio. Vai lançar dentro da grande área, levantamento da esquerda para a direita, preferiu o Coutinho. Vem jogada ensaiada do Coruripe agora para dentro da grande área. Chega a zaga para cortar, aí cortou, vem a bola na meia lua, tenta tirar a bola, não deu. Aí o CRB tenta armar contra-ataque, não conseguiu, a bola fica com o Falcão, ele dá de cabeça para frente, vem o Mike, dá casquinha, tentando mandar para o Anselmo, para vai ficar aqui na esquerda, tem gente, vem chegando o Zeca, a bola volta um pouco mais atrás, chega agora o Palhinha, vem pela esquerda, dá suporte, faz o lançamento, bola na frente, perto do bico de grande área, chegou para ali o Alemão, deu bote, conseguiu a primeira, a segunda também, ele ficou com a bola, tentou lançar para frente, lançou errado, volta com o Palhinha, Palhinha vira o jogo da esquerda para a direita, boa invertida, a bola pela ponta direita, para cima da marcação, deu bote na hora certa, o Guilherme Romão, mas a bola ainda fica com o Coruripe, que tenta fazer tabelinha, o Falcão também vem na cobertura, conseguiu roubar, Romão continua brigando, a bola vai saindo, vai ganhando lateral. A equipe do CRB, hein, Severo? É, para a equipe do CRB, ficou na bronca ali, o Jânio queria a disputa, mas ele contra Guilherme Romão, o Romão levou a melhor. Só confirmando a alteração, saiu o 3 Gum para a entrada do 15 Gilvan. É, detalhe que o Gum já estava sentindo outras lesões em rodadas anteriores, até ficou fora, retornou, teve uma sequência boa. É, ele saiu mancando ali, puxando a perna direita, provavelmente pode ser mais uma lesão na coxa direita. Vamos aguardar aí maiores informações, Williams. Deixa eu fazer o seguinte, aproveitando, o Fael já avisou que o meu microfone deu um bugzinho, então um abraço novamente para o Bruno Vitor na Feirinha do Tabuleiro, para o Cristóvão no Benedito Bentes dizendo que tá um jogão, e para o Fabinho na Barra de São Miguel. Agora se manda o Coruripe, vem a batida de fora da área, explode na marcação, volta no Zeca, ele cruzou pro Tata Baiano, que dominou ali na entrada de grande área, vai girar pra cima na marcação, conseguiu a batida, veio o desvio, a bola vai pra fora, escanteio pelo lado direito, o Coruripe tenta vir pro segundo gol, Severo. Fez o que quis agora o Tata Baiano, para desespero do Humberto Lousa, ele girou pra cima do Falcão, botou pra esquerda, para a direita e na hora de finalizar, ele explodiu na defensiva do CRB, mas a bola ia saindo para escanteio, mas o Bandeirinha, me parece que ele tinha pegado posição irregular e acabou que a bola ficou agora para o CRB, o Diogo Silva vai fazer a cobrança. É, voltou porque ele está dando ali uma irregularidade, viu? Mas a bola pegou por último no Romão. E para você que está se ligando com a gente, obrigado pelo carinho da audiência. Torcedor, 1-1 e você acompanhando. Olha aí, o Diogo Silva, ele sai jogando por dentro da grande área e toca a bola no outro lado, que tá ali na quarta zaga. E falando em zaga, né, preocupação, porque o Simon já tá machucado, né, que acabou prejudicando ali a clavícula, e também agora o Gum de novo, que já se lesionou nessa temporada, viu, Severo? Exatamente, e o Simon estava lesionado, naquela oportunidade o Gum também estava fora, e até obrigou o CRB a trazer o Matheus Mega de volta do empréstimo. Pediu o retorno do zagueiro, ele voltou, estava jogando na equipe da Copa Lagoas. Olha, e agora o Galo reserva. Pela esquerda, Guilherme Romão cruzou na área, Anselmo Ramon! Gol! Do CRB! Anselmo Ramon de perna canhota! O cruzamento que veio da esquerda para a direita, o Romão, eu diria que foi um passe do Romão, na medida, para o Anselmo chegar de canhota de primeira, não deixou ninguém pensar, não deixou a bola pegar no chão, e o goleiro só saiu na foto, é a virada do Galo, 2-1 para o CRB, Anselmo, golaço de primeira, para vibrar a torcida do Galo, a torcida regatina, faz a festa em Coruripe, Severo!
Vira, vira, virou aqui no Gerson Amaral. O Galo tá cirúrgico, o Galo tá letal, o Samu Ramon. Ele tem o faro do gol, Williams. Ele é o camisa 9. Romão, da esquerda para a direita no cruzamento. Ele bateu firme de primeira para o fundo das redes do goleiro Jânio, que nada pôde fazer para virar aqui no Gerson Amaral. 2-1 para o CRB. Enquanto isso, o gol está sendo revisado ainda, porque hoje tem VAR, né, Ludmilla? Pois é, né? Na fase de pontos corridos não teve VAR, mas hoje o comando do VAR é do José Ricardo Laranjeira, com assistência do Juan Luiz de Barros. Eles estão analisando a arbitragem da partida. É do Denis Ribeiro Serafim, ele já está ali no ponto, escutando, conversando com os jogadores também do CRB e do Coruripe, para ver se vai ser acionado realmente o VAR para analisar esse gol do CRB, o gol da virada. Enquanto isso, no nosso chat, o Claudemir, o Alisson, a Letícia, o Fabinho, o Fornecedores, toda a galera aqui comemorando, Valmir também comemorando o gol de virada do CRB. Quem não gostou foi o Fael, que apostou aí no Coruripe. Mas tá aí, ó, você inclusive tá acompanhando aí o lance do gol do CRB. No lançamento aí, o Anselmo Ramon, matador, nem esperou a bola tocar no chão, já mandou ali para o fundo das redes, virando aí a partida. CRB saiu na desvantagem, mas parece, ó, a arbitragem ainda está recebendo a informação. É isso que a gente já tinha falado no pré-jogo, né? O VAR aqui no Brasil costuma demorar. Enquanto isso, você continua acompanhando, mostra para mim do lance. Tá aí, ó, o gol do Anselmo Ramon, direto para o gol. Mas é um gol que tá aí sob suspeitas, Williams Martins. É, pode ser o impedimento que queira marcar do Anselmo, para ver se ele tava ou não na frente. E também tem um lance que poderia ser falta. Aí, agora ele validou. Valeu o gol do CRB, 2-1 pro Galo. 2-1 de virada em Ludmilla. Pois é, então, para os torcedores do CRB, ó, e o lance novamente no Mostra, para mim, para vocês acompanharem, gol legal, gol de Anselmo Ramon na virada do CRB, primeiro jogo dessa semifinal contra o Coruripe. É, e o CRB tenta vir para o campo de ataque, mas foi derrubado com falta, tá por ali no chão, Everson, a camisa 9, 28 minutinhos, e você curte conosco na tela do Na Rede, galera, é muito melhor. Aí vem aí o Palhinha, vai mandar a bola na frente, tá trabalhando disputa, quem ganhou a disputa foi o Guilherme Romão, que tava por ali, chega para cortar também, vai jogando a zaga, vai tentando tirar como pode, o Emerson tá chutando lá para frente pro Anselmo Ramon, ele vai tentar disputar na velocidade, não conseguiu, para solta na meia direita, volta o Coruripe com Palhinha, ele recebe, toca para na esquerda, canhota agora, meio campo, linha divisória do gramado, tocou, veio o Matheus, tirou errado, meio estranho por ali, o Alemão chega para salvar, domina na coxa, sai jogando, perna direita, ele coloca a bola na frente, boa jogada do João Paulo, tá por ali, derrubado, falta, e o juiz não deu, abre a volta pro Coruripe, vai se mandando agora pelo corredor central, a batida veio de fora, muito fraquinha, foi direto pro tiro de meta. Precisa reformar? Use os produtos da Fixa Plus, são vários produtos que lhe ajudam a ter uma obra mais forte e segura. A Cal Fixa Plus é a melhor cal do Brasil, você encontra nos melhores estabelecimentos em toda Alagoas. A melhor cal do Brasil é a Fixa Plus. Severo, já deu pra ver um desespero ali nesse chute de muito longe da equipe do Coruripe, viu? Exatamente, o CRB se encontrou na partida, chegou a virada agora com o Anselmo Ramon e defensivamente mostra um maior equilíbrio. Vem o CRB. Vem o CRB com o Mike, ele dominou, roubada de bola pela meia direita. Demorou demais, foi por ali, chegou, roubaram a bola dele, o Dinda fica com a bola ainda pelo meio campo. Tenta aí o Coruripe pro campo de ataque, vai girando pra cima da marcação, chega ali o Falcão na marcação, não conseguiu, vem bola pro Tata Baiano. Ele já gira, bola na direita, rende a linha lateral, vai para cima da marcação, chega o Guilherme Romão, pressiona e recomeça pelo campo de defesa para a esquerda, campo de ataque, o toque de cabeça sai para o lateral, continue. O CRB, ele está demonstrando maior equilíbrio defensivo agora, cochilou no primeiro gol do Coruripe, é uma falha de cobertura, mas começa a tomar conta do jogo. E o Coruripe, como você falou, está indo para o desespero. Como o CRB está formando aquela blitz ali defensiva, aquela linha do quarteto, ele não consegue criar mais espaço, está arriscando de fora da área. Teve um lance contra o Tabaiano, depois agora com o João Grilo, o Vitor também arriscou, porque os espaços estão sendo encurtados, principalmente com o avanço da marcação ali do Falcão.
É verdade, nesse momento tem jogador do CRB caído, hein? Sua janela quebrou, o espelho trincou, quer colocar um box no banheiro? Nem perde tempo fazendo cotação. É mais barato na Vidraçaria Rochedo, o melhor serviço pelo menor preço do mercado. Entre em contato 999-27-1091 ou pelo Instagram, arroba Vidraçaria Rochedo, há mais de 35 anos, sempre com você. Diga lá, Ludmila. Ó, o Valmir tá pedindo pra gente mandar um alô pra toda a galera de Palmeira dos Índios, a terra natal dele, ele que tá acompanhando lá de Itanhaém, em São Paulo, sempre com a Érica ao lado dele, a esposa dele. Um abraço também pro José Pinho, que tá felizão. Com esse gol do CRB, ele já ganhou R$218. Ó, além do CRB... Me dá pra mim. É, manda um pix aí, um superchat, né? Manda pra gente também, que a gente tá dando sorte pra você. É verdade, né? E vai ter mais sorte ainda se você se inscrever no canal e também deixar seu like, compartilhe com a galera aí, compartilha porque é semifinal de Campeonato Alagoano. E também faz o seguinte, ative as notificações para sempre receber, porque aqui tem Série A, B, C, D, Copa do Nordeste e muito mais futebol. E até para a Europa a gente tá indo agora, hein? Vamos embora! Olha aí, vai pro campo de ataque, equipe do Coruripe, chegou! Forte ali o Gilvan, mas foi na bola. A bola fica com o Diogo Silva, na tranquilidade, ele está jogando com os pés. Procura alguém para fazer a jogada, pediu falta o Coruripe nessa daí, Severo. É, foi para cima o camisa número 9 e o Gilvan ficou na bronca após fazer a cobertura, porque disse que ele se valorizou, até chegou ali junto dele, disse algumas palavras, mas o árbitro disse que não, apenas tiro de meta, já foi cobrado pelo CRB. É, dessa vez quem tá sentindo agora é o Anselmo Ramon, viu? Uma disputa dividida e o cartão amarelo já subiu pro jogador do Coruripe. Exatamente, o William José, primeiro cartão amarelo, camisa número 3, uma solada que ele deu no pé direito do Anselmo Ramon, e automaticamente ele já fala, lá na frente você não deu a falta em cima do Everson, e você marcou essa agora, na bronca, os jogadores do Coruripe, mas realmente, foi desleal ali o William José, chegou firme na canela do Anselmo Ramon, e o cartão amarelo está aplicado, o centroavante regateando está ao solo do Gerson Amaral, entrou firme ali, será que tem revisão, Williams? É verdade, né? Talvez ele tenha uma revisão para expulsão, mas até agora o VAR não chamou. Mas foi forte a entrada ali do William José. Pois não, Ludmilla? Ó, a gente tava falando das apostas. O Valmir, ele também disse que apostou R$200 no placar 3-1 para o CRB. Deixa eu mandar um abraço também pro Fábio Jorge, que tá em Santa Catarina, Lagoano, torcendo pelo CRB. Eu gosto é disso, essa aproximação que a gente faz no Brasil todo, mundo todo, podendo acompanhar o seu time aqui no Na Rede. O Fabinho tava comemorando que de virada é mais gostoso, segundo ele. O Wellington tá dizendo que Rio Largo tá felizão torcendo aí pelo CRB. Um abraço pra toda a galera. E um abraço também pro Joel e pra Elisângela que estão acompanhando em Paripoeira. Outra oportunidade perigosa pro CRB. Juninho Valoura na bola. Já saiu por ali o João Paulo. Deixou pro Juninho. Juninho, ele vai lançar no chuveirinho. Vai fazer jogada ensaiada. Tem dois da barreira da equipe do Coruripe. Pra botar dentro da grande área. Poucos jogadores da equipe do CRB. Levanta pro Anselmo Ramon na segunda trave. Ele tocou de cabeça, a bola ficou pro meio. Chega! O goleirão vai tirar. E apenas tiro de meta pra você que tá ligado com a gente. Dica boa pra você curtir, hein? Próximo sábado, hoje, dia 11, às 22 horas, tem especial. Rita Lee com Anália e os Canalhas. E é no Lorde Nelson. E além de curtir o som do melhor qualidade com sucessos de uma das maiores cantoras do país, você ainda pode concorrer a uma camisa oficial da banda. É só postar a compra do seu ingresso no Stories e marcar o arroba Anália e os Canalhas. Compre o ingresso pelo site também, que é Lorde Nelson. Lorde não é com demudo, não. Lorde com E, Nelson, tudo junto, .com.br. Hoje, às 22 horas, ainda dá tempo, viu? É na rua Silvério Jorge, número 241, Jaraguá. Não é isso, Ludmila? Pois é, vou estar por lá também assim que o jogo acabar. Sonzão, sucessos de Rita Lee na banda Anália e os Canalhas.
Muito bem. Olha aí, pela esquerda, vai jogando a equipe do Coruripe. A bola com Tata Baiano, que troca de lado. Vem aqui pela ponta. Pela ponta ele procura alguém para fazer a jogada. Everson aparece por ali, dá opção. Ele consegue tocar. Vem Matheus na cobertura. Cerca ele por ali. Ele toca para no meio. Tá muito concorrido. Falcão tocou na bola. Colocou para o João Paulo. João Paulo girou para cima na marcação. Arma contra-ataque. Soltou a bola na direita. Na direita a bola vem para o Anselmo. Anselmo olha para a grande área. Cruzou para o Emerson. Toque de cabeça. Voltou. Vai João Paulo bater em cima da marcação. É escanteio. Bateu colocado com muita categoria, mas tinha um zagueirão no meio do caminho. É escanteio pro Galo, hein, Severo? Escanteio! O CRB chegou agora com o João Paulo, bateu de perna direita. O goleirão já tinha caído nela, mas a defensiva desviou antes de cabeça. Escanteio. Lado esquerdo de ataque, ele mesmo. Não, Juninho Valoura, camisa número 8. Foi para a cobrança, o CRB vem para cima. Quer mais, Williams? De perna direita, a bola vem fechadinha, vem de curva. O CRB com 36 minutinhos, ataca, levanta na grande área. Na primeira trave, deu errado. A bola vai ficando com a zaga que cortou. Ganho lateral, a equipe do CRB, o próprio Juninho pega a bola, mas ele vai deixar. Tá com pressa nenhuma, deixou a bola para o Guilherme Romão. Ele toma distância, vai mandar dentro da grande área. Pode mandar dentro da grande área, tá por ali perto da bandeirinha do escanteio. Guilherme Romão, camisa 6, tá de volta o time. Ele vai mandar o lateral, arremessa dentro da grande área para ver quem sobe na primeira trave. O Anselmo Ramon tava por ali, furou o jogador do Coruripe, volta pro João Paulo. João Paulo pela direita, ele solta a bola pro Matheus, que vem para apoiar. Passa João Paulo de novo, ele deixa com o Mike. Mike curtinho, conseguiu pro João Paulo de primeira. Voltou no Matheus dentro da grande área, clareou, perdeu o ângulo, cruzou para dentro da grande área. Toque de cabeça, é outro escanteio. A zaga falta. Tirou. Mas foi falta porque o atacante chegou forte por ali, né? Deu falta de ataque do Gilvan. Na verdade, ele deu um strike, né? Acertou dois jogadores do Coruripe. Cruzamento veio da direita para a esquerda, na jogada individual do Matheus Ribeiro. E no segundo pau, o Gilvan veio com uma bala, meu amigo. Deu um checkmate ali no camisa 2 do Jânio e também o zagueiro do Breno. Os dois foi numa certeira só. A equipe médica do Coruripe já está ali no gramado, o jogo paralisado. Vem você, Ludmilla. Deixa eu aproveitar para abraçar a galerinha que está por aqui com a gente. O Cícero Soares está dizendo que é joinha garantido. Valeu, viu? Ó, galerinha, se inscreve no canal, ativa o sino das notificações, que é só a primeira partida das semifinais desse Campeonato Alagoano. Tem muito Campeonato Alagoano, jogos emocionantes como esse. E, além disso, tem outros campeonatos também. Copa do Brasil, Copa do Nordeste, futebol nacional, futebol internacional, tudo aqui no Na Rede. Para você seguir a gente direitinho, ser notificado sempre que a gente for entrar no ar, se inscreve no canal, ativa o sino das notificações, que todas as vezes que a gente for entrar no ar, o YouTube vai notificar vocês. Aproveita, deixa o like, que fortalece demais pra gente. Um abraço aqui pro Ailton, tá em Viçosa, dizendo que vai ser 2-0 pro CRB. A Lady Jane, que tá dizendo que é a melhor equipe, e a Antônia, que ainda tá acreditando. Vai, meu Coruripe! Muito bem, pra você que tá ligado com a gente, obrigado, torcedor. Vamos embora, porque é a semifinal do Campeonato Alagoano. O Coruripe sai jogando pelo campo de defesa, chutão pra frente, a zaga melhor, leva melhor a zaga do CRB, volta no Dinda, manda errado, Falcão chega por ali pra disputar. O Dinda caiu, é falta nele. Falta pra equipe do Coruripe, caiu perto do grande círculo central. Já cobrou rapidinho, tem pressa. O Zeca dominou pela meia canhota, ajeitou o corpo pra tentar fazer o chute, não conseguiu chutar, tentou adiantar na frente, era pro Everson. Bola forte demais, ficou na bronca, hein? Ficou na bronca ali o Everson. O Zeca tentou chegar no lado esquerdo, na verdade, do Tinda, né? Camisa número 11. O passe ficou forte. Segunda vez que o Coruripe tenta criar aqui pelo lado esquerdo, mas leva mais perigo mesmo quando chega com o Tata Baiano pela direita. Vem o Coruripe mais uma vez, mas a falta já está marcada. É, foi falta. Breno Céu, assistência técnica e acessórios. Rua Barão de Anadia, 67, centro, próximo à Estação Central. O número é o 988039513. Breno Céu. A assistência para o seu celular é lá na Breno Céu, galera. Aí já vai Gilvan para cobrar na perna canhota. Ele toca para um pouco mais atrás. O alemão trocou de lado, tá por aqui para receber. A bola vai ficando com o Diego Silva dentro da grande área. Devolve para o Gilvan. Gilvan na perna canhota. Ele manda lá para bagunça. Já para o campo de ataque, buscando o Mike. Mike não conseguiu roubar, a bola vai voltando na bagunça, volta para o Alemão. Alemão que joga pelo lado direito. O Anselmo Ramon tentou dar assistência, o passe de qualidade na frente, a bola foi cortada no meio do caminho, volta com Palinha. Palinha, lançamento forte, chegou por ali, aí o Alemão cortou de cabeça. Melhor para o CRB, que tem a posse de bola. O Anselmo chegou, ajeitou a casa, deixou a bola para o João Paulo, que estava por ali, mas já foi derrubado. O Falcão está no chão também.
parado o jogo, o tênis Serafim parou. Falcão sentindo o joelho, viu? Exatamente, Falcão sentindo o joelho no lance anterior, que chegou firme no carrinho, mas o árbitro não tinha dado a falta, mas o CRB vem no ataque lá direito. Vem pelo lado direito, bola com o Mike, perna canhota, levanta dentro da grande área, bola forte demais, vem a zaga, tocou, ainda deixa a bola no campo. Olha aí o Emerson, pra cima da marcação, pedalou, invadiu a área, trouxe pra direita, na hora de bater, perdeu o ângulo, chegou a zaga, roubou a carteira, roubou a bola, saiu da moral jogando, a equipe do Corunim pelo lado direito, tentava contra-ataque, agora chega na defensiva. Vai conseguindo, recompôs ali a defesa do CRB, para sobra com o Diego Silva. Diego Silva deixa para o Alemão. Alemão, ele já está pelo lado direito, perto da meia lua. Ele devolve para o Diego Silva de novo. Campo de defesa, tudo isso vai rolando a bola. A equipe do CRB vai trocando passes. Campo de defesa tem a posse na segurança. Toca a bola para o meio. A bola foi errada, foi para a Palhinha. Palhinha está por ali, vem ali cercando o Falcão. Aí foi falta do Falcão em cima do Palhinha. Bola parada! Seu time tá ganhando? Pede pizza pra comemorar. Seu time tá perdendo? Pede pizza pra afogar as mágoas. Tá com fome? Pede a pizza da panela do chefe, a melhor pizza de Alagoas. Ligue agora. Escolha o seu sabor! Tá caindo de novo o meio-campo. Jogador do Coruripe, que era o Palhinha, viu, Severo? É, o Palhinha tá caindo ali, caído no círculo central. É, tentou cobrar até a falta rápida. Mais uma vez, mais um passe errado. O Alisson Dantas está desesperado ali na beira de campo. Porque o Coruripe está na base do desespero. Tirou, perdeu a vantagem do placar, levou a virada e acabou, que nem você falou há um tempo atrás, Williams, tendo muita ansiedade de chegar ao ataque. Por isso, a grande quantidade de passes errados, o CRB que tem se aproveitado disso. É, e o Salmo Ramon tentou fazer o lançamento na frente, era pro Emerson, chegou a zaga, cortou, saiu pro lateral, lateral lado direito, campo de ataque, chega para ali Matheus Ribeiro para fazer a cobrança. Ele já pegou a bola com carinho, chegou ali o Tata Baiano para tentar marcar, ele cobrou rapidinho pro Salmo Ramon, que chegava, deu a opção, devolveu pro Matheus, de primeira ele tentou pro Mike, roubada de bola da equipe de Coruripe, que tenta sair jogando pela esquerda, deu errado, a bola roubada de novo pro Matheus, ele deixa com o Falcão, Falcão entrega, a bola fica um pouco mais atrás, domina como pode a equipe do Galo, a bola vai ficando agora com o Romão, botou na frente pro João Paulo, fez a jogada de efeito pra cima da marcação, conseguiu ganhar, aí vem pro ataque a equipe do CRB, primeiro tempo, 43 minutinhos, e você vai acompanhando conosco, derrubado! Quem foi derrubado agora foi o Juninho, que pegava a bola, recebeu, falta pra equipe do Galo, que vai ganhando o primeiro tempo, Severo! Falta para a equipe do CRB, Juninho Balora vai fazer a cobrança ali do lado esquerdo de ataque, após o círculo central, Williams abraçando aí o Luiz Miller, torcedor do CRB, ligadinho aqui na rede, não perde uma transmissão. Um abraço pra todo mundo que tá ligado com a gente. Falta pro CRB de novo na tentativa de escapadinha pela direita. O Mike tá no chão. O Zeca chegou pra ele, derrubou, não ganhou o cartão. Mas a bola é pra mandar na grande área, viu? O Mike tentava fazer o giro pra cima da marcação. Galera, muito obrigado pelo carinho da audiência. Tá apertado, precisando de grana pra resolver os problemas? Venha para a Delta Loja de Crédito. Aqui você centraliza e sai de bolso cheio. Temos vários formatos de empréstimos para resolver o seu problema. Troque o seu limite do cartão de crédito por dinheiro na hora. Delta Loja de Crédito, 996565808. Aí a tentativa de falta, hein? Longe demais. Essa daí nem o goleiro pegou. Foi lá quase na torcida, Severo. É, eu não entendi. O João Paulo foi fazer a cobrança da falta da direita para a esquerda e acabou que isolou, tentando buscar o segundo pau, mas foi tiro de meta marcado. E você, Ludmilla? A arbitragem já subiu a plaquinha, 5 minutos de acréscimo, lembrando que a gente teve toda aquela parada, né, para o VAR na análise do segundo gol do CRB. O Coruripe no ataque. Bem pelo lado esquerdo, o Tata Baiano fez a jogada, lançou a bola, passou por todo mundo. Chegou no Romão para tentar tirar, conseguiu fazer a cobertura, tirou, afastou o perigo parcialmente, mas a bola volta para o Coruripe. Da direita para a esquerda, cruzamento. O Matheus estava ligadinho dentro da grande área, volta pela esquerda, dominou o Tata Baiano, bico de grande área, conseguiu uma finta, entrou dentro da grande área, cruzou, olha a chance do gol para fora! Ainda tem a chance! Ele chutou e a bola foi para o outro lado, mas já está sendo marcado uma irregularidade por ali, viu? Impedimento do lance, que jogada espetacular do Tata Baiano, lado esquerdo de ataque, ganhou ali no Matheus Ribeiro, e quando ele cruzou rasteirinho, veio de trás ali o Everson finalizando, só que ela acabou ficando sem direção. Eu acho que ele nem esperava que a bola iria entrar ali entre a defensiva do CRB, que deixou a redonda passar, mas boa oportunidade do Coruripe, lado esquerdo de ataque. Se ele tivesse uma mira boa que nem no Anselmo Ramon no gol do CRB, poderia marcar, mas ela belisca a trave
O Diogo Silva nem teve reação, Williams. É verdade, viu? Ainda deu uma beliscadinha na trave, assim como você falou, viu, Severo? A bola vai ficando pela esquerda. Agora tenta vir o Guilherme Romão, faz a tabelinha com o João Paulo. João Paulo não consegue devolver. Vamos até 50, Ludmilla, pois não. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Alan Mesquita, que tá pedindo um abraço para ele, para a Anne também. Eles estão acompanhando lá de Paripueira. O Alisson também tá dizendo aqui, transmissão impecável. Você não sabe o tanto que a gente sofreu para colocar essa transmissão no ar. Agora o Josevan tá dizendo aqui, que jogo horrível. Ô, Josevan, tu tá assistindo o mesmo jogo que a gente? Porque o jogo tá emocionante, viu? Jogão aqui entre Coruripe e CRB nessa é só a primeira partida da semifinal, tá, pessoal? Então, pra vocês acompanharem essa emoção final do Alagoano, se inscreve no canal, ativa o sino das notificações e deixa o seu like também. É verdade, viu? De virada, o CRB vai vencendo o Coruripe, que abriu o placar com 2 minutinhos e o CRB virou ainda do primeiro tempo. Temos acréscimos nesse momento. O Tata Baiano tá no chão, falta pra cima dele. Vamos até 50 nesse primeiro tempo. O Tata que fez um gol, é um Tata Baiano. Um golaço também, viu? Gol muito bonito dele de primeira no primeiro tempo. Tá no chão porque chegou forte demais por ali o Matheus, viu, Severo? Chegou firme ali o Matheus, lá do direito de ataque do CRB, e acabou que o Denis marcou a falta. O Coruripe que tenta colocar agora a bola mais no chão, trabalhar pra chegar com calma no ataque, como chegou agora com o Tata Baiano. Tata Baiano, uma hora ele tá pela direita, pela esquerda. Se o Dinda acompanhar essa mesma dinâmica dele, eu acho que poderia levar mais perigo de gol para o CRB. É, o que não tá dando certo, essa bola longa da equipe do Coruripe. Tenta fazer transição rápida, tenta fazer virada de jogo e os passes não estão sendo bons. É, aí fica dando lateral de graça para a equipe do CRB. O Coruripe tenta fazer a bola longa, mas não consegue, não é isso, Severo? Exatamente, o Coruripe que está explorando essa dinâmica, mas não está dando certo. Nas vezes que trabalhou a bola, chegou de pé em pé, botou a bola na trave, foi o lance também do gol do Tata Baiano, teve outra oportunidade que o Diogo Silva defendeu e vê que dá certo. Agora, quando vai tentar alçar a bola longa, não vem correspondendo, porque o CRB está bem até o momento na cobertura. Falhou uma vez na cobertura defensiva que o Tata fez o gol, mas nas demais o CRB está muito bom na jogada aérea e tem falta o Coruripe próximo ao círculo central, tá de longe, mas o Palhinha vai alçar na grande área, faltando poucos minutos para acabar essa primeira etapa. Parecendo que é o segundo tempo e o Coruripe vai jogar a bola dentro da grande área do meio campo, toque de cabeça! Bola forte demais, aí daí ainda tem um escanteio, viu? Porque pegou na zaga do CRB, o Coruripe tentando de tiro de canto, viu, Severo? Exatamente, o cruzamento veio do Palhinha no corredor central, saiu em lateral do lado esquerdo, Juninho Valoura tirou a bola. É verdade, lateral bem pertinho da bandeirinha de escanteio, mas o lateral do Zeca. Minha Nossa Senhora, hein? Aí a bola vai ficando aqui com o Coruripe aqui, hein? Bola com o Palhinha, ele vai mandar dentro da grande área, chega para ali o Romão para tentar subir, melhor pro Coruripe, dominou, bateu de fora, desviou, a bola saiu de novo. Agora sim, é escanteio para a equipe do Coruripe. Escanteio, o Palhinha já pega ela, tem pressa, vai para cima, o blitz do Coruripe, mais uma finalização, ele explode na defensiva do CRB. Escanteio nesta reta final de primeiro tempo. Quem sabe agora o empate do Hulk? É, pelo lado esquerdo, de perna direita, o Palhinha vai mandar dentro da grande área, bem pertinho do aquecimento ali dos jogadores do CRB. Levanta a bola na área, na segunda trave, toque de cabeça pro meio, vai pintar, a bola tá viva, pequena área, bicicleta! Defesaça do Diogo Silva! Ia pintando um gol de bicicleta do Coruripe, mas o Diogo Silva fez milagre, Severo! Que defesa espetacular, Williams! Que grau de dificuldade! Foi a queima-roupa, foi de uma bicicleta dentro da pequena área, aquele fuzuê todo, o Diogo Silva salvou o CRB do que seria o gol de empate da equipe do Coruripe após a cobrança do escanteio da esquerda para a direita. Quase empata a equipe do Hulk. É, ia sendo um gol de bicicleta, pegou bem de bicicleta, né, mas melhor ainda foi o Diogo Silva que fez uma defesaça. Pra você que tá ligado com a gente, obrigado pelo carinho da audiência, galera. Amarelou. Amarelou pra quem? Amarelou pro Zeca, que na sequência tentou ligar o contra-ataque ali do lado direito. O Mike acabou puxando o camisa 6 do Coruripe. E depois disso, o Palhinha foi reclamar com a arbitragem e acabou também levando um cartão amarelo. Então, dois amarelos para a equipe do Coruripe. Quando
apita o primeiro tempo, final do primeiro tempo, Denis Serafim. Final do primeiro tempo, galera, o CRB 2-1 em gol de Anselmo Ramon e João Paulo aos 8, gol de João Paulo aos 25 do Anselmo de virada, porque com um minutinho de jogo o Tata Baiano já fazia 1-0 pro Coruripe, que começou vencendo, já tomou a virada, e você vai se ligando porque ainda tem segundo tempo, viu? Daqui a pouquinho o segundo tempo vai rolar, fica com a gente aqui na rede, galera, é um intervalo muito massa, né, Ludmila? Pois é, e aí a gente já começa a interação com você, torcedor, vibrando, né, com essa partida. Como o Willams falou, primeiro gol logo no primeiro minuto do início aí da partida, Tata Baiano marcando para o Coruripe. E aí, João Paulo acabou descontando para o CRB, empatando, né, logo aos 8 minutos, pouquinho tempo ali depois, e nos 25 minutos o Anselmo Ramon mostrou que é matador, mandou a bola para o fundo das redes. Você inclusive está vendo exatamente o gol do Anselmo Ramon, da virada do CRB em cima do Coruripe, exatamente agora nos melhores momentos aí da partida com você. Deixa eu mandar um abraço aqui, ó, para o Márcio Gomes, tá acompanhando a gente de Natal, ele, a Joseane. Um abraço também para a Rosa, que está pedindo um abraço para o Rafinha, lá no município de Atalaia, aqui no interior de Alagoas. O Zé Valêncio também pediu um abraço para ele. O Marcos Melo também está com a gente de Natal. Galera do Rio Grande do Norte sempre acompanhando aqui com a gente. O Natanael Rafael está pedindo um salve para a galera do Village, sempre com a gente, acompanhando aqui também. Um abraço para o Leandro Bonfim, para o Lutero também aqui com a gente. Josevan, que tava dizendo que o jogo tava ruim, não sei que jogo ele tava acompanhando, porque o jogo tá emocionante, viu, Josevan? O Cícero Soares também com a gente, um grande abraço, Cícero. Edivânia, o Macedo também tá dizendo, chat vai estar mil aqui quando liberar a imagem. Não pode liberar a imagem da partida, viu, Macedo? Aqui no YouTube não pode transmissão com imagem, porque nenhum canal tem esse direito de imagem. O que a gente pode fazer é isso, ó, tá trazendo imagem de pré-jogo, de intervalo, no pós-jogo pra você também, melhores momentos e trazendo todas as informações aqui. Um abraço pro Moisés Pimentel também, pro Raisson, pro Jaime também aqui com a gente, o Aloysio, o Gabriel Barbosa, toda a galerinha. E aí já vou fazer um convite pra vocês, tá, pessoal? Vocês que estão aqui no nosso chat, é a primeira partida dessas semifinais do Campeonato Alagoano, tá? O Coruripe tá fazendo essa partida em casa, lá no Gerson Amaral, vai perdendo de virada para o CRB, que vai mandar a segunda partida no estádio Rei Pelé. E amanhã a gente ainda tem a primeira partida entre Murici e Asa, na segunda semifinal. Ou seja, a gente está começando a desenhar a final do Campeonato Alagoano, mas tem muita coisa, muita emoção ainda por vir. Para você acompanhar tudo aqui no Na Rede, se inscreve no nosso canal. Quando você se inscrever, vai aparecer o sininho das notificações. Aperta no desgramado desse sininho, que é para você ser notificado pelo YouTube todas as vezes que a gente for entrar no ar com a transmissão. Ele vai dizer se vai ser o jogo estadual, Copa do Nordeste, Copa do Brasil, vem aí o Campeonato Brasileiro também, com a Série A, Série B, Série C, Série D. A gente tá fazendo Liga dos Campeões, Liga Europa, tem muito futebol aqui no Na Rede. Aí você só precisa clicar nessa notificação para ser redirecionado aqui para o nosso canal, se você quiser acompanhar aqui com a gente. Vou fazer o seguinte, vou começar também esse bate-bola aqui com o Severo, com o Willams Martins também, pra gente já ir avaliando o que foi esse super primeiro tempo. A gente já começou ali surpreendido no pré-jogo. A gente já avaliava, né Severo, que tudo acontece dentro do gramado, né? Não tem como a gente cravar um resultado. Mas a gente faz uma análise diante do desempenho dos times. E o desempenho dos times nessas 7 rodadas da primeira fase, que foi a fase de pontos corridos, mostrava que o CRB estava vivenciando aí um outro campeonato alagoano, terminando na primeira posição com 19 pontos. Pegou justamente o Coruripe, que foi o último colocado dentro do G4, né? Quarta posição com 9 pontos. O CRB teve 90% de aproveitamento
o único empate, né? A única. Foram 7 jogos, o CRB venceu 6 e empatou apenas uma, que foi justamente contra o Coruripe dentro do Estádio Repelé com um time misto. E aí a gente apontava esse favoritismo do CRB, mas logo ao primeiro minuto surpreendeu o gol do Tatá. Um minuto de jogo, gol do Tatá. E aí a gente teve o CRB sempre buscando também, um jogo muito equilibrado, com os times sempre buscando o gol do adversário. CRB empatou aos 8 minutos com o João Paulo e virou, na verdade, com o Anselmo Ramon aos 25 minutos, né, desse primeiro tempo. Na sua avaliação, ô Severo Oliveira, o que foi esse primeiro tempo aí entre Coruripe e CRB? Digno de uma semifinal, né? É, exatamente. Você foi perfeita na sua última palavra. Digno de... Eita, agora fugiu, né? Digno de uma semifinal. Assim, a gente esperava um jogo muito truncado, como é o primeiro duelo, não só apenas... Ô Severo, pode deixa falar. Eu só fazer uma correção aqui pra galera. O Joel da Rocha Lima Neto tá dizendo aqui, fui fazer Pix nesse QR Code e dá inválido. Ô Joel, se você tá tentando fazer Pix para receber imagem, na rede não é canal pirata, tá? A gente não faz esse tipo de enganação aí com o torcedor. O que a gente pode fazer é imagem de pré-jogo, os melhores momentos, os gols da partida. Esse QR Code que você tá vendo aí é o QR Code do Na Rede. Tem link também na descrição da nossa transmissão para você que é torcedor e quer baixar o melhor aplicativo de futebol do mundo, o aplicativo OneFootball. Aí você pode acompanhar o seu time no campeonato estadual, regional, nacional. Você pode também receber notícias exclusivas, acompanhar estatísticas em tempo real, mercado da bola. É um super aplicativo, totalmente gratuito. Pode baixar pelo QR Code do Na Rede, link também na descrição. Tem até jogo ao vivo e com imagem. E não é qualquer jogo, não. É, por exemplo, jogo do campeonato alemão, a Bundesliga, que você acompanha inteiramente com imagens ao vivo, de graça, no OneFootball. Então aponta aí a câmera do teu celular para esse QR Code e você baixa o aplicativo OneFootball. Para você que tá no celular, tem link na nossa descrição. Agora, se você quiser fortalecer ainda mais o trabalho do Na Rede, tem aí, você pode monetizar a nossa transmissão, né, comprando uma figurinha, dando um superchat, mas o estagiário também vai colocar o Pix aí na nossa tela para você fortalecer, tá? Mas imagens, infelizmente, nós não temos o direito de transmissão, nenhum canal no YouTube tem esse direito de transmissão, por isso não dá para passar a partida na íntegra, tá? Um dia chegaremos lá, um dia teremos a transmissão do Campeonato Alagoano e vocês vão acompanhar aqui a melhor transmissão. Vai travar não, vai ser uma imagem linda, tá? Hoje a gente, inclusive, teve uns probleminhas aí de imagem lá em Coruripe, mas vocês não deixam de acompanhar toda a movimentação aqui com a gente. É isso, Severo Oliveira, digno de semifinal o jogo, como você estava já antecipando na sua avaliação? Exatamente, está sendo uma atmosfera muito boa de semifinal nesta primeira etapa, como eu havia falado. Eu, particularmente, esperava um jogo mais truncado, as equipes se estudando mais, aquele jogo de detalhe, de uma bola, mas o Coruripe acabou surpreendendo logo no início do jogo. Eu até falava, será que o comportamento do Coruripe vai ser mais defensivo, esperando o CRB propor o jogo, visto que tem uma qualidade melhor no seu elenco, ou vai tomar as atitudes dentro dos seus domínios, com o apoio da sua torcida, mas o Hulk foi já letal no início da partida. Subiu a sua linha de marcação, começou a pressionar o CRB pelo lado direito, quando... De cara já aconteceu a jogada vindo pelo lado esquerdo de ataque, onde foi até a linha de fundo, o Everson quando fez a proteção e naquele espaço curto do momento tinha dois jogadores do Coruripe, você vai vendo, mostra pra mim, e ele conseguiu concentrar 4 jogadores do CRB na mesma jogada. E isso deixou a linha muito espaçada do CRB na pequena área, que obrigou o Romão a fechar mais e o Tatá Baiano ficou sozinho no segundo pau para fazer o gol naquele início de jogada. E detalhe do cruzamento,
pouca gente percebeu, mas foi praticamente em três dedos ali de perna direita que fez o cruzamento a equipe do Coruripe, se eu não me engano, ali foi com o João Grilo. Aí no segundo pau, o Tata Baiano estava lá para conferir no ângulo do Diogo Silva. Uma paulada queima-roupa, o goleiro do CRB teve nem reação no lance, o Coruripe abriu o placar naquela oportunidade. O CRB, nos primeiros 10 minutos, ainda queria se encontrar na partida. Começou um pouquinho morno, principalmente no sistema defensivo. Coruripe bastante empolgado. Vixe, tá jogando em casa. Já começando no primeiro lance fazendo gol. Mas o CRB teve a paciência depois disso. Conseguiu arrumar a casa e conseguiu chegar ao empate na bola parada. Início de bola parada, que o Juninho Valoura é um jogador que bate muito bem na bola. Sempre ativo no CRB, visto por escanteios ou falta, sempre é ele o homem da bola parada, e acabou que acertou o poste esquerdo do goleiro Iron na cobrança de falta. No rebote, a defensiva ainda conseguiu tirar a bola, e o João Paulo, no camisa 18 do Galo, conseguiu bater de perna direita no canto baixo do goleiro do Coruripe, que não conseguiu pegar a redonda. Tinha muita gente na frente do goleiro do Hulk ali naquele momento. Ele não conseguiu ter a velocidade para fazer a defesa. CRB chegou rápido ao ataque e conseguiu logo empatar na sequência. Como eu falei, você vai vendo aí na repetição, a bola carimbada na trave, e no rebote o João Paulo conseguiu milimetricamente colocar no fundo das redes. Passou por todo mundo, não tinha um para botar o pé para atirar, e nem o jogador do CRB, porque às vezes acontece o lance do Emília, de o cara chutar uma dessa e o atacante do próprio time querer desviar, mas não. Eu não sei o que foi, o Samuel Ramon, ele dá até uma leve recuada assim, a bola passa lá carimbando o fundo das redes. CRB, é o Gun quase tira, né? O Chagero tá dizendo aqui, o Gun quase tira. Imagine a cara do João Paulo se o Gun tirasse o gol dele. O Gun que saiu lesionado. Após isso, o CRB começou a gostar do jogo. O Coruripe meio que entrou no desespero. O Williams foi muito feliz em observar já isso durante a transmissão. E a gente comentou de que o Coruripe, hora outra, vinha chegando de passe a passe, com jogadas individuais do Tata Baiano, e começou a querer dar lançamento, dá chutão, e o CRB, bem postado naquela oportunidade, conseguiu fazer essa anulação do ataque do Hulk. O CRB começou a ser melhor, principalmente colocando o Mike no jogo. O Mike começou apagado, começou a gostar da partida, porque o Emerson Negueba ainda não está com ritmo de jogo adequado para fazer o gol. O CRB, pelo seu lado esquerdo, que é o lado mais forte quando está Romão e Renato, funcionou com o Romão fazendo o cruzamento da esquerda para a direita, e o Anselmo Ramon dentro da área deixou ele sozinho, ele crava de perna esquerda, virando o gol, virando o jogo naquela oportunidade para o CRB. O CRB conseguiu a virada, poderia até feito o 3 ter até feito 3-1, mas acabou que ficou nisso mesmo. O Hulk, aos 45 do segundo tempo, ainda teve uma bola na trave, no cruzamento da esquerda para a direita, e o camisa número 9, o Everson, carimbou o poste do Diogo Silva e não conseguiu fazer o gol naquela oportunidade. É um jogo muito aberto. Ah, o CRB tá ganhando de virada, mas é superior? Não. O Hulk em alguns momentos oscila, mas tá dando dificuldade para a zaga regatiana. O Gilvan entrou bem, mas tem que ver como vai ser o comportamento até o final do jogo, porque tem também o Pereira, o camisa 25, que pode incomodar. Ele é aquele jogador fumaça da equipe do professor Alisson Dantas. Pra não me alongar muito, Ludmilla, foi isso que eu vi de CRB 2, Coruripe 1. Jogo muito aberto, jogo bom e jogo digno de uma semifinal. Engrolou de novo, digno, né? Vou ficar repetindo umas quatro vezes. Tá que nem eu com Globo. Globoplay, tá? O negócio é complicado. Ó, vou trazer também o Williams Martins. Você já vê a arbitragem no gramado, o time do CRB também. Deixa eu só trazer o comentário da Maria. Ela tá aqui, ó, dizendo: esse canal é massa
demais da conta. É, eu até comentei aqui, ó, gratidão, viu, pessoal? Fico muito feliz com o retorno que vocês dão, porque, ó, a gente passa cada perrengue, cada sacrifício. Hoje foi um sacrifício pra trazer essa transmissão aqui pra vocês. Então, quando vocês dão esse retorno pra gente, enche o coração de alegria. Ela tá dizendo, inclusive, que um dia vem conhecer aqui Alagoas, porque os pais dela trabalharam aqui no corte de cana, ó. Já vou dizendo, vai ser muito bem-vinda, tem muita coisa para você conhecer aqui em Alagoas, viu? Deixa eu mandar um abraço aqui ainda pro Claudemir, para o Ítalo Regatiano, para o Joel, que tava dizendo do QR Code. Ele tá dizendo agora o seguinte, ó: fiz um Pix aí, foi pouquinho, mas é de coração, vocês são os melhores. Joel, só de você estar aqui acompanhando com a gente, interagindo com a gente, já fortalece demais o nosso canal. A gente já agradece daí, tá? Só por você ter ajudado, fortalecendo ainda mais, mandando Pix, independente do valor, tá? A gente agradece ainda mais de coração aqui. Um abraço também pro Natanael, pro Cícero, pro Alan Comédia aqui com a gente também, pro Fábio Cassiano. Vocês do Na Rede são realmente feras. Obrigada, viu, pessoal? Passa aqui pro Williams Martins rapidinho, porque a gente vai ter a retomada aí pra esse segundo tempo. Williams, jogão, e aí eu quero saber de você. Será que cabe mais emoção nesse segundo tempo? Com certeza, viu? Vai ser um segundo tempo muito bom. Segundo tempo onde o Coruripe sabe que precisa correr atrás do resultado jogando em casa. É o CRB que já foi pro vestiário vencendo. Vai tentar administrar, até porque o segundo jogo é no Rei Pelé. Então um 2-1 já tá de bom tamanho pro CRB, que joga fora de casa, para depois jogar com mais tranquilidade. Acredito que vai ser o segundo tempo do Coruripe indo para cima e o CRB administrando. Só que o CRB tem qualidade técnica para fazer o terceiro gol, porque se o Coruripe for do jeito que estava no primeiro tempo, depois que tomou a virada, desesperadamente, o CRB vai achar o terceiro gol. O CRB vai achar um contra-ataque, o CRB vai conseguir fazer o terceiro gol. Então, para sair, tem que ser inteligente. Então, acredito que é um jogo que o Coruripe vai para cima nesse segundo tempo, porque não tem outra alternativa. Tem que fazer esse resultado jogando no Gerson Amaral. Então, acho que o Coruripe vai muito para cima e tem emoção. Vai ter muita emoção, vai ter pressão até o final aí. Eu até adianto, vou cravar aqui. Até o último minuto vai ter muita emoção ainda nesse jogo. Time do Coruripe também retornando a campo. Um abraço também pro Valdiel Melo, pro Ademir da Silva, tá acompanhando a gente do Jacintinho. Nasci e me criei no Jacintinho. O Maicon também tá aqui com a gente, pedindo um abraço pra Laura, acho que é de Rio Novo aqui também. O Áureo Pereira também tá dizendo que hoje é aniversário do Guilherme em Coruripe, tá pedindo um abraço lá pra ele. Maria aqui com a gente, Natanael. Pessoal, se inscreve no nosso canal, ativa o sino das notificações e deixa o seu like, tá? Pra que a gente possa acompanhar aí mais esse campeonato alagoano juntos. E hoje, às 22 horas, no Lorde Nelson, tem especial com os sucessos de Ritalina, banda Anália e os Canalhas. Começa o segundo tempo pra você que tá ligado com a gente. Obrigado pelo carinho da audiência, torcedor. Bola rolando no estádio Gerson Amaral. Segundo tempo, semifinal, galera. CRB vai vencendo por 2-1 e você se liga com a gente. Tem tempo pro campo de ataque pelo meio direito do CRB. A bola pela linha lateral, chega pra linha zaga, vai ficando a bola com Dinda. Dinda tá tentando girar, tenta roubar a equipe do CRB de novo. A bola vai ficando na linha, chega por ali. Alterações daqui a pouco na equipe do Coruripe. O Severo vai informar pra você. Chega por aqui o Falcão. Dominou, tocou atrás, a bola vai na frente agora pro Anselmo Ramon, brigou pela marcação, conseguiu girar pra cima da marcação, mas foi tocado, mas tocaram primeiro na bola, roubaram a bola na boa, o juiz manda seguir ainda pra direita, rouba a bola de novo, o Mike pra equipe do CRB, deixou no meio pro Matheus, a bola forte demais, agora falta do Anselmo Ramon, bola parada. Muitas alterações, pois não, Ludmila? Daqui a pouco o Severo fala. Pode falar. Não, pode falar aqui, é que eu vou te tirar uma onda aqui com fornecedores, mas prioridade aqui das alterações. Muito bem, então teve muita alteração aí, né? Três, né, Severo? Atacado. Da equipe do Coruripe, né? Exatamente, professor Alisson Dantas não economizou nessa transição do primeiro para o segundo tempo. Saiu o 6 Zeca amarelado para a entrada do 16 Danilo. Também saiu 23 Victor para a entrada do 19 Sorim. E saiu 3 William José, também amarelado, para a entrada do 14 Myron. Então,
essas foram as três alterações do professor Alisson Dantas. Detalhes que das três, dois saíram de cartão amarelo. Será que foi por isso? Daqui a pouquinho a gente comenta. É, pode ter grande chance, né? Porque se o Coruripe perde um jogador aí, fica complicado, pois não? Deixa eu aproveitar, o Fornecedores me gelou aqui o coração. Ele disse, se liga, Ludmilla, sou vidente. Vai ser mãe de gêmeos e o CRB vai vencer por 4-2. O final vai garantir o jogo aí no primeiro tempo. Ó, já tenho duas meninas, pelo amor de Deus, bate nessa boca de vidente aí. Tá bom demais, fechamos a fábrica por aqui. É, se o CRB vencer por 4-2, se preparem. Pelo amor. Se prepara, Ludmilla, já vai pensando no, nos dois nomes, viu? Falta pouco, viu? Ali o CRB faz mais dois gols, o Coruripe mais um, já pensou, hein? Olha o CRB, pelo meio direita, domina com o Mike, toca para o pouco mais atrás, vem ali o Falcão. Falcão, ele pelo meio direita ainda, coloca para a gente ali na lateral, vai fazendo a tabelinha com o Matheus, volta para o Falcão. Falcão, ele toca para a defesa, quem está para ali é o Alemão. Alemão que costuma jogar do lado esquerdo, está agora pelo lado direito na zaga, porque o Gilvan é zagueiro canhoto e está jogando aqui pela esquerda, tocando mais a bola no campo de defesa, Severo. Exatamente, eu acho que vai naquela dinâmica de quem tem mais a afinidade de jogar com o pé trocado, né? O Alemão prontamente cedeu, foi pelo lado direito, mas o detalhe é que o Gilvan, quando ele entrou, ele manteve no lado direito, somente essa inversão agora na mudança para o segundo tempo. É, e você se liga com a gente, obrigado pelo carinho da audiência, torcedor, para vai ficando com camisa 6, Guilherme Romume de cobra lateral, na frente, o João Paulo de primeira, pro Negueba, do bico de grande área, chegou a zaga para cortar, para vai ficando agora com o Gilvan, chegou para ele, disputou na linha lateral, ganhou o lateral no campo de defesa, 3 minutinhos, loja Regatas, a loja do torcedor regatiano, os melhores preços e artigos do galo mais querido do Nordeste, 991104062, produtos oficiais do CRB, é na loja Regatas, galera. Olha o CRB com Emerson Negueba pra cima da marcação, clareou, caiu, é falta. Ele trouxe a bola pra perna direita e o amarelo já subiu ali pro Mairon, que acabou de entrar, viu, Severo? A falta é bem pertinho daquele local onde foi o primeiro gol do CRB, viu? Boa jogada do Emerson Negueba. E se o Alisson Dantas estava preocupado com o zagueiro amarelado, ele tira o Williams, aí entra o Mário com a 14 e já leva um cartão amarelo logo em sequência. Não dá para entender. Jogada individual do Negueba no bico da grande área do lado esquerdo pode ser perigosa. Quem sabe agora o Galo amplia. É, foi parecido com o primeiro gol do CRB. A falta tá bem ali naquele cantinho, viu? Lado esquerdo, perto da grande área, o Juninho de novo na bola. Ele, Falcão, se passar pela barreira, é prejuízo de novo. Aí, Juninho, quem sabe o terceiro do CRB, 4 minutos, a posição é boa. Juninho partiu pra cobrança, mandou na grande área. Não bateu direto, a zaga tirou, tem rebote ainda. A bola vai ficar com o Coruripe, que sai jogando. A bola vai jogando pela direita, ele tenta tirar, abre pela direita, aqui com Palhinha. Palhinha arma, coloca a bola na frente, pela meia direita, chegou pro Falcão pra tentar marcar, girou, chegou a marcação, a bola resvalou, vai sobrar pro CRB. E agora, Ludmilla? Vamos falar de maldade? Com certeza. Ó a maldade agora pintando na sua tela, ó a maldade. É panela do chefe, minha gente. Ó, ainda bem pra vocês que imagem não tem cheiro, viu? Porque tá complicada a situação da equipe aqui no estúdio. Mas você pode pedir a sua, né? Com certeza, né? Não, agora não, né, estagiário? Me ajuda, estagiário. Assim. Mas quem quiser pode pedir a sua, é só ligar o número passando na nossa tela. Panela do Chefe, a melhor pizza de Alagoas, galera. Aí a bola vai ficando com o CRB pelo meia direita, campo de defesa, vai dominando o Coruripe para tentar conseguir o escanteio. Saiu com bola e tudo, se atrapalhou ali o camisa 8 da equipe do Coruripe. João Grilo, viu? Saiu com bola e tudo, agora ele vai dando aquele joinha, né? Porque eu queria escanteio, o juiz disse, não, você não me engana não, ele dá aquele sorrisinho amarelo, né, Severo? É, o João Grilo tentou valorizar ali, quando a marcação do Galo chegou na linha de fundo, mas ele nem conseguiu ganhar a falta e nem conseguiu ganhar o escanteio, apenas tiro de meta que o capitão capitão Diogo Silva vai fazer a cobrança. Detalhe que ele pegou a faixa com a saída do Gum. É verdade, viu?
Pois não. Deixa eu mandar um abraço aqui. O João Sérgio e o Adilson estão em Palmeira dos Índios. O Claudemir e a Ivanúzia estão em União dos Palmares. E o Hélio está pedindo um abraço para a esposa dele, a Adelaide, que está no Jacintinho. Agora o Handley Silva está aqui fazendo um comentário tão emocionante de saudades. Só para dizer que está acompanhando a gente da Índia, daquela cidade lá que eu não vou dizer o nome. Um abraço, viu, Handley? Mas lá a gente não cai não nessa. O que? Ele tá lambendo, né, Ludmilla? Essa cidade mesmo. Juvenil. Pensa quem vai cair, né? Tá, rapaz, já tá vacinado. Principalmente a Copa do Mundo. Já teve da Índia, teve do Marrocos. Teve muita pegadinha tentando pegar de outro país. Tá não, viu? Tem que ser mais criativo. Posse de bola da equipe do Coruripe, que vai cobrar aqui pelo lado direito do campo de defesa. 6 minutinhos, quase sete minutinhos, na verdade. A bola vai ficando agora no meio campo, grande círculo central, vai virando o jogo, vai chegar ali. O Mairon estava pelo lado direito, passou o Danilo também. Olhou, levantou a cabeça, tocou agora um pouco mais atrás. A bola pelo meio esquerdo, trabalhada ali no grande círculo central. A equipe do Coruripe se manda. A bola vai passando de pé em pé até chegar também no Sorin, que aparece por ali, se apresenta. Bola na frente para o Breno. Aí na esquerda de novo, pode vir cruzamento. Ficou fácil para o Mike pegar ela. Volta pro Coruripe, que consegue o ataque, lançamento na grande área, toque de cabeça, a bola quicou e foi para fora. Subiu, conseguiu tocar. A bola deu uma quicadinha, enganou, mas foi pro lado direito do goleirão e tiro de meta aconteceu, Severo. Foi o Tata baiano, viu? Tiro de meta e uma cabeçada consciente pro chão, ela quicou e quase o Everson conseguia chegar ali ao lance, mas ela saiu na diagonal, tirando tinta da trave do goleiro Diogo Silva, que não teve reação, apenas ficou tirando com os olhos, né? Ele ficou olhando assim, dizendo, sai, pelo amor de Deus, ela foi pra fora, tiro de meta que já foi cobrado. É verdade, se fosse no gol, não tinha o que fazer não, viu? Ele só ficou olhando e pedindo pra que a bola saísse. Obrigado, torcedor, vamos embora, porque aqui é semifinal do Campeonato Alagoano. E vamos, ó, e vai passando pra você que tá ligado com a gente, se inscreva no canal, deixa o like que é muito importante e também ative as notificações, porque isso vai ajudar você a ser lembrado quando a gente estiver na Série A, Série B, Série C, Série D do Campeonato Brasileiro. A bola vai ficando com a equipe do Coruripe, que domina pela meia esquerda, girou para cima da marcação, tem por aqui, bota a bola na frente, o Dinda está por ali pedindo recuperação, mas foi derrubado pertinho da grande área. O Falcão fica dizendo que não está entendendo, mas foi um passo de ser pênalti pro Coruripe, viu, Severo? Lembrando que tem VAR hoje na semifinal do Alagoano, a jogada pelo lado esquerdo, João Grilo, e arrancando, mas realmente teve o toque do Falcão, puxou, mas foi fora da área, ficou muito claro ali na repetição, e o árbitro, o Denis Ribeiro Serafim, estava em cima do lance para marcar a falta. É da esquerda para a direita, vai o Palhinha, camisa número 10, para a bola. Quem sabe agora o empate do Hulk? Pra você que tá ligado com a gente, obrigado pelo carinho da audiência, torcedor. Falta pra equipe do Coruripe, da esquerda pra direita, vai mandar a bola dentro da grande área. Falta perigosa, vem no chuveirinho. E você se liga com a gente, levanta por baixo. Na primeira trave, chegou pra cortar, a bola tá viva ainda. Subiu o Diogo Silva, deu de soco, tem rebote, chega pra afastar. O João Paulo tava atento, tocou nela. Aí na sequência a bola vai saindo, se perde pro lateral pra ganhar o lateral. A equipe do Coruripe pelo lado direito de ataque, vai mandar a bola na frente agora, perto do bandeirinho de escanteio, por ali o Coruripe rondando, lado direito, já cobrou dentro da grande área, dominou com a coxa direita, devolve a bola, ainda vinha linha de fundo, acha ângulo, procura ângulo para fazer o cruzamento, mas a bola pegou na marcação, escanteio pro Coruripe. 10 minutos, hein, Severo? Escanteio, lado direito de ataque, o Coruripe que é melhor nesse momento, tá pressionando mais o CRB. Foi pelo lado esquerdo, agora pela direita conseguiu ganhar o escanteio ali o João Grilo, e o Palhinha, camisa número 10, vai para a cobrança. E perna direita, do lado direito ele vai fazer a cobrança, levanta na segunda trave, o toque de cabeça foi da marcação, aí vai voltar pelo lado esquerdo para tentar pintar o cruzamento da esquerda para a direita dentro da grande área, afasta a zaga do CRB, o Guilherme monta por ali, volta na direita de novo, Everson toca para um pouco mais atrás, fica com Palhinha, bico de grande área, devolveu dentro da grande área, não entendeu, o Everson não entendeu.
perdeu a jogada, viu, Severo? Não entendeu e perdeu uma grande oportunidade, porque o Palhinha estava fora da área, poderia fazer o cruzamento da direita para a esquerda, e o Everson estava sozinho entre a defensiva e recebeu o passe rasteiro. Só que ele esperava que o Palhinha cruzasse, acabou não indo no lance, perdeu uma bela oportunidade de Coruripe, porque se o Everson domina a bola ali, estava na cara do gol do Diogo Silva e poderia ser um perigo de gol. É, e o lançamento do Juninho pra frente, buscando o Mike. Mike dominou, mas não conseguiu pegar ela na frente. Vem pro Leo Dinda, dá um bom corte pra cima da marcação. Vem João Paulo na retaguarda, consegue roubar, recupera pra equipe do CRB, fica com o Juninho, entrega atrás com o Falcão. Falcão, ele domina essa bola, deixa pro Guilherme Romão, já solta pro Negueba. Negueba na ponta esquerda, devolve a bola um pouco mais atrás, vem fazer jogada com ele. O Juninho trabalha pela ponta canhota, tentou o lançamento, devolvendo pro Romão. Chegou a zaga cortando. Lateral pra equipe do CRB, o Clube de Regatas Brasil vem com arremesso tentando voltar o ataque com quase 12 minutinhos aqui na tela do Na Rede. Aí Romão já mandou dentro da grande área, tentou uma ajeitada pro João Paulo. Anselmo Ramon ia fazendo uma boa jogada, mas a zaga tava tentando, tirou. Breno colocou pro escanteio em... Chegou o CRB pelo lado esquerdo e o Breno fez o corte, tentou ali proteger a bola, o Anselmo buscando o João Paulo, mas a defensiva saiu antes. Juninho Valora já foi para a cobrança, lado esquerdo de ataque. 3 escanteios para o Coruripe e 2 para o CRB nessa segunda etapa. É, e já vem de novo para a bola, e é o terceiro do Galo agora para mandar na grande área. Toque de cabeça, chegou a zaga para afasta a zaga do CRB, do Coruripe. Na verdade, o CRB quase faz o terceiro, Severo. Quase, depois do cruzamento fechadinho do Juninho Valora da esquerda para a direita na pequena área, a zaga bateu cabeça, ela ia sobrando ali nos pés do Anselmo, mas o Breno conseguiu fazer o corte arrepiando ali no lance. Se pinga e cai no pé de Anselmo Ramon, ele ia guardar, hein, Williams? E aí, o VAR tá chamando o Denis Serafim, ele tá ali com a mão aqui no ouvido, porque pode ter um possível toque de mão ali na hora do escanteio, viu? Possível pênalti talvez pro CRB. O Denis tá escutando, olha, a gente tá vendo a revisão. Teve um toquezinho no braço, né, Ludmilla? Pois é, né? Vamos ver se o... Se ele vai interpretar. É, né? Mas vamos ver. Vamos esperar. Geralmente vai costuma demorar. Deixa eu mandar um abraço aqui para... Primeiro pro Handley, aquele da cidade indiana, né? Tá aqui rindo, dizendo que sempre tá com a gente. Eu sei, Handley. Só você que brinca ainda dessa piada aí da Índia. O Alisson Ernesto tá aqui, ó. Um abraço pra Rio Largo, Ludmilla. E se o Galo subir, continuar assim e subir pra Série A, peço minha namorada em casamento. Olha pra ele, trabalhado na estratégia. Vou te dar outra estratégia, viu, Alisson? Faz o seguinte, você pede ela em casamento. Casa ainda esse ano, porque se o Galo subir, no ano que vem, você já vai pra Lua de Mel lá no Rio de Janeiro acompanhar Flamengo e CRB, não, Ilames Martins? É verdade, né? Tem que ir pra acompanhar. Pra que ficar esperando? É, tem que acompanhar essa o estratégia. O amor não aí. Espera. Verdade, viu? Verdade. Fica enrolando, não. Tá enrolando demais já, né, Severo? É, tá enrolando demais, mas pelo visto ele não vai marcar o pênalti, não entendeu que foi penalidade, apenas botou o jogo pra correr, mas o CRB tem falta. Pelo lado direito, Juninho Valora ali na bola, quem sabe agora na bola parada, apenas 2 homens na barreira do goleiro. Iron vem o CRB pra cima. Da direita pra esquerda, perto do bico de grande área, vai levantar, vem bola fechadinha de curva, passa por todo mundo, Anselmo Ramon tentou tocar nela, mas a bola foi direto. Não tocou em ninguém, quicou e foi direto pro tiro de meta, posse de bola da equipe do Coruripe. E atenção à convocação, nação regatiana, o CRB conta com seu apoio nas arquibancadas. E a melhor forma é de torcer é sendo sócio Galo Fiel. São 9 planos diferentes e você pode escolher o seu acessando o site galofiel.com.br ou através do WhatsApp 991-34-3003 ou na central do sócio no Casarão, no bairro do Jaraguá. Seja sócio do CRB, acesse o Instagram, @sóciogalofiel. Roubada de bola do CRB que tenta armar contra-ataque, a bola com o Falcão, brigou por ela, disputou no meio, campo grande, segurou a central, João Paulo, a bola vai disputar por cima de novo o Falcão, a bola quicou, ninguém tocou nela,
volta no Falcão, ajeita de cabeça, mas ele chegou por ali com a força desproporcional e acabou fazendo falta. Falta para a equipe do Coruripe. O João Paulo se desentendeu por ali com o Dinda, mas não teve muita coisa não, porque o juiz já mandou acabar, já cobrou rapidinho a equipe do Coruripe. Tem pressa, solta a bola pela esquerda, pode vir cruzamento para a grande área, toca um pouco mais atrás, recomeça pelo campo de defesa. O CRB bem montado a sua estratégia ali no campo de defesa, viu, Severo? Exatamente, o CRB que agora dá campo para o Coruripe tocar mais a bola, ter a posse. É que nem você falou, um placar de 2-1 fora de casa já é um ótimo resultado, porque ainda tem o jogo do Rei Pelé, mas o Coruripe começa a gostar do jogo, tem as melhores oportunidades dos últimos 10 minutos e possa ser que ainda possa surpreender a equipe ali do técnico Alisson Dantas, principalmente explorando muito o Tata Baiano, Williams. E o Coruripe se manda, primeira direita, perdeu bola, pode armar contra-ataque, Dinda recupera para a equipe do Coruripe e recomeça pelo campo de defesa, 16 minutinhos. Severo falando que o Coruripe vem avançando, né, nesses últimos minutos, 51% de posse de bola para o Coruripe, 49% de posse para o CRB, Coruripe que finalizou 11 vezes com 2 chutes ao gol, o CRB finalizou apenas 4 vezes, mais cirúrgico, com 3 chutes ao gol, 2 dele, gols marcados contra o Coruripe. É verdade, viu, CRB muito eficiente na partida de hoje, galera. E outra coisa, viu, Severo, para complementar o seu comentário, para o CRB já é bom nesse primeiro jogo, tá vencendo, tá levando a vantagem, porque no Rei Pelé, se o Coruripe vier desesperado, o CRB pode fazer um placar bem tranquilo também, se vier com muito desespero, porque é um campo até maior, tem mais a qualidade técnica, um gramado também um pouco mais acima, né, o tapete do estádio Rei Pelé. Então, acho que o CRB também pode levar a vantagem aí no segundo jogo, porque o Coruripe vai vir desesperado. Se vier para Maceió com o resultado atrás, fica pior, né, Severo? Exatamente, porque o jogo é outro, a dinâmica é diferente, principalmente pela qualidade do campo, mas vem o CRB pelo lado esquerdo. Com o Emerson Negueber, ele toca a bola para o Samu Ramon, ele pisou na bola, olhou para a grande área, cruzou, o toque de cabeça, veio, defendeu! Iron! Defendeu a cabeçada do João Paulo, que se fosse mais forte, levaria perigo, hein? O centroavante Anselmo Ramon deu uma de garçom, né? Fez o cruzamento da esquerda para a direita, inverteu tudo. E o João Paulo foi fazer o cabeceio, mas ele não tem aquela pinta de centroavante. Cabeceou fraquinho, o Iron muito bem posicionado, conseguiu fazer a defesa. Muito bem, a bola vai ficando de novo com o CRB, que se manda para o contra-ataque agora com o João Paulo. Ele tentou girar para cima da marcação, perdeu bola, aí vem pela ponta direita agora a equipe do Coruripe, manda aqui para o Tata Baiano, bico de grande área, ele contra o Romão, puxa a bola profundo para tentar fazer o cruzamento, perdeu o espaço, pedalou, vem aqui para o bandeirinho de escanteio, ele tem que tocar a bola atrás, aparece o Palhinha, ele prefere o lance dentro da grande área. Agora sim, a bola vem para o Palhinha, corredor central, a bola vai sendo tocada pela equipe do Coruripe, o Dinda ajeitou, chutou na canhota, a bola foi direto na torcida. Tiro de meta, parceiro, bola do CRB, Ludmilla. Tá vendo? Funcionou minha estratégia. O Alisson tá dizendo aqui que já vai começar a planejar no final do ano o casamento e também o acesso do CRB, né? O acesso não depende muito de tu, não, mas vamos lá. Ó, o Arlânio tá dizendo, essa é boa, viu? Vocês concordam que a gente junto é erro de português e a gente separado é erro do destino? Assim sou eu sem a equipe do Na Rede. Vamos pra cima, meu galo. Ó, todo trabalhado aqui, um abraço pra você, viu, Arlânio? Boa! Muito boa, viu? Valeu, galera. A gente agradece o carinho, hein? O carinho da torcida brasileira com a gente, né? Não só brasileira, mas agora até de fora do país também. Muito obrigado. Se você não é inscrito, faça parte dessa família. Se inscreva no canal, ative as notificações e deixe o like. Pode compartilhar também nossa live com a galera, porque o futebol não para na tela do Na Rede. 19 minutinhos. Comercial MB, distribuidor de material elétrico de baixa e média tensão. Material hidráulico com as principais marcas do mercado: Tigre, Siemens, Schneider, Sil, Wetzel, 3M+, com a loja matriz na Avenida Cid Scala, número 201, no Poço, em Maceió. Avenida Governador Lameia Filho, em Arapiraca, número 484B. Jardim Tropical, atendendo pelo telefone 2123-9999. Pois não? Ó, o Alisson tá planejando casamento, o Natanael tá dizendo o seguinte, manda um abraço aí pra minha namorada, que se o CRB subir, eu deixo ela e arrumo outra. Só de felicidade, Milena é o nome dela e o nome da outra é Vanessa, só um salve. Rapaz, faça isso não, crie jeito. É isso, hein? Eu pensei que ele ia dizer que ia casar com a tua, vai lá. É isso?
Olha o Coruripe pra dentro da grande área, gerou a marcação, chegou por ali, forte demais, melhor pro CRB que conseguiu roubar. João Paulo vem no contra-ataque, passou por aqui, o Emerson pedindo, ele pode lançar, preferiu trazer a bola, trouxe por dentro, a bola vai ficando no grande círculo central, se manda pela direita, parece para o Matheus. Matheus, ele devolve a bola pro Falcão, Falcão na meia direita, campo de ataque, ele já consegue tocar para na frente. Quem aparece agora é Anselmo, Anselmo tentou pro João Paulo, a bola foi forte demais, a zaga tava ali para cortar, volta a bola pro Tata Baiano, ele tentou fazer o lançamento na frente e o goleiro Diogo Silva ficou com ela com muita facilidade, Severo. Ficou com facilidade o goleiro Diogo Silva após a tentativa de chegada pelo lado direito, mas o goleiro do Galo estava atento, fazendo a cobertura. 20 minutos dessa segunda etapa vai dando o CRB um passo importante para a grande final. E toca a bola no campo de defesa, a bola vem para o Diogo Silva, ele dança no campo de ataque para o lado direito, de cabeça vem aqui a defensiva para roubar, o Coruripe tenta se mandar, dominando o peito, a bola vem aqui no corredor central, boa bola de perna direita, dominou, vem o Tata Baiano, ele já fez o primeiro gol, ajeitou, clareou, tocou a bola na direita, vem aí o Palhinha, Palhinha tentou cruzar, a bola pegou no Romão, ele pede um toque do Romão, mão de mão, mas o juiz não deu. Quem consegue roubar a bola agora é o Juninho. Já toca a bola na esquerda pro Negueba correr. Ultrapassa ali no divisão do gramado, passou pelo primeiro marcador. Boa jogada individual do Negueba. Ajeitou o corpo, tá longe pra bater. Ele preferiu dar o passe na direita. Dentro da grande área vem a batida cruzada. Defendeu o goleiro Iron. Defendeu dentro da grande área, uma batida, uma bomba, viu, Severo? Grande defesa do Iron, né? Negueba fez no contra-ataque, corredor central sozinho, teve a paciência de esperar, vem o Coruripe. Vem pra batida! O Tata Baiano, mas a bola subiu demais, hein? O detalhe do lance anterior, Williams, ainda, é que depois da defesa do Iron, o Breno ainda acabou recuando novamente a bola pro Iron. Ele acabou de tirar do gol e o zagueiro coloca contra o próprio patrimônio, na fogueira, mas acabou que tirou a defensiva do Coruripe. Vai vir alteração na equipe do Hulk daqui a pouquinho, passo pra você. Beleza, galera, obrigado pelo carinho da audiência, valeu, Severo. Precisa reformar? Use os produtos Fixa Plus, são vários produtos que lhe ajudam a ter uma obra mais forte e segura. A Cal Fixa Plus, por exemplo, é a melhor do Brasil. Fixa Plus você encontra nos melhores estabelecimentos em toda Alagoas. A melhor cal do Brasil é a Fixa Plus. Tiro de meta para ser batido pela equipe do Galo, que vai bater o Diogo Silva. Para você que está ligado com a gente, obrigado pelo carinho da audiência. 23 minutinhos nesse segundo tempo. Agora, alteração, e eu já vou adiantando, quem saiu foi o capitão. Quem está com a faixa agora é o Tata Baiano. Está com a faixa de capitão. Aí ele vai botar bola para frente, equipe do CRB. Anselmo Ramon de costa para marcação, marcado por dois. Ele consegue tocar para um pouco mais atrás. Vem virada de jogo. Juninho, Valoura, colocou a bola lá na direita, dominou. O Mike ainda mal, mas conseguiu ficar com ela perto da linha lateral. Tocou a bola na frente, tocou errado. Vai tentando vir a equipe do Coruripe. Pereira já tá por dentro, colocou a bola na frente, chegou para o Falcão. Mudou. Falcão conseguiu colocar a bola para trás para o Diego Silva. Confirmando a alteração, como você já cravou, saiu 10 Palhinha, capitão, para a entrada do 25 Pereira, da equipe do Coruripe. Muito bem. 2-1 para a equipe do CRB, gols marcados no primeiro tempo, todos, viu? Os 2-1 já foi para o vestiário, desde o primeiro tempo o CRB está vencendo de virada, 2-1. Aí Diogo Silva manda a bola para frente, vai para o campo de ataque, ele vai lançar perto da meia canhota, tá por ali o Emerson. O Emerson não corre mais, está na hora de sair também, viu? Tá cansado demais o Emerson. Vem alteração no CRB falando nisso, viu? Já vi o Anderson Leite por ali conversando, quem será que ele vai tirar, hein? Daqui a pouquinho você vai ficar com a informação. Aí a bola vem para o Coruripe, que cobra o lateral, vem Pereira por ali para tentar tirar, aí a bola vem do meio, virada de jogo, boa bola na esquerda, agora o Coruripe se manda, o Breno tá por ali para tentar fazer o cruzamento, ajeitou o corpo, aí não tá por ali também para cortar, a bola pegou no Mike e saiu, direto pro lateral, para a equipe do Coruripe, que tava por ali era o Danilo, vai fazer a cobrança, mas o juiz vai autorizar agora a alteração, viu? Exatamente, está saindo o João Paulo com a 18, autor do primeiro gol do CRB na partida, para a entrada do 16, Anderson Leite. Anderson Leite entrando para a saída do João Paulo. A pergunta que não quer calar: por que o Humberto Lousa ainda insiste no Anderson Leite? Só trazendo um detalhe da expressão do João Paulo, parece que não gostou
da saída ali, uma cara meio séria, balançando a cabeça, não sei não, viu, se ele aprovou a alteração. Queria jogar mais o João Paulo, viu, o João Paulo que fez até uma boa partida hoje, viu, pois não? Fez gol e ainda tá saindo pro Anderson Leite. Tá brabo, menino, vai fazer o quê? E por que não o Longini, né? Então fica verdade. A dúvida aí pro torcedor. Verdade, né? O Anderson Leite deve ser muito amigo do Humberto Louza, viu? Que a bola isso? Vai ficando aqui pela meia-direita, vai dominando, vai tentar cruzar a equipe do Coruripe. Aí vai, tocou, girou pra cima da marcação, que tá com ela é Everson. Aí o Falcão tava no meio do caminho, a bola pegou por último ainda no jogador do Coruripe, cansado também o Everson. Começa a cansar a equipe do Coruripe e o jogo também começa a dar uma baixada de volume, né? O CRB deu o campo pro Coruripe jogar, mas o Coruripe tem um cansaço físico que não consegue imprimir mais aquela velocidade nem pressão no CRB mais, né, Severo? Exatamente. Os principais nomes que conseguem dar um volume de jogo para o Coruripe era Palinha, Tata Baiano e o Dinda e o Everson ali centralizado. Palinha já cansou, saiu do jogo. O Tata Baiano já não demonstra aquela força física. E o Everson estava saindo muito para buscar o jogo, agora está ficando mais parado lá. E o centroavante, quando ele fica mais posicionado, isso facilita a marcação. Então o Gilvan e o Alemão não está tendo tanto trabalho nos últimos 5 minutos. O Coruripe tem mais posse de bola no momento, mas não consegue finalizar em gol. Já tenta vir pro campo de ataque de novo, a equipe do Coruripe derrubada por ali, deu falta, o juiz deu falta pra equipe do Coruripe, lado esquerdo, vem bola na área, o Tata Baiano, que agora é o capitão, caiu por ali e tá mudando de lado, horas aparece pela direita, horas pela esquerda, agora cavou essa falta aí pro CRB, Matheus Ribeiro tava por ali, derrubou, né, e o Coruripe tentando vir no chuveirinho, se não tá fazendo jogada trabalhada, pode ser na bola parada, Severo. Exatamente, a bola parada que pode ser um fator importante, justo que a bola parada foi que iniciou o primeiro gol do CRB, que foi o do João Paulo. Mas o Coruripe tem a oportunidade, é lado esquerdo de ataque, vai chuveirar na área do Galo. Na bola parada, o Coruripe vai tentar chuveirinho, levantou a bola direto pro Diego Silva com calma, pegou ela e encaixou certinho, que tá todo de amarelo hoje, hein? 2-1 pro CRB, ficou fácil essa daí, gente. Ficou fácil, mas é mérito do Diogo Silva, porque a cobrança veio e ela ia pingando na pequena área, mas pelo fato do Diogo Silva estar bem posicionado, ele acabou fazendo a defesa. Se ele está um pouco mais recuado e deixa ela quicar, poderia até enganar ele e ir para o fundo das redes. E a bola vai ficando na esquerda, ponta canhota para o Rio Pereira, vem passando, pedindo opção melhor para a equipe do CRB, que rouba com o Matheus. Ele já rouba e já vem com velocidade para o campo de ataque. Ele procura o Anselmo Ramon, rente ali na lateral, ele domina, procura o campo para fazer a jogada, levanta a cabeça, pediu a passagem do Mike, aí ele recuou, trouxe a bola um pouco mais atrás, Matheus está por ali, o Pereira chegou, disputou com o Anderson Leite, e o Alemão vem para ajudar, devolve a bola pro Anderson Leite, perto do meio campo, ele domina, grande segundo central, ele já solta aqui com o Gilvan, Gilvan solta aqui na esquerda com o Romão, Guilherme Romão marcado pelo Pereira, vai recuando até chegar no Diogo Silva de novo, galera. Sua janela quebrou, o espelho trincou, quer colocar um box no banheiro, nem perde tempo fazendo cotação, é mais barato na Vidraçaria Rochedo, o melhor serviço pelo menor preço do mercado, entre em contato e a gente resolve. 99927-1091 ou pelo Instagram arroba Vidraçaria Rochedo. Há mais de 35 anos, sempre com você. Olha o Guilherme Romão pela esquerda, ele se manda, bota a bola pro Emerson, ele gira pra cima da marcação, marcador chega na pressão, ele traz a bola pra perna direita, devolve a bola aqui agora pro Juninho. Juninho segura essa bola, vai pro corredor central, ele vai pro Falcão, Falcão arrisca da grande área, chute fraquinho, a bola fica de graça com a defensiva, que tenta sair jogando o Coruripe agora. Everson tá por ali, girou, conseguiu o giro pra cima do Juninho, deu certo, vem o Guilherme Romão por baixo, aí fez a falta pra cima dele. Tá cansado, tá parecendo que o Coruripe tá com resultado na mão, né? Exatamente, o Coruripe que não consegue mais acelerar o jogo. Praticamente tá pedindo pro tempo passar, os jogadores com mão na cintura. Praticamente é 30 minutos de segundo tempo. Ainda tem muito jogo pra acontecer. Mas se você olhar pelas peças que tem no banco do técnico Alisson Dantas, ele praticamente só tem mais uma alteração. A gente já vê o Tata Baiano desgastado, o próprio Dinda desgastado, o Everson desgastado, mas só um pode sair. O Alisson Dantas vai estar estudando a gente. Já está promovendo mais uma alteração, vai ser a última. Sai o lateral direito, camisa número 2, o Jânio, para a entrada do Tico com a 17. Entra o Tico com a 17, que é lateral direito, para a saída
do Júnior com a camisa número 2. Muito bem. Pois não, Ludmila? Deixa eu mandar um abraço aqui para o Demétrio, que está pedindo um abraço para o Valmi e também para o Lucas, lá no tabuleiro do Martins. Agora, sabe quem chegou? Estava no trabalho, mas chegou agora. O grande Germano. Um abraço para você, Germano. A gente tem que parar sempre a transmissão para abraçar você, figura carimbada. Agora, galerinha, se inscreve no canal, ativa o sino das notificações e deixa o like, que tem muito campeonato alagoano, sempre nessa pegada da emoção, aqui com a equipe do Na Rede. Para você não perder nada, se inscreve no canal, ativa o sino das notificações e deixa o seu like. Valeu, é isso mesmo, galera. Toca a bola pelo campo de defesa, a equipe do CRB vai se segurando, hein? Com a entrada do Juvan em campo, depois que ele entrou no campo, o CRB ainda não sofreu gol, hein? Tá saindo no lucro, né? Porque o pessoal fala que com o Juvan em campo não tem placar em branco, mas o Juvan tá saindo bem, né? Entrou ali na fogueira porque o Gun saiu machucado. Até agora não comprometeu não, né, Severo? Exatamente, o Gilvan entrou muito bem. Ele que, depois que voltou de lesão, não teve mais aquela sequência como jogador titular, visto com a chegada do Simon e também com o Fábio Alemão. Com a lesão do Simon, o Gun que pegou a vaga e agora o Gilvan pode ter a oportunidade. E assim, a gente não sabe qual é o grau de lesão do Gun, se ele já pode voltar na próxima partida. Lembrando que o CRB tem Copa do Brasil no meio de semana, então o Roberto Lousy tem que já pensar nesse confronto também da Copa do Brasil, que é muito importante, é jogo único. Já está na hora dele poupar algumas peças, como o Anselmo Ramon, também o próprio Valoura. Então, o Roberto Lousy também tem que pensar no meio de semana, porque não só apenas tem esse jogo do Coruripe. Pereira na bola, consegue colocar a bola para a direita, vem cruzamento na grande área, chegou para a zaga para tentar cortar, Falcão vem na cobertura, toca na bola, mas chega atrasado, pegou, mostrou as travas da chuteira por ali, o Denis... Amarelou. Amarelou para o Falcão, não é isso? Amarelou para o Falcão, camisa 5 do CRB, chegou atrasado, e o árbitro já tinha jurado ele, já teve duas outras faltas, que ele chegou firme, já tinha sido advertido verbalmente, mas agora o árbitro da partida aplicou o cartão amarelo para o camisa 5 do Galo. Tem falta o Coruripe, é lado direito de ataque, o professor Alisson Dantas está bem pertinho ali do lance, está orientando seus jogadores, apenas o Emerson Negueba na barreira, é da direita para a esquerda e leva perigo de gol, é de canhota, é cobrança fechadinha. Vem bola na área, pode vir bola de curva, tá por ali a defensiva do CRB preocupada, levanta na primeira trave, o desvio, chega, a defensiva corta, tem rebote, bateu pra fora! Incrível como perde gol a equipe do Coruripe nesse momento, viu, Ju? Mais um, o Sorim, camisa número 19, após o rebote da falta, a defensiva cortou, sobrou nos pés dele, bem próximo da pequena área do lado direito de ataque, ele finalizou firme e ela saiu na diagonal para fora, passou perto, mais uma que sai tirando tinta do poste do goleiro Diogo Silva. Alemão tenta mandar a bola para o campo de ataque, vem de ligação direta, ganhou o lateral, a equipe do Coruripe, o Mike estava por ali para disputar, não conseguiu, sentiu uma dorzinha, febre, está sentindo que tem algo errado, não perca tempo, vai na Dilab, já faz o teste de Covid-19, além disso, Dilab você pode fazer todos os exames que precisar com melhor atendimento e melhor preço do estado, Dilab cuidando sempre da sua saúde. E a galera em Ludmila. Ó, deixa eu mandar um abraço pra Liliane, que tá na belíssima Japaratinga. Um abraço também pro Matt e pro Rassuel, na verdade. É que estão dizendo que eu fico aqui só lendo os comentários e rindo. É verdade, porque vocês ficam aprontando no chat. Um abraço também pra o Thiago Nolasco, que tá com a gente também no nosso chat. De Recife. Tá acompanhando de Recife o Thiago. Olha o Coruripe tentando vir pro campo de ataque, lançamento na frente, saiu o Diogo Silva, errou! Olha o gol do empate! Gol do Coruripe! Falha! Uma falha gigantesca do Diogo Silva! Entregou o gol pro Coruripe! O Coruripe empata pra trazer esperança pro Hulk, Praiano, empata o jogo, Hulk, e agora Severo
vai pegar fogo, Gerson Amaral! Pare! Explodir a torcida do Hulk aqui no Gerson Amaral! Assim não, Diogo Silva! Entregou a paçoca o goleiro regatiano! O lançamento veio do corredor central! Ela pingou na frente do goleiro do Galo, que deixou ela passar, e o camisa 9 cabeceou para o fundo das redes, deixando tudo igual aqui no Gerson Amaral. 2-2, que jogo, Williams. Tudo aberto ainda nessa semifinal. É, e teve alteração no CRB, e o Diogo Silva, cara, tem que ter cuidado para não perder o crédito que você tem com a torcida, hein? Um frangaço do Diogo Silva, uma falha incrível. Não sei o que aconteceu de verdade com o Diogo Silva. A bola quicou, ele tentou pegar com as mãos, a bola pegou meio que na barriga dele e ficou fácil pro Everson fazer ali o segundo gol do Coruripe. Aquele lance em tempo real, mas parece que a gente fica acompanhando em câmera lenta, né? É. Complicado, bateu aí o nervosismo no coração do torcedor regatiano, mas aí a Liliane tá dizendo, não tô nem aí que você bicampeã, se não for sofrido, não é CRB, ou seja, a galera ainda tá com esperança. Primeira partida, tá, pessoal? Só lembrando, primeira partida da semifinal entre os times, a decisão das decisões de quem vai pra final vai acontecer no Rei Pelé. É, e o Amarelo. Pereira já levou, pois não? Amarelou para o Pereira, que deixou uma juntada ali no Gilvan, e acabou que o árbitro marcou a infração e teve alteração no CRB. Entrou o Copete com a camisa número 7 e saiu o Emerson Negueba com a 11. Foi a terceira alteração promovida pelo Humberto Lúcio. É, e você vai se ligar. Olha aí, mostra para mim. Olha aí, galera. Olha, você não tá pedindo imagem? Tá trazendo pra você, o estagiário, a falha do Diogo Silva. Ô, Diogão. Assim não dá, hein, Diogo? Trata de fazer alguma coisa, algum gol de pênalti, defender pênalti aí pra a torcida dar crédito de novo, porque essa falha aí, viu, realmente foi muito, muito feia aí, Ludmilla. Ele sai errado, imediatamente ele vira, já acompanha o final do lance com a mão na cabeça. Complicado, já sabia o que ia rolar ali o Diogo Silva. Deu vacilo, Diogo Silva. Aí o CRB rouba a bola, vai ficar com o Anselmo Ramon, ele domina, toca na direita, foi derrubado, para sobra com o Matheus. Ainda está valendo, mandou seguir o juiz, deu vantagem para ficar com o Falcão. Falcão para o João Paulo. João Paulo aciona lá na direita, passa para o Dil Mike, vai voltar para o Matheus. Vem ali, cruzamento na grande área, mas a bola explode na marcação. Ainda volta o CRB, tem ataque perigoso pelo lado direito, vai dominando perto da linha lateral. A bola está com o Matheus, ele toca curtinha, vem para jogar do Anderson Leite, tentou enfiada de jogo direto para o Samu Ramon. Samu Ramon tocou direto de primeira para o Mike, que chegava, vai sebrar no Copete. Copete tentou brigar por ele, o Romão também, melhor para a equipe do Coruripe, que rouba. Everson sai na velocidade, ultrapassando a divisão do gramado, vem para o campo de ataque. Aí ele sai com bola e tudo, hein, Severo? Saiu com bola e tudo, mas tá empolgado. Fez o gol, tá com crédito, tentou arrancar ali pelo lado direito e a bola sai em linha lateral. Só um detalhe, Williams. Até agora eu quero entender qual foi a razão que o Humberto Lúcio tirou o João Paulo para botar o Anderson Leite. O João Paulo que cria mais do que o Anderson Leite. E ironia do destino que o CRB levou o gol e agora vai ter que propor mais um jogo. Precisa de um homem para criar. Rafael Longini tá no banco, o Anderson Leite não tem essa característica, não tá atuando bem, e o CRB agora vai ter que também esperar mais do Copete, que não vem rendendo também pelo lado esquerdo. Então, o torcedor regatiano sabe muito bem o que eu tô falando. Essas alterações de segundo tempo, principalmente com a ausência do Rafael Longini, acho que vai ficar mais complicado a vida do Galo. E você vai acompanhando aí na tela todos os gols da partida. Passou do Coruripe, esse daí é o gol de empate do CRB, gol do João Paulo. Daqui a pouquinho vai virar o CRB ali com o Anselmo Ramon, da esquerda para a direita. Você vai acompanhando. Foram 4 gols até agora, tá, torcedor? Esse daí é o gol da virada do CRB com o Anselmo Ramon. E aqui tem falta para o CRB, Clube de Regatas Brasil. E agora, a falha do Diogo Silva e o empate do Coruripe. Aqui, com 39 minutinhos,
O CRB tenta vir fazer o seu terceiro gol. Juninho Valoura na bola, na perna direita, ele vai dançar na grande área. Levanta Juninho, passou e o goleiro deu de soco. Afasta, chega, tenta, por ali domina, coloca a bola no chão, tenta sair jogando Pereira para a equipe do Coruripe e bota a bola na frente. Everson vem aqui na jogadinha, por baixo chegou o Falcão, tocou o bote na bola, foi na hora certa, tempo certo de bola, bola para o Copete. Copete derrubado, falta meio campo, pois não, Ludmilla. Ó, deixa eu mandar um abraço aqui pra Lúcia, que tá pedindo um abraço pro esposo dela, o Mikael, o Cauã, que tá no YouTube da Glenda, o Alisson, que tá dizendo o seguinte: Diogo monstro, mas às vezes falha. A Liliane tá dizendo: que vacilo, meu goleiro, mas simbora se redimir. E o Henrique tá dizendo: falha de goleiro juvenil. Thierry tá dizendo: goleiro frangueiro. A galera já ficou na bronca com o pobre do Diogo Silva, não pode nem errar mais, minha gente. Diogão. Mas esse lance não podia, né? Esse lance aí... Olha o Juninho, manda a bola pra dentro da grande área, toca de cabeça pro meio, vai pintar o terceiro do CRB! Gol! Do CRB! É do Galo! Foi lá pra fazer o terceiro gol, todo mundo abraça ele! Gilvan, com Gilvan em campo não tem placar em branco. E ele fez o gol pra explodir a massa regatiana, o terceiro gol na cobrança do meio campo. Jogada ensaiada, viu? Jogada ensaiada, o Juninho cobrou. Alemão tava lá na primeira trave, tocou pro meio da grande área, Gilvan chegou, botou pro fundo da rede, o Iron tocou nela, mas já tinha passado da linha. 3 pro CRB, 2 pro Coruripe, Severo! Tinha que ser dele, Gilvan, camisa 15, tá na temporada oscilando, tem a oportunidade, entra no lugar do gol para fazer o terceiro gol regateando na partida. A jogada se desenhou depois do Juninho dar o passe, o alemão veio o cabeceio para o meio da pequena área e o zagueiro chegou, finalizando de carrinho. O goleiro Iron ainda tem tirar ela do fundo das redes, mas o árbitro disse que não. Foi gol, é dele, zagueirão, para deixar o Galo mais uma vez na frente da partida. 3-2 para o CRB, Williams. Muito bem. Para você que tá ligado e o juizão tá ouvindo ali, porque o VAR tá analisando, Ludmilla. Pois é, tem VAR, né? Novidade aí nessa fase de mata-mata semifinal. Quem tá avaliando é o José Ricardo Laranjeira, com assistência aí do Juan Luiz de Barros, os dois no árbitro de vídeo, né? No VAR, acompanhando aí o lance para saber se foi irregular ou não. Na repetição aí, o que vocês acharam, minha gente? Gol válido? Não, eu acho que o alemão, se for na primeira jogada, o alemão pra mim tá em posição legal. Teve uma disputa ali do Gilvan com o Peré, mas eu acho que ainda também tava legal. E você, hein? Inclusive mostra pra mim da jogada. Tem a minha dúvida, mas no segundo instante, se for considerar o posicionamento do Gilvan, ele praticamente tá na mesma linha ali do Tico, mas o braço esquerdo, o tronco, parece estar um pouco mais à frente, mas tem que ver o ângulo da câmera, se vai conseguir traçar a linha, esse que é o desafio. E outra coisa interessante é que ele estava atrás da linha da bola também, que isso daí é importante, né? Mesmo ele estando à frente um pouco de jogador, estava atrás da linha da bola. E o alemão, no início da jogada, talvez não estava. Eu acho que ele está analisando isso, está escutando. A Ludmilla acertou. Demora demais o VAR aqui, viu, Ludmilla? Pois é, já foi uma demora no primeiro tempo, naquele segundo gol, né, do CRB. E aí a gente tem uma nova demora. Quem tava aqui comemorando o gol, vamos ver se se confirma, foi o Thiago Pereira, o Cauã, o Max, o Mata aqui também, o Jonathan, o Cícero Soares está dizendo, salvou o goleiro. O Neto Magalhães também aqui com a gente. O estagiário está frisando ali. O que foi que aconteceu, estagiário? O que foi que você visualizou? Tá certo, né? Gol legal, né? Legal. E o juiz já confirmou, né, Severo? Já confirmou a partida após 2 minutos de paralisação. Gol do Galo, está na frente, Gilvan. O CRB que tem um poder de reação muito bom, né? Acabou
tomou o primeiro gol, conseguiu lá empatar e virar. E depois, quando toma o empate, mesmo com a falha do Diogo Silva, não se abateu. Foi lá, imediatamente fez o terceiro gol, saindo da vitória, saindo por enquanto com a vitória, viu, Severo? É, exatamente. Jogo movimentado de 5 gols até o momento. E o CRB sempre tendo o poder de reação. Conseguiu fazer a virada depois que o Coruripe abriu o placar. E mesmo levando o empate numa falha individual ali do goleiro Diogo Silva, conseguiu rapidamente ficar à frente do placar novamente, não deixando o Coruripe gostar do jogo. Breno Céu, assistência técnica e acessórios, Rua Barão de Anadia, 67 Centro, próximo à Estação Central, 988039513. Breno Céu, assistência do seu celular, pois não? Mais de 1000 pessoas ao vivo aqui com a gente, já deixa o convite, tá só a primeira partida, se inscreve aí no canal, ativa o sino das suas notificações, que sempre que a gente for entrar no ar, você vai ser notificado pelo YouTube e vai poder acompanhar aqui com a gente. Tem muito campeonato alagoano ainda pela frente. É, e o Coruripe tenta se mandar aos trancos e barrancos, bola pro Pereira, ele bate, a bola bate em cima da marcação, tem 2 jogadores caídos, aí vai saindo jogando, manda seguir o juizão, vai saindo pelo lado direito, a equipe do CRB se manda, vem aqui pelo lado direito, já vem acréscimos daqui a pouquinho, porque o CRB tenta vir pro campo de ataque, lançamento longo, pintou acréscimos, né? Mais 6 minutos nessa segunda etapa. Muito bem, BrisaNet, não trava, não falha, acesse o site da BrisaNet e veja o melhor plano pra você. Tá caído o jogador do CRB e também o jogador do Coruripe. Jogo parado, Ludmilla. Posso fazer um convite, então, agora, com calma? O jogo, sim, do CRB, Coruripe-CRB, tá terminando e aí eu já vou arranjar programação pra você. Quer dica boa? Ó, tem música de muita qualidade hoje no Lorde Nelson, a partir das 22 horas. Lorde Nelson, lá no bairro do Jaraguá, viu? Pra você que curte uma das maiores cantoras do país, hoje tem sucessos da Rita Lee na banda, na voz, né, da banda Anália e os Canalhas. É no Lorde Nelson, a partir das 22 horas de hoje. Dá pra você comprar o seu ingresso online no www.lordenelson.com.br. Lorde com E, tá? www.lordenelson.com.br. Sucessos da Rita Lee no Lorde Nelson, hoje, a partir das 22 horas, com a banda Anália e os Canalhas. Tá aí o convite. É, valeu, viu? E uma coisa bem legal que aconteceu agora, né? Enquanto o juiz ainda tava olhando no VAR, se era gol legal ou não, o estagiário já até falou aqui, ó. Aqui no Na Rede você já viu que foi gol legal. Antes do juiz mesmo, né? Então, galera, vale a pena se inscrever no canal, vale a pena também deixar o like e ativar as notificações. Vamos lá, porque tem Série A, B, C, D esse ano. É o ano do Na Rede trazer o futebol para você, campeonatos internacionais também, com muita narração, diversão, desse jeito aqui que a gente sabe fazer e que você gosta. Vai levantando ali os jogadores e o Gilvan tá sentindo. O Gun já saiu machucado, Simon machucado e agora o Gilvan tá mancando, viu, Severo? É, exatamente. Mas a sorte do Humberto é que ele ainda pode fazer 2 alterações, mas pelo visto ele vai ainda continuar na partida, tá saindo em pé, não precisou a maca entrar em campo, vai ser finalizado o atendimento ali fora, o árbitro vai dar a autorização da partida ser retomada, mas o CRB ainda pode promover 2 alterações. É, dentro verdade de tudo aquilo que você falou, a gente também tem interatividade, viu? Como agora, um abraço pro Charles, que pediu um abraço pra filha dele no Vergel, a Arielle. Então, um abraço pra você, Charles. Um abraço também pra Arielle. E um abraço pra Laiane, que a gente tava falando, Lidiane, ela tá na conta da mãe. É a Laiane. Então, um abraço pra você também aqui com a gente. E o Coruripe tenta vir para o campo de ataque, bola para a esquerda, lançada perto da bandeirinha de escanteio, pode vir o cruzamento. Da esquerda para a direita, ele prefere tacar, bola um pouco mais atrás, agora pode ver o bico de grande área, ajeitou o corpo, bateu de longe, a bola quicou e agora o Diogo Silva pegou sem problema nenhum, viu? Agora ele fez a defesa, ela pingou na frente dele e o torcedor do CRB já ficou com o coração aflito, mas o goleirão tem crédito, fez a defesa, tentou ligar o contra-ataque, mas a posse de bola é do Coruripe.
Falta pouco para acabar o jogo. 48 minutinhos, vamos até 51, 6 minutos de acréscimos. O Denis Serafim colocou na plaquinha. A bola vai ficando com a equipe do CRB pelo lateral, lateral pelo lado direito, campo de defesa. Lado direito, o CRB que vai vencendo 3-2 o primeiro jogo. E que jogo, meus amigos! 5 gols nessa partida de semifinal de Campeonato Alagoano. É, mas não acabou não, hein? Mais 90 minutos de muita emoção no estádio Rei Pelé no jogo da volta. Aí a bola vai tentando ir pro campo de ataque, a equipe do CRB chega, a zaga corta, a bola vai pro Pereira, que ele vai brigar por ali. Alemão chegou primeiro, tocou de cabeça, a bola ficou com o Matheus, ele vem pela meia direita, ele toca a bola ainda no campo de defesa, vai pro Mike, Mike pé na ganhota, tentou acionar o campo de ataque, não conseguiu, roubada de bola da equipe do Goro, que se manda, toca a bola pelo campo de defesa, vai tocando, se aproxima do grande, chegou do central, chega por aqui, ele pode tocar a bola na frente pro Breno, o Breno apareceu com a camisa 3, ele pé na ganhota, ele procura alguém pra fazer a jogada, tocou a bola na frente, fez um 2, recebeu de novo, colocou a bola na frente, Pereira tava por ali, perto da marcação, de costa pra marcação, ele não conseguiu dominar, a bola volta atrás ainda com a equipe do Coruripe, que tenta se mandar pro campo de ataque de novo, vai tocando bola, troca passes de novo, bola tá com o Solim, Solim entregou errado, toca a bola na esquerda, recupera a equipe do Coruripe, vai passando pelo grande círculo central, domina, solta aqui pela direita, tenta pelo campo de ataque, meia direita, boa bola esticada na frente, chegou pra ali o Romão pra fazer a cobertura, pra ganhar o tiro de meta, ainda foi tocado falta pra equipe do CRB no campo de defesa, Severo. É, o Romão foi muito bem na cobertura e ficou na bronca ali com o Everson, que deu uma chegada forte no jogador do CRB, porque a bola já estava indo para a lateral. E ele foi fez a carga nas costas do lateral regateando, né, desnecessário, às vezes só para causar tumulto. Mas o árbitro marcou a falta ali em cima do Romão. Vai acabar menos de um minuto. Pois não? Deixa eu mandar um abraço, então, nesse meio de um minuto aí, para o Diogo, que tá pedindo um abraço pro Pedrinho, do Colégio Santa Tereza. O Rodos também tá aqui com a gente. O Márcio Luiz, grande abraço, Márcio Luiz. E o Alisson tá dizendo que tá assistindo com a patroa. Muito bem, abraço pra toda essa galera que tá nos assistindo. A gente agradece demais, hein? A bola tá ficando ali, o Pereira vem brigar com ela. Romão chega, toca de cabeça, coloca pro lateral. Lateral, portanto, pra equipe do Coruípe nesse finalzinho. E o juiz aumentou. Deu mais 2. Vamos até mais 2 minutos, na verdade. Vamos até 53, viu? Fazendo aqui os cálculos. Eu já fiz. Consegui fazer, tapiei um pouquinho, mas consegui. Vamos até 53. Foi rodando aqui na cabeça. É, fui falando outras coisas pra fazer a conta mentalmente, né? Não é isso, Severo? É isso mesmo, garotinho. 8 minutinhos, ele deu mais 2 por causa da parada. Mais 2, eu achei muito. Eu dava mais 1, aí agora 2. Eu achei demais. É, agora o Juninho, pegaram o Juninho ali e o jogador do Coruripe vem com pressa pra levantar, porque tem pressa aqui pro Coruripe, mas o Juninho caiu, pegaram ele por ali, viu? Pegaram por ali, vem o CRB no ataque. Vem o CRB no ataque, Anselmo Ramon dominou, que jogada linda, bateu pra fora! Ia pintar um golaço de Anselmo Ramon, ele tirou 1, tirou 2, deixou 2 no chão. Só faltou tirar a nota 10, mas ele colocou pra fora por um detalhe, hein, Severo? Fez o break no primeiro zagueiro, deixou no chão, foi pra cima do Chorim, mais um corte, mais um no chão, e na finalização, pra fora, ia sendo um golaço, viu, Williams? Misericórdia, o Joel disse que se fosse 4-2 pro CRB, eu ia ser mãe de gêmeos. Para, acaba o jogo, seu juizão. Bora acabar com essa partida, quero mais não. Falta um minuto. É, o Anselmo Ramon salvou a Ludmilla. Amém. Agora. Vou mandar um abraço pra ele. É verdade, viu? Anselmo Ramon podia ter feito o quarto gol agora, hein, Anselmo? Aí a gente ia pensar nos nomes, né? Já tem a Aida, a Hanna, e agora vem o Coruripe pro campo de ataque. Cruzamento, a bola foi direto pra fora. O Denis já tá por ali, olhando pro relógio. A galera tá pedindo o fim. Eu não... também, acaba, pelo amor de Deus. Eita. Aí o Denis Serafim já tá pedindo a bola, vai salvar, vai terminar, galera. Termina o jogo. Apita o centro do gramado, 3-2 pra equipe do CRB, primeiro jogo da semifinal, CRB levou a melhor, saiu com a vitória no Gerson Amaral e salvou a Ludmilla, que não vai ter mais gêmeos, Ludmilla, só por causa do Anselmo Ramon, que perdeu aquele gol, viu?
Graças a Deus. Desculpa aí, Anselmo Ramon, desculpa a CRB, mas tem que ficar aí, né? 3-2, tá bom demais. Mas se fosse 4-2, o Anselmo fizesse o gol, você ia culpar o Anselmo que fez o gol ou o Diogo que levou o frango? É, ia ficar difícil, viu? Ia ficar difícil, é o conjunto todo, ia ficar difícil pro meu lado. Mas vou fazer o seguinte, tá, pessoal? A gente vai avaliar, logicamente, aqui o que foi essa partida emocionante pra abrir com chave de ouro aí esses jogos, né, das semifinais, 4 jogos, né, das semifinais aqui do Campeonato Alagoano. Mas antes disso, deixa eu agradecer e pedir para que vocês continuem aqui com a gente no nosso pós-jogo, tá? Você, inclusive, acompanha imagens agora, ao vivo, né, de toda a movimentação lá no Gerson Amaral. Um abraço aqui pro Cícero Soares, pro Hélio Box aqui com a gente, que pediu um abraço pra Adeilda, a esposa dele lá no Jacintinho. Márcio Luiz, um abraço sempre por aqui também. Volte sempre, viu, Márcio? O Joel tá dizendo, se salvou, hein, Ludmila? Obrigada, viu, Joel? Não faça mais previsão desse jeito não, viu? Que o coração não aguenta. Ó, a lata de leite tá R$60, meu filho. E eu tô falando só da lata de leite. Imagine fazendo a conta, ó. Fralda, lenço umedecido, pomada. Tá difícil, o Severo sabe do meu drama também. O Alisson Ernesto também tá por aqui comigo. Tá dizendo que tá prevendo casamento pra dezembro, ó. Boa, viu? O Dário sempre com a gente, o Ícaro. Glenda, que na verdade é o Cauã aqui com a gente. Germano Melo, sempre, ó, muita gratidão a você sempre aqui com a gente. Assim como o Claudemir Albuquerque também, tá dizendo que eu tô feliz demais com a vitória do Galo. Tô feliz que não foi 4-2, viu, Claudemir? Ó, o Alisson Ernesto, Diogo Vitor também. O Diogo Vitor tá dizendo o seguinte, ó, abração pro meu amigo Severo e pra avó dele. Terezinha, você é Severo mesmo? Então, um abraço pra você e pra Terezinha, direto do Diogo Vitor, aqui no nosso chat. Galerinha, lembrando, tá? É só a primeira partida aí entre Coruripe e CRB nessa semifinal. Amanhã também a gente tem Murici e Asa pra se definir realmente, pra se desenhar aí o que é que vai ser a final do Campeonato Alagoano, tá? 2023. Será que a gente vai ter novamente CRB e Asa? Será que a gente vai ter, de repente, Coruripe e Murici? Ou será que vai dar uma misturada aí, Asa e Coruripe, CRB e Murici? Vamos acompanhar aqui junto com Na Rede, mas para você ficar ligado em tudo isso com a gente, para você voltar sempre, se inscreve no nosso canal, ativa o sino das notificações, porque sempre que a gente entrar no ar, você vai ser convidado pelo YouTube a acompanhar junto com a gente, tá? Agora quero saber de vocês. Valeu, né, minha gente? Torcedor que pagou o ingresso, que foi pro Gerson Amaral, valeu demais. Torcedor que ficou aqui no Na Rede, valeu demais. Muita emoção. A gente teve 3 gols logo no primeiro tempo, né? Um gol do Tatá antes dos 2 minutos. O João Paulo empatou para o CRB aos 8 minutos do primeiro tempo. O Anselmo Ramon fez um golaço também aos 25 minutos do primeiro tempo. E nessa etapa final a gente teve pelo lado do Coruripe, aos 34 minutos, gol do Everson e na falha, né, do Diogo Silva, e gol do Gilvan também aos 41 minutos desse segundo tempo, devolvendo a vantagem para o CRB. Quero saber de vocês, qual a avaliação desse jogão? Olha, a minha avaliação, que você vai ser... Eu tava rindo demais enquanto eu tava falando. O que foi, hein? Porque eu me divirto muito com chat, os comentários, né, aqui da galera. Não dá pra... É muito engraçado o comentário da galera. Isso não é só um comentário, são vários, né? Cada um falando uma coisa aqui e a gente se diverte. Mas eu vou fazer meu comentário rápido aqui, né? Depois o Severo vai dar uma boa comentada, né? Um geralzão. Mas o que eu vi foi que um CRB que no primeiro tempo teve um pouquinho de dificuldades, oscilou um pouquinho, deu a bola mais pro Coruripe jogar no segundo tempo, mas o CRB que mesmo assim conseguiu ser superior na partida em relação à tranquilidade, porque assim o gol que o CRB tomou no comecinho foi um gol ali de que o Coruripe realmente pegou a defesa fria ainda, né? O Coruripe foi para cima, jogou bem, fez frente ao CRB, abriu o placar, CRB conseguiu fazer a virada e depois, na falha do Diogo Silva, empatou o Coruripe. E o CRB tem um poder de reação muito bom,
Porque se você for olhar, o CRB fez isso contra o Náutico, né? Não ganhou, mas tomou gol, estava atrás do placar, conseguiu empatar, fez isso contra o Cruzeiro, fez isso agora contra o Coruripe, contra o próprio Coruripe naquela primeira fase, né? Que tomou o primeiro gol, depois conseguiu um empate no estádio de Repelé. Então, você percebe que o poder de reação do CRB é muito bom, né? O time não se abate. O psicológico do time não é muito ruim, não se deixa abater. O Clube de Regatas Brasil tem muitos times que a gente vê que tomam gol, por exemplo, e se abate, né? Já entrega os pontos, e o CRB consegue fazer isso em vários jogos, vários momentos da temporada. E hoje foi o que aconteceu: saiu perdendo, virou, foi superior na partida em relação a controlar a partida, mas o Coruripe também teve seus flashes ali de jogar bem, de ir para cima, né, de conseguir, quando colocava a bola no chão e fazer jogada atrapalhada, o Coruripe conseguia, sim, boas jogadas. Mas o erro do Coruripe, principalmente, não foi nem o defensivo, foi justamente na criação. Porque o Coruripe, do meio para frente, a grande maioria, se você for olhar, o Coruripe teve muito mais posse de bola do que o CRB, mas a posse de bola do Coruripe do meio para frente não era com a bola no pé, no chão. Era de ligação direta, tentando fazer chuveirinho, tentando fazer virada de jogo longa, bola longa. E daí entregava a bola de bandeja, né, ao invés de trabalhar uma jogada. Então acho que o Coruripe falhou nisso, na criação. E o CRB conseguiu ser superior na partida, né? Tanto é que o CRB, mesmo quando tomou o primeiro gol, não se abateu. Conseguiu a virada, tomou o empate, não se abateu, porque estava vencendo, não se abateu, foi para cima, veio o terceiro. O CRB conseguiu ser superior na partida de novo. Teve uns flashes ali de superioridade, de pressão do Coruripe, que jogou frente a frente com o CRB, mas o CRB conseguiu ser o favorito, mantendo a invencibilidade, mantendo ali o que a gente já falava no começo do jogo, que o CRB entrava como favorito, e foi aí o resultado da vitória, para mim, justo, merecido para o CRB. Então, 3-2 foi o que eu vi disso. Agora, eu quero escutar do Severo, né? O que ele viu na partida, ele que pode comentar um pouco melhor do que eu, do que você viu aí nessa partida. É isso, William. Você, é uma honra escutar o seu detalhe, mas para complementar, que você foi cirúrgico muito bem na sua visão do que foi esse CRB 3 Coruripe 2, o CRB que dá um grande passo para garantir a sua vaga para a grande final. Lembrando para o torcedor que não tem vantagem nenhuma do CRB ser líder no mata-mata. Agora a vantagem é que, como ele venceu o primeiro jogo, ele joga pelo empate no Repelé no dia 19, onde será a segunda partida entre CRB e Coruripe. O CRB que começou sonolento, principalmente na sua parte defensiva, e tomou aquele gol relâmpago, né? O Tata Baiano aproveitou o cruzamento da esquerda para a direita, como bem a gente já frisou, e abriu o placar naquela oportunidade. Eu ficava curioso naquela ocasião de saber como seria o comportamento do Coruripe. Se iria esperar o CRB tomar as ações e explorar o contra-ataque com o Tata Baiano e também o Dinda, ou ele ia subir as suas linhas de marcação para tentar surpreender o CRB. O Coruripe do Alisson Dantas teve ousadia no início do jogo e foi coroado logo de cara com o gol. O CRB começou desatento, sonolento, como eu falei, mas chegava pouco ao ataque. Volta e meia, principalmente pelo lado direito com o Mike. Mas que quando começou a criar mais volume de jogo, o Negueba entrou na partida, começou a entender a importância do jogo, conseguiu fluir mais o ataque regateando, quando uma jogada tentada trabalhada pelo lado esquerdo, houve a falta que o Juninho Valoura cobrou na trave, e no rebote o João Paulo empatou o jogo naquela ocasião. O CRB, que se esperava mais naquele instante de tentar logo a virada, mas pegou um Coruripe que não se abateu. Tentou criar novas jogadas, chegando principalmente pelo lado direito com o Tatá e botando o goleiro Diogo Silva para ter trabalho. Mas foi o CRB que
no segundo tempo conseguiu ser letal. O Coruripe veio com um pacote de substituições do primeiro para o segundo tempo. O Alisson Dantas já trouxe o Danilo, o Sorin e também o Myron, trocando o William José e o camisa número 6, o Zeca, que estava já com cartão amarelo, 6 por meia dúzia, e trazendo o Sorin para o jogo. Única diferença é que com a saída do camisa de número 23, Vitor, e a entrada do Sorin, o Sorin naquela oportunidade, ele é aquele jogador volante que pisa mais na área, consegue propor mais o jogo. O Coruripe se estruturou, mas o CRB começou melhor no segundo tempo e, explorando mais o seu lado esquerdo, conseguiu chegar ao gol da virada do Anselmo Ramon. Guilherme Romão flutuou mais, Matheus Ribeiro segurou mais no lado direito, dando liberdade para o Romão subir, e ele, na oportunidade que teve, cruzou para o Anselmo Ramon guardar de perna esquerda naquela oportunidade, fazendo o gol de empate da equipe do CRB. Coruripe começou a gostar do jogo, teve outras oportunidades, o goleiro Diogo Silva passou em dois momentos de não tomar o gol, só tirando pelo golpe de vista, mas o Coruripe visualmente já estava cansado. O Alisson Dantas já tinha promovido 4 alterações, o Pereira tinha entrado, mas a gente visualizava o Everson, também o Dinda, o Tata Baiano, que eram os jogadores mais explorados, já todo totalmente desgastado, já com a mão na cintura, pedindo o final do jogo. Até você, na hora, o Williams falou, parece que o Coruripe está com o placar favorável. Mas não, a equipe do Hulk estava cansada naquele momento, praticamente 30 minutos da segunda etapa. Coruripe não desistiu, o CRB teve a oportunidade de fazer o 3-1, mas acabou perdendo. Mas é que nem eu falo, a bola às vezes pune. Se você tem a oportunidade e não guarda, o outro time vai lá, tem uma e faz. O Coruripe cansado, estava indo para o abafa, e nos lançamentos que não estava dando certo no primeiro tempo, nesse lançamento que teve, o goleiro Diogo Silva entregou a paçoca, como a gente bem conhece na linguagem do futebol brasileiro. A bola pingou na frente do goleiro regatiano, que perdeu o tempo do lançamento, e o Everson estava no lugar certo para colocar de cabeça a bola para o fundo das redes. O Coruripe empatava em 2-2. Aí o cenário muda. Coruripe criou mais oportunidades, teve mais 2 lances na sequência com o camisa número 11, o Tatá, e também com o Sorin de fora da área finalizando, ela passou tirando tinta, mas o CRB teve a calma de fazer logo o terceiro gol, reagiu muito rápido a equipe regatiana. Após uma falta que não parecia ser tão tendenciosa, o Júnior Valoura, de longe, alçou na grande área lá no segundo pau, o Fábio Alemão conseguiu fazer o passe de cabeça, e na pequena área, a defesa do Coruripe toda desorganizada, o Gilvan veio de trás e de carrinho mergulhou na bola para fazer o terceiro gol. O estagiário tá alinhado. Na hora que eu falei, rapaz, eu amo demais esse cara. O Gilvan chegou de carrinho, colocou para o fundo das redes. O Airo conseguiu ainda tirar a bola. E o Copete, coitado do Copete, só chegando na hora H, tentando tirar o gol do Gilvan, finalizou, mas o Denis Ribeiro Serafim já tinha estendido a mão na hora da finalização do Gilvan, dando números finais 3-2 para a equipe do CRB, que após esse gol, o Coruripe não teve mais forças para tentar empatar a partida. Já tinha feito todas as alterações, os seus atacantes já estavam cansados, não tinha aquela velocidade, aquela transição toda durante o jogo. Daqui a pouquinho vai ter coletiva, você já visualiza aí imagens lá diretamente do Gerson Amaral, a equipe do CRB posicionando ali o banner, Humberto Lousa daqui a pouco falando aqui para o Na Rede, Rodrigo Veridiano mostrando todos os bastidores diretamente lá do Gerson Amaral.
foi isso que eu vi, Ludmilla, dessa vitória regatiana que o Galo, agora lembrando, joga pelo empate no jogo de volta em Maceió no dia 19. É isso, tá passando também o banner aí, ó, na sua tela, Análios Canalhas, é daqui a pouquinho, tá? Às 22 horas, dá ainda, depois da nossa jornada, tá? Especial Rita Lee. Corre lá no Lord Nelson, no Jaraguá, para você acompanhar os sucessos de Rita Lee na voz da banda Anália e os Canalhas, tá? Dá para você, inclusive, comprar pelo site e ir para lá. O site é o seguinte, www.lordnelson.com.br, Lord com E, tá? O Rodrigo Veridiano já tá lá no gramado do Gerson Amaral. A gente continua aqui acompanhando as imagens. Quando pintar coletiva por lá, a prioridade é do Rodrigo Veridiano. Vou só dar mais uma dica para vocês. Ó o QR Code aí em cima na nossa tela. Tem link também na nossa descrição, tá? É o nosso link, o link do Na Rede, para você baixar o aplicativo OneFootball, simplesmente o melhor aplicativo de futebol do mundo. Você pode acompanhar o seu time no campeonato estadual, nos regionais, nos nacionais. Pode também acompanhar o melhor do futebol internacional, inclusive com jogos ao vivo e com imagem, como é o exemplo do campeonato alemão. Tudo isso de graça, com muita praticidade. É só você apontar a câmera do seu celular, se você estiver na TV, para o nosso QR Code, que você já vai ser direcionado para baixar o aplicativo totalmente de graça, o OneFootball. Se você estiver pelo celular, pode ir na descrição da nossa transmissão e baixar também. Agora baixa pelo nosso link, tá? Baixa para você poder aproveitar tudo do OneFootball aqui com a gente. Muita movimentação nos bastidores do Gerson Amaral. Lembrando, tá, pessoal? Primeira partida, CRB conseguiu conquistar uma vitória lá em Coruripe, 3-2. O Severo já falou e tem muita gente aqui no nosso chat também falando de trazer essa decisão da semifinal aqui pro estádio Repelé. O Arthur, por exemplo, tá dizendo o seguinte: foi jogo treino pro CRB. Já o Alisson tá dizendo que no Repelé vai ser uns 3-0. O que vocês acham também? Lógico que a prioridade lá é a coletiva do Humberto Louser, tá, pessoal? Mas queria que vocês avaliassem também. Deixa esse CRB, que já tá invicto, que parece que joga com muita calma, mesmo jogando atrás, para buscar o resultado, mas dá uma tranquilidade maior para esse CRB em, de repente, passar com mais tranquilidade lá no estádio Repelé? Sim, realmente, né? Vencendo, eu acho que se até fosse um empate, ainda era mais favorável pro lado do CRB. E vencendo, acho que fica mais favorável ainda. Aí entra o que o nosso querido Ricardo Lessa já chegou a falar, que o CRB pode até usar, mesmo sendo mata-mata, o CRB pode usar o time reserva. Eu acho que o time alternativo do CRB para o segundo jogo, talvez até poderia ser uma boa. Talvez não o time todo, mas uma mescla ali, porque eu podia poupar para um eventual Copa do Nordeste, que pode passar de fase, que o CRB pode chegar no mata-mata, uma Copa do Brasil que vai ter agora na quarta. Então, assim, eu acho que essa estratégia do CRB de ganhar fora de casa facilita muito, porque pode ajudar até mesmo a recuperar um jogador, por exemplo, o Gum. O Gum não precisa jogar esse próximo jogo. A gente viu que dá para fazer uma dupla de defesa, se ele estiver recuperado já, mas ainda dá para dar um descanso. Talvez o Anselmo Ramon não precise jogar esse próximo. Alguns jogadores pontuais, o próprio Auremi, que sentiu uma questão física, mesmo que ele possa voltar, mas o Louser pode escolher dizer: não, vou deixar mais um pouquinho. Pode, porque essa situação permite. Porque o Falcão jogou hoje os 90 minutos e não comprometeu o meio campo. E com um placar favorável, o CRB pode fazer isso e pode ajudar muito na temporada. Então, acho que essa estratégia, assim, de vencer, claro, todo time joga para vencer, mas de ter vencido fora de casa facilita para essa logística. Porque se o CRB tivesse perdido hoje, aí não tinha negocinho de descanso, não tinha que botar para vencer, porque era obrigação vencer, ou vencer, ou vencer. Aí o técnico Louser chegando, né? E daqui a pouco a gente complementa, viu, Ludmilla? Pois é, então vamos dar prioridade aí para a coletiva de imprensa. Rodrigo Veridiano já está chegando por ali para ouvir aí o que é que Humberto Louser avalia também desse primeiro confronto da semifinal. A assessoria de imprensa está, inclusive, posicionando ali, ó, está ajeitando o microfone também. Bora ver se a gente já tem áudio de lá.
3-2, parabéns pela vitória, continua o CRB invicto, né, na atual temporada, mas as dificuldades enfrentadas e a avaliação do Humberto Lousa. Boa noite. Boa noite a todos, a gente fica feliz pelo resultado de vitória, sabíamos da dificuldade que iríamos enfrentar, o Cururipe muito bem montado, um time muito competitivo, que tem uma ideia e algumas variações de jogo que dificultam a gente. E quando eles estão jogando no domínio, são ainda mais fortes. Então, era um jogo que a gente precisava se adaptar a todo o cenário e toda a diversidade que a gente iria enfrentar, seja ela da atmosfera, do próprio campo ou diversidade. Infelizmente, sofremos um gol logo no início, então isso aumentou ainda mais a nossa dificuldade, mas não nos desequilibramos, nos mantemos organizados, cumprindo com o nosso plano de jogo. Conseguimos o empate, o gol da virada. E depois acabamos sofrendo ali, atrás, jogando dentro dos seus domínios. Sabíamos que eles iam vir com uma outra proposta. E foi assim, ele fez o curso ali para se tornar mais ofensivo. E a gente não conseguiu, só tiver um pouco de dificuldade com que a gente fizesse uma outra situação de encaixe de meio, para que a gente pudesse ter o equilíbrio de novo. Mas infelizmente acabamos sofrendo o gol de empate. Mas tivemos força e fomos premiados ali com um gol de falta, então a gente fica feliz de sair com a vitória, mas sabedor que precisamos melhorar bastante, que o embate lá na próxima semana será difícil também, pela qualidade do adversário. Uma alteração, inclusive, forçada no começo do jogo ali com a situação do gol, Humberto Lousa. É ruim, né? Quando você perde um atleta, quando você tem que fazer uma troca, ainda mais não, quando não é no intervalo, não, você perde, e aí a questão também de lesão. Torcer para que não seja nada de grave, ele possa estar recuperar mais rápido para poder estar à disposição para as próximas rodadas que queremos. Que jogo de as principais virtudes. O que você não gostou hoje do Clube de Regatas Brasil? Uma vitória, até certo ponto, vamos dizer assim, além de ser muito difícil, né, com o requinte também, heróica, no final do jogo também, que leva a vantagem para o Rei Pelé. Hoje a gente foi premiado pela insistência, pela maneira qual vem trabalhando, a dedicação desses atletas. Aquilo que a gente vem falando, engajamento, comprometimento, nós temos que ter ciência que nós sofremos bastante em função do que o adversário propôs dos atletas. Esse grupo tem criado essa casca, essa maturidade, são atletas com perfil vencedor, então eles sabem no momento da dificuldade também como se postar. Então a dificuldade era natural, né, que a gente ia ter. E a gente conseguiu fazer para poder sair daqui com um resultado de vitória. Então, mérito dos atletas, parabenizar todos eles. Agora é descansar, porque quarta-feira tem uma outra batalha, mais uma dificílima, com uma outra competição. Boa noite, parabéns pelo resultado. Você precisou hoje, né, sem o Renato, começar com o Negueba. E foi uma escolha que você fez lá no jogo contra o ABC, né, voltando já com o Negueba. Mas essa escolha, essa definição, foi também por causa do adversário, do campo, existia o peito começar, como é que foi essa decisão? Em função da característica do Negueba, a gente precisava, para um jogo como hoje, um atleta com a capacidade, a característica do Negueba, de um para um de velocidade, parabenizá-lo pelo jogo que fez, de entrega, de dedicação, nos ajudou muito, tanto defensivo e principalmente ofensivamente, gerando desequilíbrio ao sistema defensivo do nosso adversário. Então a gente está feliz que o atleta está retomando a sua condição, ele sabe que precisa no aspecto físico, técnico, mas a gente tem que nos dar alegria, porque é um menino que trabalha com muita intensidade, com muita alegria, com brilho no olhar mesmo, então a tendência é que ele venha a crescer cada vez mais. Nesse meio campo você tem ali o Longuine, né, com o João Paulo. Hoje foi o João Paulo e deu certo, fez gol. Sim, o João, o Longuine, são dois jogadores de características distintas, né? O Longuine, eu já falei, mais organizador, um atleta que tem a capacidade de enxergar e colocar os concorrentes de poder de finalizar preenchimento de área. Por isso que ele já fez vários gols aqui pelo CRB. Quando atuou comigo também, quando a gente defendia as cores do Guarani, na oportunidade, jogando de 10, ele fez 10 gols. Então é um atleta que também tem esse faro, além da organização. O João é um pouco mais dinâmico, mais intenso, consegue ter uma penetração, flutuação de dentro para fora, um pouco mais acelerado que o Longuinho. Então por isso o jogo de hoje, a gente tem dia que pedia esse tipo de característica, por isso que a gente optou pela entrada do João. Lousa, acabou aquela fase agora de jogos, de questão inicial, agora só decisão. Como você falou, Copa do Brasil, a outra com o próprio Cururipe.
E até o Campeonato, que ainda está na primeira fase, o CRB vai ter que decidir a vida dele, né? Qual a colocação que termina para tentar ver qual é o adversário. Qual o tamanho disso tudo? Pesado, mas a equipe vem se preparando. Aquele período que a gente teve de pré-temporada, desde quando a gente montou essa equipe, a gente sabíamos das dificuldades, então por isso que a gente está sempre falando, né, desses atletas, pelo engajamento, comprometimento. Não é fácil, certo? É desgaste, físico, técnico, tecnicamente também. São jogos em cima de jogos, como você bem frisou, jogos decisivos. Mas é isso que a gente escolheu, essa é a nossa paixão, é isso que a gente quis se dedicar, fazer algumas renúncias, se preparar cada vez melhor, porque os desafios pela frente são cada vez maiores. Então, a única certeza que a gente tem é que o próximo adversário vai ser o jogo mais difícil para nós, e cabe a nós nos prepararmos com excelência para que a gente possa, na quarta-feira, fazer um jogo de excelência. Então, e por isso que a força do grupo, bem homogêneo, em alguns momentos nos facilita para poder dar um desafogo para um ou para outro. No caso, hoje, para essa partida, nós estávamos sem dois. Também sem dois. A força desse grupo, que a gente vem pregando desde lá de trás, a gente tem vendido isso para eles também no dia a dia, eles têm se entregado, se dedicado, e a força do banco tem sido para os jogos, a gente conseguiu vitórias, muito em função da entrada deles. Então, todo mundo está preparado para, quando for acionado, ajudar o CRB a conquistar os objetivos. 16 jogos já sem perder. Qual a importância disso para a sua carreira e também para o Clube de Regatas Brasil? É bom, mas eu não me apego a esses números. A gente fica feliz pela produtividade, pela evolução, pelo crescimento da equipe. Hoje tivemos uma dificuldade gigantesca e cada vez que você vem te estudando cada vez mais, principalmente unilando as competições, são mais difíceis, com o fator emocional que também tem que ser levado a campo. E nós temos que focar e sempre fazer ajustes. Então, a preocupação nossa com a comissão é justamente procurar fazer ajustes para melhorar ainda mais essa equipe, que eu já falei em outras oportunidades, essa equipe tem margem de crescimento. Então, cabe a nós estar estudando, analisando a gente cada vez mais para que a gente possa fazer esses ajustes e nos tornarmos ainda melhores. Na tua cabeça, tu botar essa equipe contra o Coruripe quando você tem numa quarta-feira uma Copa do Brasil e uma grana que tem para entrar? Não, dificuldade, cara. A gente tem também um sonho de chegar à final, de conquistar o título estadual. A gente escolhe sempre, a gente sempre vai escolher aqui os melhores 11 para entrar, que a gente entenda que vai representar bem essa instituição, que é maior que todos nós, e também em respeito ao nosso torcedor, que é o patrimônio maior do clube. Então, a gente sempre vai com força máxima e, infelizmente, para essa partida, a gente não pôde contar com o Renato nem com o Aremi. Colocamos o Negueba e o Falcão, atender ali aquilo que a gente precisa. Deu uma travadinha lá na coletiva no Gerson Amaral. Humberto Louza estava falando aí com a imprensa, né, que foi acompanhar a partida extremamente importante, primeira partida dessa semifinal entre Coruripe e CRB. Humberto Louza, que estava avaliando positivamente, né, a atuação do CRB, foi questionado também sobre o confronto no meio da semana, né, pela Copa do Brasil, já virando a chave, vai enfrentar no Estádio Rei Pelé a equipe do Operário, para definir aí classificação também, né, nessa segunda fase da Copa do Brasil, e depois a gente vira a chave novamente para a partida do próximo domingo, né? O CRB jogou hoje, sábado, e agora vai decidir quem avança para a final do Alagoano no domingo, no Estádio Rei Pelé. Assim acontece com Murici e Asa, que jogam amanhã no domingo, e na semana que vem, na segunda partida, inverte. Jogou agora no domingo, vai jogar no próximo final de semana, no sábado, Murici e Asa. Deixa eu trazer ainda quem está aqui no nosso chat. O Caio César está por aqui, o Jedson José também. Eu vou inclusive trazer alguns comentários aqui do Jedson, mas deixa eu abraçar também o Bruno, que está aqui dizendo que estava acompanhando a gente em Coruripe, regateando, estava aqui dizendo que os torcedores do Coruripe contaram vitória a semana toda e agora tiveram que amargar aí a derrota. O João, ele está dizendo o seguinte: olha, tem que melhorar muito para a Série B. Série B está chegando e tem que melhorar o quadro em campo.
Isso falando sobre trazer reforços para o CRB. E o Jetson, eu falei que ia trazer posteriormente o comentário do Jetson, porque ele já fala em alguns nomes que estão sendo tratados aí em grupos de WhatsApp, principalmente, né? Algumas especulações. Essas especulações são o retorno do Léo Gamalho, né, como reforço para o CRB, e a chegada também do Gabriel, que já atuou pelo CSA, é ex-CSA. Eu vou, daqui a pouquinho, trazer aqui essas informações, se os meninos estão acompanhando esse bafafá, né, esses boatos aí de quem vem, de quem sai para o time do CRB. Mas queria também a avaliação de vocês da fala do Humberto Loser. Era aquilo que a gente estava dizendo, o CRB está com invencibilidade, né, jogou tranquilo hoje, né, começou atrás, não se perdeu em campo, conseguiu empatar rapidamente, virou a partida, recebeu o empate novamente e foi buscar também rapidamente aí esse gol de vantagem fora de casa, extremamente importante. Então, o que é que vocês estão acompanhando também dessa fala do Humberto Loser, que inclusive disse o seguinte: o próximo jogo é sempre o mais importante para o CRB, e é com isso que a gente tem que trabalhar. Ou seja, para ele, Humberto Loser já virou a chave, está pensando primeiro na Copa do Brasil. Quando passar pela Copa do Brasil, vai virar a chave novamente, aí é que ele volta a pensar em campeonato alagoano. É isso mesmo? É essa concentração que a equipe precisa ter para manter esse desempenho, manter essa invencibilidade, quem sabe em relação ao campeonato alagoano, voltar a uma final, tentar o bicampeonato? É verdade, porque é uma competição importante no meio de semana, que é a Copa do Brasil. Realmente já tem que virar a chave, deixa para preocupar com o Coruripe de novo no final de semana, mas ele está certo, né? Por parte do Humberto Loser, vejo um respeito pelas outras equipes, né? Ele poderia dizer, não, mas a gente é muito superior, igual alguns treinadores que já passaram pelo futebol alagoano, que diziam, não, a gente foi melhor, a gente é o melhor, sempre dizia isso, mas realmente eu vejo um respeito dele com as equipes, falando que o próximo jogo vai ser mais importante e vai ser mais difícil, então tem que virar a chave agora para a Copa do Brasil, saber também que não vai para... É superior o CRB, mas não pode ir para o estádio Rei Pelé, por exemplo, achou que já ganhou, porque o Coruripe já ganhou algumas partidas no estádio Rei Pelé e pode acontecer de novo, pode surpreender. Então, pezinho no chão, o CRB tem uma grande vantagem contra o Coruripe, tem uma boa vantagem para mim contra o Operário, que vai jogar pela Copa do Brasil, que não é o Operário do Paraná, é o Operário do Mato Grosso. Então, é um CRB que tem ali um favoritismo, mas tem que ir com o pé no chão e jogar a bola no campo, que é mais importante. E o Humberto Loser traz muito isso nas entrevistas coletivas dele, que é um time que ainda precisa evoluir e que vai se esforçar. Ninguém está acomodado com o que está acontecendo, viu, Ludmilla? E aí, Severo, é esse o pensamento mesmo que tem que ter nessa fase importante para o CRB? O CRB participando de praticamente todos os campeonatos que é possível, alagoano, Copa do Brasil, Nordeste, daqui a pouco tem a Série B, mas Humberto Loser, ele fala sobre descansar atletas, enfim, mas o CRB, ele poupou os atletas na última rodada do alagoano. Teve o jogo pela Copa do Brasil, depois jogou pelo Nordeste, mas eu não considero aquela carga ainda pesada de jogos que a gente vê na Série B. De um exemplo, às vezes o CRB pegava jogo fora de casa na sexta, chegava no domingo já para jogar na terça-feira, aí viajava de novo e jogava sexta. Então, assim, a Série B, você sim pode explorar, dizer que tá cansado, a carga tá pesada, mas ainda é cedo, é início de temporada, e o CRB, na minha visão, não teve aquela sequência de viagens desgastantes. Viagens pertinho aqui de Maceió, o CRB passou agora a última semana todinha, pegou uma sequência em Maceió de jogos, tanto pela Copa do Nordeste quanto pelo Campeonato Alagoano, então acho que ele poderia, alguns nomes, dar um pouquinho mais de minutagem. A exemplo do Longini. Longuinho, eu acho que poderia ter entrado. Teve um certo momento que o CRB ficou sem criação. O Anderson Leite entrou. Foi uma atuação comum, mas eu acho que ele usou essa partida para testar alguns nomes, colocar à prova de fogo. Porque está acabando praticamente o estadual. O CRB
tem que se reforçar pro brasileiro, tá com a equipe estabilizada, tá, tem uma estrutura legal, tem, mas se você pensar assim, o CRB ainda precisa de um camisa 9 que chega mais perto do patamar do Anselmo Ramon, tem o Gabriel Conceição, mas ainda joga uma partida boa, a outra entra mais devagar, precisa de um 9 que seja realmente uma sombra pro Anselmo, tem que trazer mais um atacante de beirada, mas eu entendo o discurso do Humberto dizer que ainda tem uma partida importante, que, claro, Copa do Brasil, quarta-feira contra o Operário de Mato Grosso, é muito importante, principalmente financeiramente falando, para o CRB. Passou para a segunda fase, tem mais duas, para a terceira fase, pode ter ainda mais duas partidas. E ainda, se pegar um clube de maior expressão, no Repelé ainda pode fazer uma renda boa com o público. Então, assim, é um jogo que mexe muito financeiramente, que ajuda o CRB, que ainda estava naquela indecisão de quanto seria a cota desse ano para o brasileiro. Então, Humberto citando sobre o rodízio, mas acredito que foi seguro nas palavras. Essa foi a minha visão aí da coletiva do técnico do CRB, que tem uma boa vantagem para o segundo jogo de volta. Tá, agora eu vou jogar um pouquinho de bomba aí pra vocês. A gente não confirma nada, logicamente, né? Porque tem sempre muitas especulações, né? Em torno do mercado da bola. Quem vai, quem sai. A gente teve informação aí nos grupos. Ah, o Negueba sai. Vai chegar o Léo Gamalho. Vai chegar o Gabriel, ex-CSA. No que vocês estão acompanhando, né, dos grupos, né, desses nomes que estão sendo levantados, tem algum fundo de verdade, alguma confirmação da diretoria do CRB em torno do nome, do retorno do Léo Gamalho para o CRB como reforço, também do Gabriel, ex-CSA, ou até o momento é só especulação mesmo? Eu acho que até o momento é só especulação mesmo, né? E eu, dando uma sincera opinião, não sei se todos os torcedores vão gostar, mas eu não traria nenhum dos dois. Nesse momento, não. O momento do Léo Gamalho, para mim, já passou. Né? Ele já esteve no CRB, foi bem, inclusive, na Série A do ano passado com o Coritiba, mas já no Vitória já dá para ver que ele não está jogando tão bem assim. Claro, o time todo do Vitória, mas o Léo Gamalho já passou. Ele também teve a oportunidade, quando estava no CRB, ele mesmo, claro que todo jogador está certo, é profissional, mas ele mesmo deixou o CRB, e na época eu lembro que o CRB deu uma boa caída quando ele saiu do CRB, né? Vinha ali em algumas vitórias, mas ele estava certo no momento, é profissional, mas assim, já passou para mim o momento do Léo Gamalho. Não é mais aquele Léo Gamalho do Asa, por exemplo, aquele Léo Gamalho do próprio CRB quando passou pela primeira vez. E o Gabriel também, o ex-CSA, também para mim já passou o momento dele. Eu acho que o Gabriel não dá para compor um time de Série B. Talvez um time que joga ali para permanecer, ou um time que está buscando um acesso de uma Série C para a B, o Gabriel cabe, né? Como ele foi para um Mirassol agora no Campeonato Paulista, então o Gabriel também eu não traria nenhum dos dois se eu fosse ali uma diretoria do CRB. Eu daria mais uma oportunidade, já tem o Anselmo Ramon, daria uma oportunidade a mais para o Riquelme, garoto da base, por exemplo, que é um bom centroavante, né? O Gabriel Conceição não está fazendo boas partidas. Coloca o Riquelme também para ajudar ali com... Eu tenho certeza que o Riquelme pode evoluir muito, tem um potencial muito grande esse garoto. E no meio campo, sinceramente, o Gabriel vai ganhar de quem? Porque você tem Falcão, Auremi, Juninho Valor. Ele vai disputar mesmo vaga? Com o futebol que o Gabriel está jogando hoje em dia, ele disputa a vaga com algum desses três do meio campo do CRB? Infelizmente, eu acho que não. Então, assim, eu não traria nenhum dos dois. Até porque, mesmo o Gabriel não com essa bola toda, o salário dele ainda é alto. Então, seria uma despesa muito alta para o CRB. Léo Gamalho também tem salário alto. Seria muito gasto para pouco retorno. É isso mesmo? Sua opinião também trazia, não? Esses nomes, Léo Gamalho e Gabriel? Eu vou começar botando polêmica aqui, alfinetando o Williams. Porque assim, Anderson Leite não é acima do Gabriel. Eu tava até brincando com... Denner... Eu tava até brincando não. Que o Anderson Leite é o novo Reginaldo do... É isso. É verdade. Tá forte candidato a ganhar do Reginaldo. O Denner, pelo futebol que apresentou,
e eu tô visualizando ainda o Gabriel, que atua aqui pelo CSA, ainda tá acima do Denner. Se você for visualizar, ele hoje pode estar abaixo de João Paulo e Rafael Longini. Só que o Gabriel também atua como ponta, fazendo como um segundo meia ali, mas é um grande jogador, certo? É inteligente, de bom passe, mas realmente, o elenco do CRB tá um pouco inchado ali na meiuca, com a galera com característica de camisa 10, mas não sei se seria o momento de trazer ele, visto que ainda tem o Rafael Longini e o João Paulo. Mas é um bom jogador, o Thiago Paes vai estudar o mercado aí. Agora, o Léo Gamalho, eu não traria pelo seguinte fato. Você lembrou muito bem a última passagem, como foi a saída dele aqui do CRB. O Anselmo Ramon é um jogador que tem a sua vaga carimbada como titular e camisa 9. E eu acho que um jogador para trazer, para ser outra sombra dele, que já tem o Gabriel Conceição, deveria ser um camisa 9 mais jovem, que possa estar ainda em ascensão, assim como o Gabriel Conceição. Porque o Léo Gamalho, ele vim para cá para ser banco do Anselmo, e tendo um salário que ele ainda ganha um salário alto no futebol brasileiro, e tem mercado para a Série B. Eu acho que uma vinda dele para cá, só numa possível saída do Anselmo Ramon, e olhe lá. Então, assim, hoje camisa 9 a gente sabe que tem poucos no futebol brasileiro. Só cravando a pergunta, traria sim o Gabriel, porque eu já contaria com o Anderson Leite indo embora, e também o Denner, que ainda não alavancou, mas o Léo Gamalho eu descartaria, não traria não. O Jedson concordou com você, viu, Williams? Ele tá dizendo aqui, realmente, concordo. Bota os meninos e aumenta o salário dos meninos para reforçarem também aí esse time do CRB. Galerinha, ó, vou deixando aqui, logicamente, a minha gratidão. A gente vai começar a se despedir aqui, né? Amanhã tem muito mais futebol no Na Rede. Tem futebol internacional, inclusive, viu? Aqui no Na Rede. Vou até pegar aqui como é que tá a nossa programação para passar para vocês. Mas melhor do que isso é você se inscrever. Se inscreve no canal, ativa o sino das notificações, que quando a gente pintar na área aqui do Na Rede, vocês vão ser convidados pelo YouTube, vão ser notificados e vão poder acompanhar aqui com a gente. Willames Martins narrou 5 gols hoje. Tava bom, né, hoje? Hoje foi bom, viu? Campeonato Alagoano desse jeito, maravilhoso, né? E aproveitando já, então, Lude, para dar o meu boa noite para a galera, agradecer todo mundo que acompanhou a gente mais uma vez, para variar, liderança, né? Ou na rede, e tudo isso por conta de vocês. Obrigado, torcedores, boa noite, até a próxima. Bom descanso para todo mundo, mas não descanse muito, não, porque tem futebol, logo, logo, a gente não para e o Na Rede está sempre aqui. Gratidão também, viu, Severo? O Alisson tá dizendo, inclusive, aqui, concordo em trazer só o Gabriel. Gratidão, Severo, por hoje. Gratidão, primeiramente, adeus por mais uma oportunidade. A você, Ludmilla, o Williams, o estagiário, a toda a equipe do Na Rede, e a você, torcedor do Hulk, torcedor do CRB, também torcedor do CSA, que teve por aqui secando, torcedor de todos os times do Brasil, um grande beijo, um grande abraço, e até a próxima. E você sabe, né, que aqui no Na Rede a gente não para. Ó, Willams, só lembrando, deixa a gente não, viu? É verdade, né? Verdade. Cuidado, viu? Cuidado, viu? Cuidado, estagiário. Logo, logo, pode ter reforço em outra equipe aí, que vai ser eu. Misericórdia. Ó, especial Rita Lee, eu tô encerrando essa jornada agora. www.lordenelson.com.br, banda Anália e os Canalhas. Você vai, Ludmilla? Tô acabando agora, que é pra correr pra lá. É pertinho, no Jaraguá. Então dá tempo ainda de você sair de casa pra curtir, ó. Só sucesso de Rita Lee, som de primeira, com a banda Anália e os Canalhas, lá no Lord Nelson. Você pode, inclusive, comprar o seu ingresso antes pelo site www.lordenelson.com.br, ou então corre lá no Jaraguá para você comprar lá mesmo e curtir aí o seu sabadão à noite. Gratidão a você que acompanhou a gente até aqui. Não se esqueça, não, para acompanhar todo esse campeonato alagoano e os outros campeonatos, inclusive internacionais, se inscrevam no canal, ativem o sino das notificações e deixem o seu like. Até a próxima. E graças a Deus não foi 4-2 hoje. Valeu!
Peça Plus, qualidade no que faz, você encontra nos melhores depósitos de construções. Temos cal 10 e 5 quilos, areia e brita ensacada, gesso de 1 e 5 quilos, tiner, querosene e água rasa em 3 tamanhos, 200, 500 e 1000 mililitros. Siga nossas redes sociais, @ Fixa Plus. Fala galera, eu sou a Andália, vocalista da banda Nalhas Canalhas. Estamos preparando um repertório incrível para vocês, o nosso show especial Rita Lee, dia 11 de março, a partir das 22 horas, lá no Norte de Nelson. A gente espera por você.